Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow. Eu sou o Igor e hoje eu vou conversar com o Thiago Negro, o primo rico. Tudo bom, cara? Tudo ótimo, cara. Sempre ótimo conversar contigo, né, cara? Obrigado por vir aí de novo, né, cara? é quase meu sócio já, né? É, a gente já é meio que sócio <laughs> mesmo, né, cara? Por uma mensagem no WhatsApp, a gente não virou sócio ainda, né? Por uma não mensagem no WhatsApp, é, eu não viro um sócio. Eu queria encher teu saco, juro por Deus, cara. Ah, fala sério, né? Eu tô falando muito sério, assim, eu tenho um bagulho que é, é pra minha vida, eu ah. eu não gosto de encher o saco dos outros. Então se passar pela minha cabeça por algum momento que eu vou estar tá irritando alguém, mesmo que eu precise daquilo para me salvar. Cara, é... Você vai se afundar, mas não vai encher o saco encher dos outros. Encher o saco dos outros, para mim Eu não gosto que enche o meu saco, entendeu? Ah, então ai, encher entendi. o saco dos outros é foda também. Você não enche meu saco, você sabe disso. De verdade, você sabe ah, que disso. Que bonitinho, que bonitinho. Ah, mas é verdade, cara. Você sabe disso. Bom, é, antes da gente continuar, te falar dos nossos patrocinadores de hoje aqui. <laughs> Começando pela Insider, que hoje eu tô usando essa camisa aqui, ó, diferenciada deles aqui. Inclusive essa daqui não tem nem para vender, certo? Bora, cadê o Borra? Exato. Nem para vender. Isso daqui é, é a cápsula, né, que eles estão, eles dão aí para alguns parceiros e tal. Tá. Só para parceiros, isso daí. E pô, a, a, mas ela usa o mesmo tecido tecnológico que você vai encontrar lá no site da Insider, que é insiderstore.com.br, várias peças de vestuário lá usando uhum. esse tecido aqui, que é o que é um é uma tech t-shirt essa parada. Porque eu uso um tecido tecnológico, tem um caimento diferente no corpo, um conforto térmico diferente também, ação bactericida, tem o então, nosso você lava, pendura ela, não precisa nem passar, a molezinha. E uma das coisas mais legais que tem é que se você for. Se você ficar fedendo, você vai ficar fedendo só aqui dentro, certo? E você, só na hora de tomar um banho ali que tu vai tirar ali, e estoura uma bomba. Mas é só você que sente. Então salva a galera, né? E, pô, se você tá achando que só tem camisa, não. Lá na, no site da Insider tem várias peças de vestuário, tem cueca, tem moletom. O moletom deles é incrível também. É, entra lá. E você pode usar ainda o cupom Flow12 para ganhar 12% de desconto na tua compra lá no site deles, tá bom? É, tem, uma, tem um monte de produto lá, um monte de, de, de peças de vestuário. É, você pode se surpreender aí, porque você geralmente vê a galera usando só camisa. Mas na verdade tem um monte de coisa lá, entra lá, vai conhecer. Insiderstore.com.br Tem o QR Code aqui, tem o link aí também no comentário fixado. É, e usa o cupom Flow12 pra você ganhar 12% de desconto. Se não der o Flow12, usa só Flow. Se não der o Flow12, usa só Flow aí, segundo o cara tá me falando ali. Pode ser que não seja Flow12, é isso? É, é isso. É isso então. Então tem os dois então. Você pode usar se você tiver com, sei lá, quiser economizar dedo, digita só Flow, tá bom? Inclusive, ó, aí, Primão, pra você aí experimentar também, ver se tu vai Oh curtir. Obrigado, hein, cara. Esse é o motivo de ouvir aqui tanto, cara. É. É, pô, eu também ganho presente é. pra caralho quando tu vem, pô. <laughs> é. é pra abrir agora aqui, não? Não, não precisa, não, não pô. Fica não, precisa Sapor aqui agora também? Também não, também não. não. Obrigado pelo presente então, aí. Aí esse presente aqui que eu ganho aqui, ó? Só raridades. É, né? cara, isso daí, olha, o Primo boxer virou uma lenda na nossa história, né? Uma vez a gente lançou uma edição limitada, né, Kaique? O pessoal não sabia o que tinha dentro, a gente fez várias coisas diferentes. E aí tem um que sobrou aqui lá de trás, eu trouxe para você, cara. Muito obrigado, é. cara. Muito obrigado. Assim, esse é o. É, esse, mas esse é diferente do outro que tu me deu. A primeira vez que a gente chamou, tu, tu me deu um primo box também. Mas um... isso é coisa diferente. Esse daqui tem um casaco, cara, diferente aí. Mas não precisa abrir, não, cara. É um presente para. ela. Tá. Mas é esse aqui. É. Primocast. Aprendendo né? com vocês aqui, né, cara? Marquinha. Não temos esse cenário maneiro, é. essa bebida. Especial. Oh, é interessante você falar isso aí, porque você tava me sacaneando ali. Pô, os caras têm elevador. Pô, cara, chega lá no. <laughs> é verdade, no a gente veio de elevador lá por e... caso, é disso. Quando você entra assim, tudo preto, assim, parece uma nave espacial, com os um LED branco, grupo uhum. primo na parede, bonitão. Parece que eu tô no Guerra nas Estrelas aquilo ali. Uhum. E aí entra assim, para uma graminha sintética, pra uhum. galera ali curtindo, parece que tu tá meio. Não sendo vale do Silício. Vale do Silício tá já, é, eu já não gostei muito do elevador, cara, né? Porque demorou tanto para chegar, são muitos andares aqui, ah. né, cara? É, o Flow studio são muitos andares, demorava muito, cara. Vocês estão tu demais. Tu é muito um 7 -1, cara. Puta hum. merda. Bom, o, o nosso outro patrocinador é a Last Link. E a Last Link é uma ferramenta para te ajudar a gerenciar. O conteúdo que você vende na internet. Então, se você vende curso, se você vende conteúdo no Close Friends, etc., é, dá para você usar a plataforma da Last Link para te ajudar a manejar tudo isso aí. Como você entrega seu conteúdo, como você recebe o dinheiro também, tá bom? Inclusive, eles têm uma das a, a menor taxa do mercado, que é só de 7,7%, tá bom? E o menor prazo de recebimento. Então é, as coisas acontecem mais rápido e mais barato lá na Last Link se você usá-la para gerenciar o teu, o, o, esse conteúdo que você vende na internet. Né? Porque hoje é muito comum, aí, inclusive... É... Eu me sinto um pouco no passado de não ter uma parada dessa. Aí o primo vai me dar um esporro também. Pô, eu queria fazer uma parada contigo, não sei o que e tal. Mas eu sou meio vacilão. <laughs> Pô, eu não vim pra te dar só esporro, cara. <laughs> Parece que eu vim só pra te dar esporro a cada frase, né? <risos> Mas <risos> então, você consegue pela Last Link, inclusive, facilidade pra distribuir o teu conteúdo. Porque eles funcionam com o Telegram... Com, com, com Telegram, Instagram, WhatsApp, Close Friends, Discord, um monte de coisa, e você consegue distribuir seu conteúdo de forma bem simples e bem fácil, tá bom? Então, se você tem um conteúdo digital aí, se você é, vende é, esse tipo de coisa, experimenta leste Link, entra no site deles aí, que é Recode aqui. Tem o link no comentário fixado também, tá bom? Entra lá, tenho certeza que você vai gostar, acho que a melhor parte de todas é recebe rapidão e paga menos do que a média do mercado. Na verdade, é a menor taxa do mercado. Tá bom? É, link entra lá, tá bom? Faltou alguma coisa aí? Não, mas tem muita gente grande do mercado usando. Quando você entra no link lá, mostra. Tem uma galeraça lá grande do mercado que usa Last link e tá realmente aí ajudando. Bom, se os caras que são bom estão usando, significa que funciona, certo? Geralmente. Então entra lá, Last link, tá bom? É lastlink.com.br, né? Aqui não tem, mas deve ser. Leste Link aí, lembra do site da Leste Link? Tá no, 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 no comentário fixado no QR Code aí. O primão, tu sabia? <laughs> o quê, cara? <laughs> é Que assim, que não é o seu caso, mas você sabia que a maioria das pessoas não vai conseguir se aposentar, cara? Não Caramba. com a mesma qualidade de vida que eles têm, que eles que eles têm enquanto estão trabalhando? Caramba, cara, essa é uma informação nova para mim. Não é? É verdade? Porque você é um cara que presta bastante cuidado, presta bastante atenção nisso. Toma cuidado. Uhum para quando tu parar, tu ter ali um patamar ali tranquilo, é. não sei o quê, e você é. faz isso por meio de previdência privada, eu imagino, né? É, eu, eu tenho uma carteira diversificada, uhum. né? Eu investi em bastante investimento diferente, muitos ativos diferentes. Mas uma das formas né, que o trabalhador pode né, de fato construir sua segurança no futuro é através de uma previdência privada. Né? É, porque a gente sabe que o governo não sabe gerenciar muito bem esse dinheiro que eles tomam da gente aí de forma compulsória. É, chamando de previdência e tal uhum. até porque o sistema de previdência no Brasil é, é funcionando um jeito diferente né é. cara talvez a maior pirâmide financeira do Brasil seja a previdência social cara é uma pirâmide mesmo porque o, o cara que está aposentado hoje ele está recebendo né, benefício de quem está contribuindo do uhum. trabalhador só que Pensa comigo, assim, com o passar do tempo, as pessoas vão ficando cada vez mais velhas e vai tendo cada vez menos pessoas para contribuírem, uhum. e cada vez mais pessoas aposentadas. E hoje já tem um monte de coisa rolando. É, é, é déficit da Previdência, é reforma da Previdência. Nos últimos quatro anos, a gente teve um trilhão de reais de déficit. Ou uhum. seja, teve mais gente recebendo do que contribuindo em um trilhão de reais. Isso aqui tende a piorar. Por isso que tem as reformas e tudo mais. Uhum. Então, assim, o brasileiro não vai conseguir se aposentar com a Previdência Social. É uma pirâmide mesmo. É. é porque assim, às as vezes, você, se você não presta muita atenção nesse assunto, é, tem uma galera que acha que ele tá pagando ali a Previdência para que há um dinheiro que ele vai usar quando ele se aposentar e não é verdade. Na verdade, quando ele se aposentar, alguém que está trabalhando no momento vai pagar para ele, porque o que ele tá fazendo agora é pagar uhum. pra aposentadoria de alguém. Exato. É diferente na Previdência Social, você vai poupando ali uma grana. Na é? privada, você tá falando? Na privada, na Previdência uh -huh. privada. Uh -huh. Você coloca uma grana ali, você vai aportando uma grana todo mês e tal, para quando você parar. Você é. tem ali aquela grana para você usufruir. Exato. É basicamente eu... isso, assim Na forma leiga é isso, né? É isso, cara, assim, ou, ou o governo, eu não vou dizer, o governo não é burro, né? Acho que longe disso, é burro, assim mas às vezes eu acho que a gente é. Não é? Porque ele vai lá e falar: ah, esses caras não vão conseguir guardar dinheiro, então é. eu vou arrancar uma grana aqui para pagar eles no futuro." E parece uma boa ideia, pô, vou manter esses caras disciplinados por mais tempo, vou tirar uma graninha aqui, né, INSS, para social, uhum. etc. Aí você tira uma grana. Só que aí você fala, ah, mas pô, esse cara só vai se aposentar daqui a 30, 40, 50 anos? Deixa eu usar uma obra que eu tô precisando aqui. Aí quando você vê, Sim. cara, você vai ficar quatro anos no mandato, oito anos, sei lá o que você vai gastando, depois a conta chega. E chegou, né? É, chegou. Então, realmente, é melhor você fazer a sua própria segurança no futuro, né? Uma privada. privada. Eu, eu, eu ouvi falar por aí, cara, que a melhor opção nesse sentido aí é o fundo arca. É. Pô, cara, olha só. <laughs> é, obrigado por isso. Não vou falar que é a melhor. Eu vou falar que, cara, assim, é uma das melhores, com certeza, uhum. né? Previdência privada tem muito benefício de imposto, uhum. né? Pro futuro, etc. E a gente lançou a nossa primeira previdência privada nosso primeiro plano de previdência né é para que os primos possam investir junto com a gente o meu dinheiro de longo prazo está lá eu já investi publicamente já mostrei para a galera inclusive é. você estava me falando aqui é, você perguntou pô vamos colocar uma grana no lá é, é, eu falei é, pô tô duro então, aí tu pô tu não dá para colocar cem reais é verdade ou seja dá para ajudar para um cara que está ouvindo a gente aí colocar e colocando devagarzinho não, precis... não estamos falando de valores hum. estratosféricos estamos é. falando de uma parte daqui do seu salário para você ter uma uma certa segurança no futuro, né? Quando você for ficar Exato. mais velho e tal. Mas como é que o cara faz para participar, para entrar no fundo Arca? Cara, a gente queria que fosse muito acessível. Se a gente queria que qualquer um pudesse, de fato, investir, tá, na Arca. E então a gente decidiu colocar um mínimo de 100 reais de aplicação. Uhum. E cara, esse tem é uma das taxas mais baratas de fato no mercado. Assim, se você pesquisar em qualquer lugar, pô, você tem um milhão de reais para investir. Dificilmente você vai achar um fundo é com taxa tão baixa quanto esse, é um dos mais baratos do mercado. Uhum. Tá? Então, para você investir, você pode pô, baixar na App Store no Google Play, alguma coisa assim, o aplicativo grão. Tá? Ou você pode encontrar o fundo Arca em qualquer corretora hoje. Né? XP, Rico, BTG é e são, Banco Inter. São, teus, são parceiros teus, não são? Exato, eles são distribuidores, né? Então, onde você tiver conta, você vai lá, procura fundo de Previdência Arca, né? Arca Grão. Uhum. E, pô, e você. Pode investir a partir de 100 reais, né? Pô, já que a gente tá falando disso, cara, hum. é, Primeiro, desculpa que você me convidou para ir no evento de lançamento <laughs> e eu Ah, mas eu já tô trabalhar. acostumado a você não, não ir nas coisas que a gente convida, né, Igor? Puta tá me convidou né? pra tua casa e eu fui. É lá longe, lá do ah, outro lado da cidade, pô. Daí levei é... as meninas e ficaram nadando é na tua verdade. piscina lá. É, mas sério, o, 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 como é que se constrói ah. é, algo como esse fundo, cara? Como é que se constrói o, a arca? Tá. Cara, primeiro você precisa ter uma tese, né? Ah. Precisa tomar tese. Poxa. Isso Foi algo que saiu da tua cabeça? Cara, acho que foi algo que foi. Muitas informações foram vindo para a minha cabeça e a gente foi organizando ela Já é o que existia já. Uh -huh. Acho que talvez o meu maior mérito tenha sido, como o meu sócio gosta de falar na ter sido dar um bom nome para isso, a Arca, né? Uh -huh. Porque basicamente a Arca. Pô, primeiro que eu sou um cara, eu sou cristão, eu gosto muito da história, de Noé, etc. Uh -huh. E a Arca permite que ele sobreviva aos grandes dilúvios. Né? Para mim, a gente passa por crise o tempo todo. A gente passa por grandes dilúvios. E, e Essa arca que é um acrônimo. É um né? acrônimo. É. Então, assim, é o A de ações e negócios, R de real estate, que serão fundos imobiliários, o C seria o C de, de caixa, né? de renda fixa, e o último A é o A de ativos internacionais. Então, cara, pensa que pô, se você tem um pouquinho em cada coisa, você tem a arca. E eu invisto publicamente minha grana, você sabe disso. Uh -huh. Hoje eu investi uns 13, 14 milhões publicamente. Né? As pessoas vêm todo mês eu fazendo movimentação. E aí o que as pessoas mais me pedem há uns cinco anos é monta um fundo, monta um fundo. Aí a gente monta um fundo. Né? E agora eu estou botando minha grana lá dentro, as pessoas podem acompanhar. Então nasceu disso, de poxa, vamos investir todo mundo junto. Né? Uh -huh. Todos os primos juntos e tal. E aí, hoje a gente já tem cara, mais de 15 mil... A gente lançou segunda-feira agora. A gente já tem mais de 15 mil pessoas investindo junto, então... Pô, maneiro então demais. O é legal, é. O, mas, mas tu queria mais ou o Bruno queria mais? O lançar o fundo? É. Ah, acho que a gente queria igual, né? É. O, a, eu, eu achava que eu queria mais, mas o, o, o Perini, ele é, ele é muito ambicioso, cara. Muito ambicioso, mais ambicioso do que eu. Eu não sabia disso, não. As pessoas é. olham para a ambição como uma parada negativa, mas se ela estiver no lugar certo, ela é muito positiva, né? É o é. contrário. Total, cara. A ambição é importante. A ganância é ruim, né, cara? Ganância é ruim. Como eu já falei, a ambição é boa. Obrigado. É muito boa. Lógico. Também acho. É. é... Bom, então, ó, coloca lá, ó, vai lá. Investe também junto com os outros 15 mil primos é. que estão no, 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 no Arca. Cara, como vocês mudaram agora, vocês oferecem até comida, cara. É, pô, isso daqui é. Caraca, não o não é Igor bom... não era assim bonzinho. E não que é O que é qualquer... aconteceu? Não é qualquer rango, não. Isso aqui é do Netão Bombife. É bom não veio bom. de você, isso daqui, com certeza. Pô. Você Caraca. não é assim, então, hospitaleiro? Oh, não, não é, não. Baixaça, não né, cara. Não, o cara, a gente chega aqui e não dá nem, nem, bom, nem boa noite, falei, Kaique. Nem leva a gente pra dar uma voltinha e tal. Fica Pô, lá, Em minha defesa, esperando. eu tava esmerilhando hum. o Marião ali no Street Fighter, aí eu não. A pior é que é verdade. Pior <laughs> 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 hum. hum. é que é bom isso aí. Posso te dar um presente antes de começar? Vamos, cadê? Eu pensei com muito carinho, tá? Tá. É uma coisa especial pra mim, mas eu quero te dar. Tá. Ah, cara, tu não vai me dar isso não, cara. Mano, é Porra, cara, eu sei que isso é muito especial para você. nem sei se que tu vai me dar, cara? Uhum. Uma Master Sword? É. Mas essa não é qualquer uma não. Essa daí foi feita de fato. Taylor Made, cara, lá no. Tem um site que a galera faz coisa artesanal e tal. Você vê que é pesadona, né? Aí eu mandei fazer e tal. Muito bonita, né? Porra, incrível, cara. Pô, é que eu sou muito, muito grato obrigado. a você de verdade, cara. Eu, eu, e admirador também. Eu, eu acho que eu nunca vou conseguir te dar um presente tão legal. Ah, cara. não, cara. <laughs> não, esse aqui é muito ah. legal, cara. Legal demais, né? Bem bonita, cara. Não, já posso top, fazer cosplay é. de Link. <laughs> é um presente de coração aí para você, muito cara. Muito obrigado, cara. Muito obrigado. Vou pendurar, vamos pendurar ela ali na sala. Demorou? <laughs> porra, obrigado mesmo. Valeu, cara. Cara, e porra, eu sei que tu gosta muito de Zelda. Tu gosta muito de Zelda realmente eu imagino deve ter sido deve ter sido dolorido desse não não foi dolorido foi, foi maneiro foi é gostoso dar um presente não é eu gosto de dar presente você também. não tá muito acostumado a dar um presente para os outros mas cara pelo contrário cara eu dou presente para <laughs> outros toda hora pô é bom ser grato às pessoas eu sou grato para você pô me explica por que você é grato por mim que eu não sei cara eu é primeiro que eu acho que você faz um trabalho muito massa aqui desde sempre assim ah. existe o Primocast. a gente se inspira em, em por, se inspirou em muitos podcasts, mas com certeza o seu foi uma das grandes inspirações nossas, né? Então isso aqui é um motivo da gratidão. O segundo, cara, é porque vocês me abriram a porta lá atrás quando talvez os maiores podcasts ou veículos assim não me abriam tanto as portas. Se mais que eu fosse já o Primo Rico, uhum. eu falava muito no segmento de finanças, de fato. Eu era referência em finanças, né? Não fora desse segmento. Então quando vocês abriram a porta foi muito massa. E não só isso, quando a gente veio, a conversa foi muito massa. E quando a gente precisou, uma época, a gente foi anunciar a Finclass, que foi um dos nossos projetos mais pô, legais na época, assim, vocês também abriram a porta pra gente falar da Finclass. Todo ah. grande anúncio, eu é. é. Todo grande anúncio, igual agora o fundo. Pô, também, pô, você fã do fundo, isso é muito legal. Então a gente é muito grato, cara. Vocês são parceiros da gente, sabe? Ah, tá bom, é então, obrigado, cara. Obrigado. Não, mas é verdade, mas é cara. Que, não, o cara acredito, tá sacaneando, não, cara. Eu acredito, assim, é porque ah. assim, eu, eu sinto algo semelhante, cara. Ah, porque, obrigado. assim, é no, no, acho que no momento da. da, da... Minha pior crise, vocês. Você foi o primeiro que, que, que eu fiquei estendeu a mão. Então, assim, ah, eu, eu não viu? sei se. Eu acho que a gente falou sobre isso lá naquela vez que eu fui no teu programa. É, mas cara, a gente, a gente falou médio. Eu, eu, eu senti que você não tava muito afim de falar. Eu falei, cara, deixa não, pra pelo lá. Melhor não, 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 não falar não, não, disso. Sabe daí? qual era o sentimento ali, pra ser sincero? Hum. Eu falei, cara, será que ele quer falar isso não, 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 não. É assim, eu, eu, acho eu, que agora eu... já dá pra falar, né? É, é que eu tenho pouco. Eu tenho pouco filtro, assim. Tem poucos assuntos que eu não falaria aqui. Eu. Ah. Só coisas estratégicas de negócios, nossa, que de resto... E eu considerava isso uma... Porque assim, quando você falou comigo, você falou assim, cara, é... Só deixa quieto um pouquinho. Ah, aguarda né? um tempo, é, né? E eu fiquei bolado de, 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 de falar umas paradas que talvez você não quisesse que eu falasse, entendeu? Não, cara, enfim, não sei se você quer falar, mas se quiser... A gente nunca falou disso, né? Não, acho que não. Bom, quando você então deixa eu bem. começar e aí você vai me ajudando. Mas cara, eu não precisa falar disso não, de verdade, tá? Só pra... Mas é que pô, eu, eu também preciso. Você falou que é, é grato? eu também sou grato. Ah, tá é, então né? tá essa porra aí dessa. Já que já que estamos empunhetando o <laughs> outro aqui, vamos acabar essa parte da punheta, só para gente tá ir para um outro lugar. <laughs> é, mas cara, muito obrigado porque quando teve a, gri... a crise aqui sinistra, no dia seguinte é, a gente se falou e você me estendeu uma mão ali que você me salvou de um, de um, o, o abismo seria, o abismo financeiro seria muito maior se você não tivesse me ajudado com uma grana expressiva. É, naquele, naquele dia seguinte ali, que foi meio que. Uh, a diferença, eu acho, é entre a maneira que a gente conduziu um pouco mais branda e conseguindo segurar a galera, e detonar todo mundo e ver o que, que ia acontecer, não sei o quê. Então, realmente, aquela grana que, que, que chegou ali a, pra gente por meio de vocês, cara, fez toda a diferença e eu sou muito grato, não só por isso, mas acho que esse daí, porque assim, não era um, não é nem uma grana que eu vou botar no meu bolso, é na verdade uma grana que eu vou usar pra segurar as paradas aqui e, pô, salvo mesmo, obrigado, pronto. <laughs> mas, caras, isso é a prova, cara, de que quando você é um cara que ajuda os outros, às vezes você, é, é, é muito possível que isso daí não volte para você. Mas em alguma de necessidade, cara, de onde você menos espera isso, essa ajuda pode acontecer, porque já me ajudaram lá atrás. Por isso que eu sou uma pessoa que eu tento, pelo menos, ajudar os outros, porque em alguma de necessidade, cara, vai ter, assim, momento momento que você tá sozinho, ninguém mais quer te ajudar e alguém vai aparecer vai te estender a mão. E às vezes é de onde você tá menos esperando, porque você ajudou a pessoa num cenário onde você nem imaginava. Então eu acredito que isso daqui é bom, entendeu? As uh -huh. pessoas realmente não gostam de fazer isso, eu, eu acredito pra caramba. Então assim como eu te ajudei, eu fiz isso porque alguém me ajudou. Entendi. Entendeu? Tá então acho bom. que é um ciclo isso daí, cara. E pô, você estava falando é, que, que um, um dos lançamentos mais legais que você fizeram aí foi a Finclass. Class. E eu lembro daquele dia que eu fui lá na tua casa, que as meninas estavam na piscina, a gente tava no charuto, no uísque, ali, tava tava para lançar a Finclass. Class. Uhum. E cara, é, realmente é muito legal aquela parada ali. É, as pessoas que você conseguiu juntar para participar da, do projeto, assim, os caras que estão dando aula ali são incríveis cara e eu não, eu não sei como é que tu como é que foi essa conversa para convencer esses caras a estarem ali junto contigo internacionais e tudo cara eu acho que foi é... putz foi cara de pau e foi eu ter algo para oferecer né e foi coragem e tentativa e erro pô eu acho que eu, eu fiz isso duas vezes na minha vida mas uma vez eu fiz e não tinha nada para oferecer e ainda assim deu certo, porque eu não parei de tentar. Então eu lembro que em 2016 eu fiz um documentário e eu fiquei entrevistando a galera que tinha bilhões, etc. E eu não era nem o primo rico, ninguém nem sabia quem eu era. Mas eu mandei tanto e-mail, velho. Eu mandei e-mail para todos os professores de Harvard, para todos os empreendedores dos Estados Unidos, etc. Até que alguns começaram a me abrir as portas. E olha que louco esse negócio de ajudar. Lá teve um cara que me abriu a porta. Ele, foi, ele era o CEO do Walmart, na América Latina. E ele abriu a porta de graça para mim, cara. Eu fiquei uma semana na casa do cara na época. E aí ele me ajudou, cara. Eu não precisava ter feito isso. E agora o filho dele começou a empreender. Sei lá, seis anos depois, aí ele pegou e me mandou uma mensagem e falou: Cara, meu filho começou a empreender nessa área e tal, eu queria conversar com você. Eu falei, pô, lógico, manda ele aqui para conversar comigo. Então, pelo fato de ele ter me ajudado lá atrás, sem nem querer nada em troca, apareceu a portada disso acontecer. Uhum. E agora na FinClass eu tinha algo a oferecer. Pô, cara, a gente fala hoje com 20 milhões de pessoas por mês, né? Ô, Gia, com todo respeito, pô, bomba esse ar-condicionado aí, ah. pô. Que eu já tentei pedir aqui sem falar pro ah. filho da puta do Boga, mas ele acabou, pô. Não, não é isso, porque a gente não entendeu o que você quis dizer. O ar-condicionado, ar tá mó ah. calor, pô. Mas ah. vai. vai. Não, o ponto é assim, ó. Cara, você não pode pedir algo em troca sem oferecer algo em troca. Esse que é o ponto, entendeu? Tentar pedir algo sempre oferecer algo em troca. E a gente tinha algo a oferecer. Pô, hoje a gente tem mais de 20 milhões de pessoas que nos acompanham todos os meses. Então eu tinha uma audiência, eu tinha uma grande vitrine. Uhum. Né? Então eu, eu pude oferecer isso. Né? Então, para essas pessoas, eu ofereci uma, uma audiência e uma forma de essa pessoa entregar um legado para o mundo. Né? Então, putz, a gente falou com vários bilionários, gringos, etc. Porque a gente tinha algo a oferecer e porque a gente trabalhou bem a nossa imagem até lá. Então ele não tinha medo de associar a imagem com a gente. Né? Ah. Então acho que a junção dessas duas coisas fez a gente chegar muitas pessoas, né, cara? Esse lance do. do, do, do é interessante sobre, da, associar a imagem a alguém, porque a gente foi com o patinho feio aí durante um tempão. E era engraçado ouvir do. Tinha uns caras que eles até queriam estar tá com a gente. Eu ouvi isso várias vezes, inclusive. O cara, pô, não, queria estar tá aí, mas eu vou esperar alguém botar a cara primeiro. Eu não. ficava, irmão, é que se tu demorar muito, assim, meio que eu vou pro caralho. Então era <laughs> Tu, é. tu chegar junto aí, não sei o quê e tal. Mas, cara, é, graças a Deus, pelo menos esse, esse momento horrível que a gente tava passando, assim, tá quase superado. Eu que tá superado. Ah, já tá superado. É, eu né, diria que tá superado. É, agora é, é reconstruir algumas coisas, porque, assim, nós não estamos no normal, mas estamos num patamar que a gente... Ah, agora eu não tô mais tão... Não tô desesperado, uhum. entendeu? Não tá desesperado, assim, ter uma, uma parada, assim, mais perene, já... já... Uhum. Já não, tá vocês me deixando estão bem pra caramba, tranquilo. cara. É, tem sempre tranquilo. marca aí, tem sempre gente querendo vir aqui, deve ter fila de espera pra ver. É animal, né, cara? É, tô. É, o momento tá bem melhor mesmo, assim. É só uma questão de, de... tempo, eu acho. Até... Eu, a gente já consegue fazer planos pro ano que vem, né? Uhum, uhum. Seis meses atrás a gente tava assim, ninguém tá nem pensando em 2023, entendeu? Tá todo mundo, cara, a gente precisa salvar primeiro. E o plano de ficar que... rico, hein? Como que tá? É, cara, eu tô longe disso daí. Eu sou meio Sério? ruim com ficar rico, primo. Por quê? Porque toda vez que, que, que tem uma graninha diferente, não sei o quê, eu quero fazer um troços legal que, é de, que não é ficar rico, entendeu? Por quê? Você não quer ficar rico? Você quer mais fazer coisa legal do que ficar rico, é isso? É, é. Mas já por eu pensar em quanta coisa legal a mais você faria se você ficasse rico, cara? Você acha que não? É, não sei. Eu, só, eu acho é. que pô, é que ficar rico é, é, é um processo demorado, né? Por quê? Porra, porque uh, se ficar rico tem que juntar um monte de dinheiro, né? E juntar um monte de dinheiro, assim, é um processo demorado, né? É demorado Principalmente tá uma merda, pô. Comprei uma casa. É. <laughs> é. Pronto. Não venha me falar sobre esse assunto, cara. Não venha falar sobre esse assunto aí, cara. Isso é uma loucura. Mas Eu tô falando sério, assim. Eu, é, no, em janeiro, quando. Um mês antes da merda toda, assim, eu comprei uma casa mesmo. E aí, é, dei uma grana ah. de entrada e, e, e tem as parcelas agora para pagar, entendeu? Uhum. Então, é, meio que uma grande parte do. do, do uhum. Porque assim, eu, eu ganhava X, uhum. agora, agora eu ganho 20% de X, entendeu? Então. Uhum mais da metade do que eu ganho hoje vai para pagar a parcela da casa. Uhum. então assim eu e cara sinceramente né, pessoalmente eu estou bem tranquilo com isso desde que as coisas aqui continuem andando. Eu, eu, eu acho que eu vou ficar rico eu acho mas é que eu queria fazer eu queria primeiro pôr no mundo umas paradas aí é, sei lá é, ampliar a voz de, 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 de pessoas ou chegar em lugares e, e, e pôr no mundo umas coisas legais. É, porque eu acho que no fim do cam desse caminho aí eu acho que não vai ter jeito acho que eu, eu vou acabar ficando rico eu tenho certeza disso cara mas tem uma coisa que eu ouço muito também eu discordo as pessoas falam não cara o dinheiro é consequência eu não acho que é consequência cara ele pode ser consequência mas sabe que as pessoas falam não cara faz uma coisa muito legal com muita vontade e, e com muito resultado é consequência você ficar rico cara pode ser que sim pode ser que não você tem um monte de gente aí que deixou grandes inovações para o mundo e, e, cara, que são icônicos e todo mundo sabe o nome e que morreram pobres, cara. Entendeu? Então, assim, cara, eu não tiraria o olho de, de buscar também enriquecer, porque não é uma coisa ruim, você sabe não, disso. Não, não. não, é? não Mas é não. uma coisa que eu acho interessante? Você, você lembrou de uma história aqui, cara, sobre ficar rico? Eu acho que quem fica rico é a casa. A casa sempre vence. O jogador, ele sempre perde. O jogador sempre se dá mal. Ou melhor, poucas vezes o jogador ganha. Eu tava lembrando de uma história que a gente passou esse ano passado, se eu não me engano. Foi ano passado, foi em 2021, não foi? Foi, em... acho que foi de janeiro de 2021. Você ouviu a história do que aconteceu é, com a GameStop? Sim. Ah. Sim. Mas cara, tem coisas que pouca gente sabe nessa história. Ah. Então olha só. É, a GameStop é uma empresa que eu sou, pô, sempre foi super fã, eu sou nerd pra caramba, não é? E ela tava indo muito mal das pernas. Então, você entrava nas lojas da GameStop e ela estava sempre vazia, sem nada, não tinha jogo e tava tudo caindo, vendendo cada vez menos, menos cliente, as coisas começaram a cair. Só que dá para você ganhar dinheiro apostando que algo vai subir ou apostando que algo vai cair. Só que qual que é a lógica? Se você aposta que algo vai subir, se você paga dez reais e isso daqui vira zero, você perdeu quanto? Dez reais? reais. Se você aposta que isso aqui vai cair e dez reais sobe para 100, você perdeu quanto? Você é. perdeu mais do que você tinha. Você perdeu 90. E você apostou 10, não é? Então, no mercado financeiro, é muito comum você fazer operações vendidas. E aí tinha um monte de, de investidores gigantescos nos Estados Unidos. E olha que interessante. E eles começaram a apostar que a GameStop ia quebrar. Começaram a entrar vendidos lá na ação e tudo mais. E aí era muito óbvio que isso aconteceu. Os números estavam horríveis, o mercado tá mudando, ninguém mais queria entrar na loja para comprar, só eu e você, talvez, que queria ver os, as coisinhas que tinha mais lá. E aí juntou uma galera num fórum. Que era o Reddit. Aí então, os caras começaram a falar: Meu, olha quanta gente está vendida nesse negócio. Vamos começar a comprar? Ah, vamos. Aí o pessoal começou a comprar, tipo, 2 dólares assim. Começou a comprar, subiu 3 dólares, 4 dólares, 5 dólares. Cara, você vai de 2 para 4 dólares, você já perdeu 50. Você já perdeu, perdeu muito. Se você apostou 2, cara, você já perdeu muito se virou 4. Aí 4 dólares, 5 dólares, 6 dólares. Aí o pessoal começou a se juntar no fórum. Galera, vamos comprar todo mundo e tal. Aí com 7 dólares, 8 dólares, 9 dólares, 10 dólares. Começou a subir 11 dólares, 12 dólares, 13 20 dólares. Cara, e os fundos tinham entrado vendido lá 2 dólares, 3 dólares, assim. E de repente já tinha multiplicado isso aqui por 10. Cara, aí começou a entrar uma loucura. E aí o pessoal começou a bater no peito, ficar muito corajoso. E aí começou. Pô, cara, a gente é o head fund agora, a gente quer o fundo no mercado, a gente quer o Wall Street e tal. E aí começou a trazer muita gente. Porque começou a ficar muito famoso isso. Aí todo mundo começou a comprar. 20 dólares, 30 dólares, 40 dólares, 60 dólares, não sei o que lá, 100 dólares. Cara, tipo, tava 2 dólares. Os caras que estavam vendidos estavam já preocupados, porque, cara, eles iam quebrar. E aí começou a noticiar, saiu no, no noticiário notícias. Cara, os hedge funds, que são os fundos que quando essa grana, os fundos de pensão, estão muito vendidos e já subiu de 2 dólares para 100 dólares, eles vão quebrar. Aí começou 110 dólares e não sei o que lá. Aí, um grande empreendedor comprou ações de GameStop lá. Tinha comprado quase 10% das ações. Aí começaram, cara, esse cara comprou as ações, vai subir mais. 120 dólares, 130 dólares, 150 dólares. Os caras tinham vendido a 2 dólares, 3 dólares. Os caras estavam desesperados. Aí começou a virar grande mídia, cara. Aí veio televisão, aí veio jornal, aí veio não sei o que lá. Aí 200, aí perto de 200 dólares o Elon Musk postou Gamestop. Alguma coisa assim. E aí, cara. Começou a subir mais. 200 dólares. 250 dólares. 300 dólares. 350 dólares. Porra, 400 dólares. Tudo? Pra caceta. Aí, cara, 500 dólares. Cara, mais de 500 dólares. Cara, tava 2 dólares. Se eu não me engano, chegou a bater 1 um dólar em um momento. De 1 um dólar pra 500 dólares, quase. Posso estar errado nos números, é mais ou menos isso, tá? Ou seja, tinha fundo que tava vendido desde lá de baixo. O fundo tava quebrando aqui. Aí o que aconteceu? De repente, da noite para dia, e aí começou a sair notícia: os fundos vão quebrar, se os fundos quebrarem, eles estão alavancados, vai quebrar tudo efeito de cascata, o mercado inteiro vai quebrar. Aí o que aconteceu? No outro dia foi todo. E nisso, cara, a galera se animando, chamando os amigos para comprar, e todo mundo ganhando dinheiro, ficando rico pra caramba. Todas aquelas caras que nem sabiam o que estavam fazendo, estavam todo mundo ficando rico. Uhul, a gente é Wall Street. Aí eles acordaram um belo dia, entrar na corretora e não tinha o botão comprar, cara. Só tinha o botão vender. Semana de centavos na sua corretora e só ter o botão Vender. Você fala, quê? Não tem botão Comprar? E aí começou um pânico. Caraca, o que está acontecendo? O que estão fazendo com a gente? A corretora está nos enganando e tal. Aí as ações caíram para tipo 100 dólares. assim. Caíram, não sei, 80% talvez, 70%? Caíram para caramba. E aí nisso, cara, um monte de gente tinha é comprado lá, cara, a 500 dólares Sim. e tudo mais e perdeu grana. E os fundos que estavam vendidos desde 2 dólares, 3 dólares. Estavam quebrando, então teve muito fundo, cara, ali quase quebrando, né? tinha analista indo para o saco, e foi um sacode do mercado financeiro. E aí, aquelas pessoas que estavam no fórum falava assim: Ó, cara, vamos quebrar esses fundos, porque eles ferraram a gente em 2008, né, na crise subprime, então vamos todo mundo comprar, vamos todo mundo ficar rico, uhul, a gente é melhor que eles e tal. Começou essa loucura. Aí o que aconteceu? Aí descobriu-se que quem é, fazia parte, de algumas operações, vou tentar não complicar, mas quem fazia parte de algumas operações dessa corretora era um grupo que era dono de quem estava vendido. Então fala, pô, então os caras estão vendido e aí eles bloquearam a gente de comprar? Meu, os caras estão bolando um rolo aqui no mercado e aí, começou uma teoria da conspiração muito louca. Qual que é a conclusão disso para mim? Por que que acontece essa história? Porque no final das contas, estavam os caras no fórum falando, vamos quebrar esses caras, vamos destruir esses fundos, a gente quer Wall Street, a gente quer o mercado financeiro e tal. Mas de quem era o dinheiro que estava dentro desses fundos, cara? O dinheiro que estava sendo gerido por esses grandes fundos era o dinheiro que eram os fundos de pensão dos professores, dos caras que trabalham, dos trabalhadores. Então, no final das contas, eram os fundos de pensão dos caras que estavam querendo que eles quebrassem. Então, no final das contas, cara, se tem um plot twist aqui, que no final das contas estava tá todo mundo querendo quebrar e ferrar o outro, e no final das contas era o próprio dinheiro deles, da família e dos fundos de pensão que estavam lá. Ou seja, no final das contas, cara, não dá pra gente querer jogar um jogo com regra diferente, velho. Não dá para a gente querer jogar um jogo de gente grande, porque a regra é diferente, a informação é diferente, o acesso é diferente, o conhecimento é diferente. Então, por isso que eu digo, cara, a casa sempre ganha. Você precisa virar a casa se você quiser enriquecer. Se você quiser ganhar mais dinheiro. E como que você vira a casa? Você traz as probabilidades ao seu favor. Porque a casa é o cassino. Cara, o jogador nunca ganha no cassino. Né? A maior chance de você ganhar dinheiro no cassino é você entrar no cassino e você jogar na roleta. E uma única vez, todo o seu patrimônio. Essa é a maior chance de ganhar no cassino. Porque você tem na roleta o preto e o vermelho. E você tem o zero e o zero zero, que são verdes. né? Então você tem quase 50% de chance de ganhar. É algo entre 46% e 48% de chance, eu não sei direito. Então, a sua marcha de chance de no cassino é jogar uma única vez na roleta all-in em alguma das cores. Quanto mais você joga, mais você perde, porque as probabilidades estão contra você. Então, para você virar o um cassino, você tem que jogar as probabilidades a seu favor. Né? Então, o jogo do enriquecimento é um jogo de probabilidades. É O jogo de jogar as probabilidades a seu favor e não contra. E se você quer ser o um jogador e quer jogar um jogo de gente grande, você está jogando com as probabilidades contra você. E você tende a empobrecer, a fazer cagada, a viver pobre, mas com a esperança de que você vai enriquecer algum dia, mas não vai. Quando que você entendeu isso? É, em 2013, 2014 talvez. E como é que você fez para virar a casa? Eu uh, passei a é, deixar de querer enriquecer só com os meus investimentos e passar... A ter uma carteira é, de clientes é, diversificada. Então foi quando eu deixei de querer enriquecer só investindo meu dinheiro e passei a montar um negócio. Tá. Não é? Então pensa assim: ó, tem muita gente hoje que acha que vai enriquecer pegando o seu dinheiro e querendo ficar comprando e vendendo toda hora. Pode enriquecer, mas as probabilidades estão contra você. Por isso é natural que você tenha mais chance de quebrar ou de não prosperar. Quando você empreende sem ferir princípios, porque o empreendedorismo por si só também é um jogo de probabilidades contra você, tá? É, então, quando você empreende numa área que você conhece, sem você se expor ao risco da ruína, sem se endividar mais do que você deveria, né? É, aprendendo antes de correr algum grande risco, você acaba jogando aos poucos a probabilidade a seu favor. Então, quando eu comecei a empreender, né? Eu parei de querer enriquecer só na força do meu braço e comecei a criar mecanismos e modelos né, que iriam é, jogar o jogo a meu favor. Por exemplo, é, se eu tinha é, 50 pessoas no meu time na época prospectando clientes, a chance era muito grande de alguma dessas pessoas no meu time encontrarem um cliente multimilionário. Eu sozinho tenho as probabilidades. Então, o que eu fiz foi um jogo de probabilidades. Então, eu preciso manter um custo baixo. Ter fontes de aquisição diferentes. Tu sabia disso na época, ou tu analisou como tu fez e, pô, até que eu fui na cagada certinho. Cara, foi uma mistura dos dois. É. Não foi na cagada, eu sabia que essa era a direção. Né? Mas óbvio que eu não tinha essa clareza que eu tenho hoje. É... Mas na época eu também não tive um mentor, sabe? Eu não tive um, um cara que sentava comigo e me explicava. Os meus mentores eram os livros. Né? Então, o que mudou a minha vida com certeza foi ler. Mesmo não gostando de ler. Porque para pra pensar. Ler é colocar as probabilidades ao seu favor, cara. Então, você. Você acha que você vai viver até quantos anos? Eu quero viver mais uns 20, pelo menos. 30, vai. Pô, sério? Só isso, velho? Não, pelo menos. Você acha que você vai viver o quê? Você vai morrer com 60, 70 anos? Uns um 70, acho que tá bom. Você pretende escrever um livro na sua vida? Eu já pensei nisso algumas vezes, mas. Uh... Não sei. Não sei. Ah. Não sei a resposta pra Fala isso. Fala alguém aí. que você admira. Ah. Uh... Silvio Santos, Elon Musk. É... Todos esses têm livros. Não. Todos, todos os caras que eu admiro tem livro. Tem livro, né? É? Beleza. E aí, cara, o cara ele viveu uma vida inteira e ele registrou os maiores aprendizados que ele teve no livro dele. É sobre isso o livro. É sobre uma mensagem. É sobre o que ele aprendeu, é sobre o legado. O um legado que ele vai deixar no outro, diferente de uma herança que ele deixa pro filho, não é? Então ele registrou todos os aprendizados dele no livro. E aí a gente vai viver uma vida tomando porrada todo dia para aprender o que esse cara já aprendeu no final da vida dele, tendo tido o sucesso que ele aprendeu, o o sucesso que ele teve. Não, eu vou ler livro. Ler livro vai é trazer a probabilidade de seu favor. Então se você ler a história do Elon Musk, verdade. Se você ler livro e você ler a história do Silvio Santos, você ler a história de seja lá qual for o empreendedor, você vai aprender o que ele demorou uma vida inteira para aprender. Então você vai reduzir a possibilidade de errar onde ele já errou. Não é? Então eu conheci Deus por causa de um livro. Não é? Eu descobri o que era equity através de um livro. É, eu, é, putz, aprendi, eu aprendi que existia o significado de um propósito através de um livro. Então, as grandes, uma das, algumas das grandes viradas que eu tive na minha vida foram lendo livros. Então, assim, o, a nossa vida é um jogo de probabilidades, cara. Eu não posso andar sem cinto no banco de trás. Preciso reduzir meu risco da ruína. Preciso reduzir meu risco de morte, né? É, eu preciso reduzir meu risco de tudo. Eu não posso querer me alavancar de alguma forma. Cara, tem banco aí que talvez quebre. Porque se ela bancou, não porque era um banco ruim. Né? Você precisa trazer prioridade ao seu favor. A vida ela é um jogo de prioridades, cara. E, pô, é... acreditar em Deus é melhorar essas probabilidades também, não é? Lógico, pô. Se você morrer, você chegar lá e descobrir que não existe Deus, tanto faz, né? Você nem tá lá mais. Se você descobrir que existe Deus, pô, que bom, né? Acreditar que Deus existia, né? É uma probabilidade, e, e é até lógico e racional talvez acreditar que algo maior pelo menos exista. Eu acredito que Deus existe. Tem em gente que, que acredita... Proporção, em que proporção se tornar um cara mais cristão ou mais religioso? Eu não sei como é que tu definiria isso. Mas em que proporção tu acha que isso realmente mudou a tua vida? Completamente. Em, em mais Completa... do que 100%. Que isso, cara? Em tudo. Em absolutamente tudo. É porque isso é recente, não é, primão? É. É, faz... É. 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 Cara, eu leio a Bíblia há uns dois anos e meio, três anos. É, eu te conheci antes ah, disso, não foi? Antes sim. desse processo. Não foi? É porque esse que é o ponto, né? Assim, conhecer Deus ou se considerar cristão ou não, ou se converter ou não, ou seja lá o que for, uhum. é, não necessariamente impacta você ser rico ou pobre, você ganhar dinheiro ou não, uhum. não é? São coisas completamente diferentes. Eu acredito que existe um caminho onde você pode acreditar em Deus e viver como um cristão, ou seja lá como a pessoa se denomine, e você poder seguir o mesmo caminho pobre financeiramente ou rico porque Deus ele é onisciente, então ele sabe o que é e o que seria. Então existem vários caminhos, existem vários caminhos, não é? Você tem o livre arbítrio, né? E Deus sabe o que acontece for para cá, o que acontece for para cá. Mas eu acho que tem gente que acaba servindo a Deus, mas às vezes por acreditar, seja por uma questão de religiosidade ou por uma questão de origem ou talvez por um excesso, né, de dogmas, ou seja lá o que for, a gente acha que ser rico é errado e ser pobre é humilde e nobre não é e Mas por isso é muita questão, gente acaba indo por aqui né não é uma questão cultural especialmente do brasileiro é, demonizar a riqueza é, eu vejo que tem uma assim na verdade eu, eu consigo enxergar duas vertentes uhum. assim é, se você se torna se você se torna um empresário se você é, se torna um cara que isso é interessante até que, que faz a, a roda girar e tudo mais, e uma galera se dá bem e existe a possibilidade de pessoas terem um emprego por sua causa e tal. Vamos lá, do iFood, por exemplo. Uhum. O iFood é uma puta iniciativa maneiríssima que, porra, hoje ninguém sabe direito como vive sem iFood, é, mas tem uma galera que bate muito no iFood por causa do, do como é a relação deles com os motoboys e tal. É, então se, o, é possível que se você chegar num lugar falando que você é o dono do iFood. Tu vai ser uh, mais mal visto do que um cara que ficou rico e nas redes sociais ele ostenta, não sei o que o cara. Então tem duas, duas visões aqui: o cara que foi um, se tornou um grande empresário e um cara que o trabalho dele é ser um influenciador que ostenta, que não sei o que e tal. Então a, talvez a gente enxergue a riqueza de duas formas diferentes, culturalmente falando aqui no Brasil. É maneiro tu ostentar, uhum. mas não é muito maneiro tu, tu empregar pessoas, sei lá. Tá é, cara é, tem, tem um problema com as massas assim né é, as massas Toma cuidado pra falar isso né cara mas assim as massas elas elas dificilmente estão certas assim dificilmente estão certas é por isso que elas são as massas uhum. né é, mas por outro lado se elas são a maioria como eu poderia dizer que uma minoria de pessoas está certa né o, o que definiria o certo e o errado é complexo mas eu vejo que geralmente a opinião das massas é uma opinião que tem muito mais a ver com o viés emocional do que com uma questão lógica. A gente erra isso o tempo todo. E o dinheiro é uma delas. Então, por exemplo, as pessoas gostavam muito mais de mim quando eu não tinha fama, digamos assim. Tá? Uhum. As pessoas elas insistem em, uh, em compartilhar minhas verdades ou, ou falsidades, ou seja, seja lá o que for. Por exemplo, eu enriqueci antes de eu entrar na internet. Não é? Então, quando eu entrei na internet, eu era pequeno, as pessoas elas admiravam isso, admiravam eu ter enriquecido antes de entrar na internet, empreendendo, e aí depois compartilhar esses aprendizados na internet. Quando eu consegui compartilhar o aprendizado com muito mais pessoas e eu passei também a ganhar mais dinheiro digitalmente, né, coisa que eu, uma linha de jeito que eu não tinha antes, muitas pessoas começaram a me demonizar pelo simples fato de eu fazer muito dinheiro porque realmente assim o empreendedor ele é muito mal visto aqui porém no final das contas né é, existe uma lógica invertida e a pessoa ela, ela vive muitas vezes uma vida onde ela passa por ciclos errados sem nem perceber então é claro que existem as exceções mas muitas vezes eu sou uma pessoa que eu é, não fui é, não fui admirado numa empresa onde eu trabalhei, por exemplo. Então eu não recebi um aumento, eu não cresci, eu fiquei estagnado mesmo acreditando que eu estava fazendo um bom trabalho. E é isso daqui me traz a crença, já que muitas pessoas ao meu redor me dizem que o patrão é explorador e o funcionário é sempre do bem, que o funcionário ele não deve trabalhar muito, porque isso daqui não vai me enriquecer nunca e eu nunca vou crescer porque é assim que funciona o mercado capitalista malvadão, por exemplo. E aí, quando eu me demito ou eu sou demitido e vou trabalhar numa outra empresa, eu entro nessa empresa com essa crença. E aí por isso eu não desempenho mais do que eu poderia desempenhar. E aí eu não cresço novamente ou eu sou mandado embora em algum momento. E aí eu começo a achar que a culpa é do outro, enquanto que na verdade, pelo fato de eu ter vindo com essa crença e evitado trabalhar mais do que eu poderia, trazer mais resultado do que eu poderia, né, me fez não crescer. Então, no final das contas, eu estou culpando o outro por algo que, na verdade, eu estou errando. Porque a gente começa a entrar num ciclo negativo. Né? E muitas vezes esse ciclo vem das grandes massas. Né? Porque a maioria das pessoas, elas geralmente não tem algum resultado expressivo. Elas sonham em ter muito dinheiro. Elas gostariam demais de ter muito dinheiro. Mas quando o um amigo delas cresce, elas passam a entender que existe algo errado nisso. A gente tem muita dificuldade de admirar o sucesso do outro. Uhum. E a gente vive nesse ciclo, né, cara? <laughs> Ô, primo, tu, tu tava falando aí agora que tu, pô, já tinha já enriquecido antes, se tornar famoso e tal. É, você já me, eu, na primeira vez que a gente conversou, você já me contou que você era garçom e tudo mais, não é? Uhum. Cara, é, nessa época de garçom, que, qual que era, qual que, o que você imaginava, assim, pra tua vida? Tu queria ficar rico? Por que, que eu tô te perguntando isso? Porque, ó, é, chegou um momento da minha vida... Você tava me perguntando aqui se eu queria ser rico e tal. É, chegou um momento da minha vida... Que eu tinha mais dinheiro do que eu precisava. Uhum. Tá? É, eu tava num caminho de, porra, juntar um patrimônio ali e ficar, e ter a possibilidade de ficar mais tranquilo. Não é nem nada muito absurdo, não, mas era assim: eu tava acostumado com X e eu comecei a ganhar 20X. Uhum. Tá É o caralho, isso aqui é maluco e tal. É, só que eu percebi, a, a minha sensação foi, cara, rapaz, não era esse o objetivo. Eu queria mesmo, era, sei lá, alguma outra coisa que não era ficar rico. Tu passou por isso, assim? Tu, teve algum momento que tu parou e pensou, caralho, não era ficar rico o que eu queria. O que eu queria mesmo era, sei lá, eu queria ser um comunicador e não ser rico. Teve. Isso aconteceu depois que eu fiquei rico. Geralmente a gente precisa ficar rico pra isso acontecer. É muito difícil, cara. É muito você difícil. Tá fudido, você fudido, acha que o, que o objetivo é ter dinheiro, é... né? É muito, é muito difícil, cara, você ouvir alguma reflexão sobre riqueza de alguém que não chegou lá. É muito, é, é muito clichê ou muito ilógico você ouvir de alguém que passou a vida inteira pobre e nunca teve a opção de escolher e foi obrigado a viver a vida que teve, dizendo que. Que o dinheiro não traz felicidade, por exemplo. É um clichê como esse. Ou que ser rico não vale a pena, né? Ou alguma coisa do tipo. Então, acho que a pessoa que ela não atingiu a liberdade financeira, ela dificilmente vive. Eu acho que ela sobrevive, não é? Então, ela é uma pessoa que ela faz o que faz por necessidade e não por opção. Né? Então é dificilmente você vai saber se de fato você gosta do que você faz ou se você vive né? uma vida preenchida ou seja lá o que for, né? até você poder ter a opção de mandar todo mundo se ferrar ou você poder dizer não porque você quiser. Não é? Então realmente é, é muito difícil e existe um clichê onde muitas pessoas sem dinheiro querem dar opinião sobre isso. E as pessoas nem sabem como é. É como aquela pessoa que nunca teve uma namorada ou um namorado e vai querer te dar conselho amoroso. E a gente que já viu, a gente sabe: ah, essa é a sua primeira namorada, sua primeira namorada, pô, isso daqui parece que vai dar ruim. Não é? A gente já viveu coisas. É claro que existem as exceções, mas a regra, né, ela estatisticamente ela, acontece. Acerta mais, né? Ela acerta mais. Então, quando eu a, atingi o que a gente chama de riqueza, liberdade financeira, foi quando eu peguei e, e, e percebi que um vazio continuava dentro Aham, de mim. Exatamente mas veja mas se eu pudesse escolher eu preferia ter esse vazio rico e, do certeza. que não ter esse vazio achando que queria preencher tendo dinheiro é que no meu caso primão era assim eu achava que o meu objetivo o que hum. eu precisava para dizer para os outros que eu concluí tá cheguei lá na minha vida era ter ah. dinheiro grana tá para mostrar para os outros assim não não para assim Sucesso. agora eu posso, eu posso eu consigo dar um conforto para minha família é, e eu não preciso me preocupar em pagar a conta mês que vem, é, e nem daqui a um ano, entendeu? E nem daqui a cinco Sim. anos. Mas quando eu cheguei lá, eu fiquei assim, cara, tá faltando, uhum. tá faltando. Foi uma época que eu fiquei mais depressivo na minha vida, cara. Sério, cara, é É porque, cara, e um... aí começou o flow, e aí começou o flow, <laughs> é bom, que bom, né, cara, que isso aconteceu. Então é. é a gente, a gente tende assim. Você tem uma base da pirâmide onde, putz. Se você não consegue se é, sentir seguro ou se alimentar... É muito difícil você pensar em outras coisas, oh. né, cara? Assim, a ah, propósito, etc e tal. Numa hora que você já se sente segurança, você consegue se alimentar, você tem uma casa para dormir, etc... Cara, você começa a pensar em outras coisas. Então, muitas vezes, você começa a pensar em você. Você fala, caraca, eu quero ficar rico. Eu quero ficar rico. Por quê? Porque você acha que tem que provar alguma coisa, geralmente, para os outros. Você vive numa sociedade, né? Então, a gente se mede o tempo todo. Né? A gente se compara o tempo todo. Eu quero ficar rico. No momento que isso acontece e você percebe que agora você não deve mais nada para ninguém, você fala, cara, e agora? Agora eu já tenho isso, até tenho a segurança. Tá? Qual que é o próximo passo? Então você chegou onde você queria. E às vezes você sente dificuldade em descobrir qual é o próximo objetivo. E por isso que às vezes esse papo, ele parece que não fazer sentido para aquelas pessoas que ainda estão querendo chegar lá. Mas o que eu posso dizer é que quando você chega lá financeiramente, né, você vai começar a se questionar o que é esse negócio que você está sentindo aí dentro. E aí você... Vai cravar as hipóteses do que é isso. Por exemplo, eu tenho muitos amigos bilionários e que depois de ficar bilionário, eles buscaram a fama. Porque o que eles acharam que ia preencher a vida deles depois do dinheiro em excesso seria a fama e o poder. E a gente começa a buscar isso muitas vezes. Então aí você vê um movimento de bilionários que não ficar muito famosos. Mas por que eles não precisariam ficar muito famosos? E não é pelo impacto que eles querem gerar. Muitas vezes é um discurso vazio dizer que é pelo propósito que você quer que seja ampliado e geralmente não é. E aí, você chega lá, você ficou famoso, você tem dinheiro, todo mundo te respeita, e agora? Então, cara, eu acho que você sempre vai procurando qual é o próximo passo. E na minha vida, eu sou um jovem, eu tenho 32 anos, né, cara, sabe disso. E a única coisa que me fez sentir completo de verdade, não é que eu não tivesse próximo passos mais completo, né, foi Deus, de fato. Né? Então, nada me preencheu mais do que isso. E eu acho que nada, aparentemente, vai preencher alguém tanto quanto. Então tu procurou isso, por um tempo, né? Porque você está falando que tudo isso, toda essa transformação na tua vida é recente, tem uns dois é. anos, né? É, mas eu não sabia que eu estava procurando isso. É. Eu não sabia que estava procurando isso, cara. Eu sempre tive procurando alguma coisa na vida, na minha vida, mas eu nunca poderia acreditar que era isso que eu estava buscando. Eu achei que estava buscando outra coisa. Eu achei que estava buscando aceitação, dinheiro, fama, riqueza, etc. E de repente era isso. Eu falei, ah, era por isso. Não é? Mas é difícil. E o que, que fez cair a ficha? Que era Deus, então? Era Deus? Que, peraí. Ah. Quem te apresentou Deus? Ah. Putz, cara, essa. Putz, história é louca. Eu não contei pra você a história? não. Eu... Não? Não contei, cara? Cara, que loucura. É... Eu. Putz, <laughs> loucura agora. Bom, é... eu tenho. Eu conheci Deus porque eu queria ficar rico. Olha que loucura. Eu queria ficar mais rico. Ó. Eu queria ficar mais rico. né? Então, eu. Mais rico no sentido de. Putz, eu já tinha um negócio, eu estava crescendo, eu tinha grana. Quando eu falo rico, cara, putz, é que eu uso. É uma palavra simples para tentar exemplificar o que é isso. Mas eu não sou um cara. Eu não costumo usar essas palavras, falar que eu sou rico. Eu nunca falo isso, tá? Inclusive, não gosto que falem isso. É que tu é o primo rico, né? <laughs> Mas sabe que eu queria tirar o rico do nome? Eu queria deixar só primo. Eu queria deixar só primo no nome mas por questões de SEO, acho que não seria uma boa hoje, mas eu gostaria de tirar o rico do nome e ficar só com o nome primo. Mas no caso de Deus, assim, é, putz, eu, eu, eu comecei a ler a Bíblia porque descobri que existia um livro lá dentro cheio de conselhos para empreendedores e para várias outras pessoas também, né? Que era o um livro de Provérbios, né? Escrito pelo rei Salomão e tal, muito legal. E, e aí eu li esse livro por quase dois anos, né? Com vários conselhos sobre o negócio. E aí, ao longo do caminho, eu fui começando a me questionar sobre várias coisas, né? E eu tinha alguns amigos que, que eram muito próximos de Deus. E aí eles sempre davam boas respostas. Eu comecei a me instigar com isso. E eu comecei a pensar logicamente, não espiritualmente, que se Deus existisse seria ótimo. Porque logicamente, existe muito mais sentido na vida quando você descobre que existe algo depois. Porque. Se você tem a opção de fazer o que você quiser ou ir até onde o seu dinheiro permite que você vá. E você descobre que a nossa vida é finita e não existe consequência após a morte, o seu jeito de pensar pode te levar a lugares estranhos. Porque você entende que se essa é a vida e não existe nada depois daqui, por que não eu atingir o prazer máximo que o meu dinheiro poderia comprar? Então, até onde o meu prazer máximo poderia chegar? E no momento que você descobre que Deus existe, ou pensa na possibilidade de ele existir, a lógica te diz que existe uma consequência para o que vem depois. E essa consequência não é uma consequência necessariamente punitiva, mas ela pode ser uma consequência eterna. E em existir numa eternidade. Eu prefiro acreditar que faz sentido eu viver uma vida melhor. Não é mesmo? Pelo menos na concepção de quem acredita no que vem depois. Então, no momento que você acredita que isso existe e que a sua vida não vai acabar aqui, você passa a torcer para que Deus exista uhum. e procurar vestígios que justifiquem necessariamente que existe um motivo maior. E quando você descobre que existe algo maior, todas as outras coisas, elas, elas perdem o mesmo impacto que elas tinham. Quando você descobre que existe eternidade, o seu grau de paciência aumenta. Porque você pode ser muito mais paciente, sua vida não vai acabar daqui a pouco, existe a eternidade. Então as suas decisões, elas começam a ser muito mais pensadas com mais paciência, com mais clareza, com mais sentido, né? Então, no momento que eu comecei a me questionar sobre isso, e, e crer que se Deus existisse minha vida poderia ser melhor porque as dificuldades que a gente passa elas são justificadas por alguma coisa aqueles momentos inexplicáveis eles têm algum sentido aquela pessoa que a gente conhece que teve alguma doença ela existe uma explicação para isso no momento onde uma injustiça acontece na nossa vida a gente acredita que tem um bom motivo então, no momento que tudo isso começa a acontecer você descobre que pode existir uma explicação faz sentido buscar Deus? Logicamente. Então eu comecei a logicamente buscar Deus. E para para pensar, você tem muitas pessoas que falam de forma lógica sobre Jesus, porque tem gente que fala Jesus é gente boa. Mas essa pessoa não acredita em Deus nem em Jesus. Mas se a pessoa diz que Jesus é gente boa, é... ela não pode esquecer que Jesus disse que era Deus. E se Jesus disse que era Deus de fato ou ele era um mentiroso, ou ele era um louco, ou ele era Deus. É. E se era um mentiroso, alguém que chama Jesus de uma pessoa gente boa, não pode chamar um, um mentiroso, mentiroso de gente boa. gente boa. Dificilmente vai chamar um louco de gente boa. Então, naturalmente, ou esse cara é Jesus, ou isso é uma contradição na falta de conhecimento dessa pessoa. Então, quando você começa a olhar para o sentido lógico das, das coisas, me parece fazer sentido que Deus existe. Mas eu sou um cara muito pragmático. E mesmo fazendo sentido que eu gostaria que Jesus existisse, por exemplo, ainda me faltava alguma coisa a mais. E aí tem uma passagem na Bíblia dizendo algo do tipo: tal pessoa viu o um milagre e aí passou a crer. Eu falei: se está escrito na Bíblia, e a Bíblia é de fato esse grande manual, e alguém precisou ver para crer, eu sou esse cara. Então eu quero ver para crer. E se ele não me mostrar que ele existe, eu não vou crer. E aí a culpa não é minha, a culpa é dele. E faz sentido, não é? Por que, que eu vou crer em algo que eu gostaria que existisse, mas não me parece logicamente ser concreto? Porque eu realmente parei para pensar nisso e, pô, é, não sei, hein, Priscila? Acho que eu preciso agora. Tá faltando só para eu crer mesmo de verdade, só tá faltando ver. Deve ter sido isso que tu sentiu. Foi isso, cara. E não te ver, mas eu queria uma resposta. Porque eu comecei a refletir logicamente. Se eu sou um cara que hoje falo com 20 milhões de pessoas, eu tive essa vida e ainda vou ver muita coisa, ser um desperdício de tempo para Deus não me mostrar que Ele existe, porque quanto mais tempo eu passo sem acreditar que Deus existe, em levando em consideração tudo o que está escrito e o grande propósito das coisas, ser uma perda de tempo inclusive para Deus não me mostrar que Ele existe. Na minha concepção limitada, né? E aí um amigo meu me sugeriu uma coisa e eu cheguei para Deus. Ou seja lá o que era na época. Que eu ainda não tinha essa clareza, né? Ou essa crença. E eu falei, Deus... E eu falei de um jeito muito menos político do que isso. Eu falei, Deus, se existe mesmo, dá um sinal em sete dias. Né? Eu falei, Deus, se existe mesmo, dá um sinal em sete dias, né? Só que eu falei com palavrões no meio e o ah, caramba. Tava assim, puto, então... tava passando por um momento... Ah, mesmo. Eu, falo... eu não tava tá num momento tão assim, mas eu falei, cara... Porra, cara, eu falei um monte de palavrão. Eu falei, meu, na boa, se existe mesmo, cara... Foi quase que assim, ó... Deus, você se. Não, não faz nenhum sentido você não me mostrar. Pelo amor de Deus. Eu falei, em sete dias me mostra. E claro, assim, é que eu falo isso. Minha visão mudou muito. Mas na época eu tinha uma visão extremamente limitada sobre o que era isso, né? E aí, sete dias, Deus. E aí, pô, passou sete dias e ele não apareceu, cara. Eu falei, então Deus não existe, né, cara? Então Deus não existe, Deus não me mostrou em sete dias. E aí no oitavo ele mostrou. Só de sacanagem, não vai ser do jeito que você quer. Exatamente. No oitavo ele se mostrou, isso aconteceu e aí é, eu fiquei me questionando por que, que isso aconteceu, por que que no oitavo dia não sétimo? Porra, cara, eu dia sete, né? E a conclusão aqui é que Deus Ele quis mostrar que existia, mas que as coisas não acontecem no meu tempo e sim dele, não é? Então isso daqui partiu de uma busca lógica, uma busca por é, conselhos e negócios e ao longo do caminho, né? Eu acho muito difícil alguém não encontrar se você estiver procurando. E tem um livro muito interessante que existe o diabo dando conselhos para o diabinho, o sobrinho dele. E aí ele tá contando sobre um paciente, né? O paciente é basicamente um humano, tá? E ele fala como ele trata os pacientes dele. E aí ele tá falando o seguinte, falou: "Pô, tinha um ateu, né, numa biblioteca. E o ateu na biblioteca tava, cara, tava procurando provas concretas sobre Deus. E ele era um ateu, quase que um cientista, né? E aí o diabo disse o seguinte: o diabinho ele falou, cara, não tenta provar para um ateu que Deus não existe, porque se você tentar provar logicamente, talvez ele encontre e provavelmente ele vai encontrar. E aí o que, que ele fez? Ele deu fome nesse cara. Aí esse cara falou, puxa, tô com fome. Ele levantou, foi comprar um negócio. No que ele foi comprar um negócio, o diabo fez passar o ônibus que ele sempre pega. Aí ele subiu no ônibus, foi embora e nunca mais voltou para a biblioteca. Então ele falou assim: a nossa técnica é a como que é o nome? O que? Desviar a atenção? É desviar a atenção. Entendeu? É desviar a atenção. E, e muitas vezes na vida a gente tem vários desvios mesmo, né, cara? A gente tem vários. A gente tá indo por aqui de repente. Nossa, que legal! Aí você vai lá, você esqueceu, nunca mais volta aqui, né? Então, acho que isso aqui aconteceu várias vezes na minha vida, né, cara? Interessante. Doideira, né? E, pô, e, e mudou, imagino, o jeito de você fazer negócios, o jeito de você. Uh, olhar para as coisas e decidir o que. Tomada de decisões deve ter mudado bastante. Muito, cara. Deus, para você, é uma. Como quando eu falo em Deus? O que, que vem na tua cabeça? É uma constante universal? É um, um velhinho de barba branca? É o... quando, quando, quando tu tá pensando em Deus, o que, que forma na tua mente? Caraca. Não tem como não não guardar aquele imaginário né que a gente carrega a vida inteira vendo Deus como aquele velhinho de barba e tal né mas isso é o que vem imediatamente na cabeça mas foge muito da minha compreensão cara não saberia descrever assim eu vou sábado para Israel agora Pode vai dizer, vou para Israel é. primeira vez eu fui em março ah. a primeira vez e fui batizado lá foi muito interessante ah, no Rio Jordão teu batismo é lá é que é onde Jesus foi batizado né ah. e eu vou para lá agora no sábado é muito especial, cara. Eu não, eu não tenho ideia de por onde eu começaria para descrever. É, quando eu me pergunto um... o que é Deus, eu penso num. Ó, tá. A imagem que tá na minha cabeça agora de Deus é uma. uma é como se fosse uma luz, uma fonte de energia que permeia tudo que existe. E assim, não é. Não, é, não penso em nada muito. Não penso em um ser. Não penso em algo pessoal, um cara, uma pessoa. Eu penso em, em sei lá, um troço que, como você disse, eu não não é possível imaginar, sabe? Não, a, a, o cérebro humano não está preparado para imaginar deus. É como se fosse um jogo que uma placa de vídeo não consegue carregar. Caraca, perfeito, cara. Acho que é por aí. Não sei, cara, não tenho a mínima ideia. Não tenho, eu sei que, cara, eu sei que ele sabe das coisas, assim. Eu sei que ele sabe das coisas, eu sei que ele ouve conversas que a gente não ouve. Eu sei que ele faz coisas acontecer na nossa vida que a gente acha que não era para acontecer, que a compreensão é completamente diferente. E faz diferença, é. É, na tua opinião, é, estar com Deus, é, ele vai te fazer uns favores ou ele tá. ou ele é meio. é, é meio que uma, um, um, um guia e não um fazedor de favores? Eu Caramba. gosto de imaginar que Deus é mais um guia, é mais assim, ó o oh, oh, melhor caminho por aqui e tal. Não, é diferente de, de eu ficar pedindo umas paradas para Deus e é. ficar esperando rolar. Cara, isso daí ele não é Deus, entendeu? Isso, isso com certeza não é Deus. Assim. Quem serve a Deus por dinheiro vai servir ao diabo por um salário maior. Então, se Deus é uma figura de favores, cara, claramente você tá confundindo as figuras. Eu acredito que o diabo não é aquele bicho vermelho. Eu acredito que ele é uma coisa bela, bonita, maravilhosa, linda e sedutora. Né? É... Então, existe uma vertente hoje falando sobre Deus como esse fazedor de favores. Aí assim, tem muito aquela teologia da prosperidade, uhum. etc. E tal, né? Acho que isso não é Deus, de fato. É... Eu acho que você não está aqui para receber favores de Deus. Eu acho que você está aqui para servir a Deus. É diferente a lógica, né? Então, uma coisa muito impactante na minha vida foi eu ter essa noção e, em um determinado momento, eu falei: Deus, é, que seja feita a vossa vontade. E quando eu fiz isso, cara, é, isso daqui é muito poderoso, porque você está se entregando completamente, entregando os seus desejos, as suas vontades, ao que de fato você veio para fazer. Né? Você está mudando. É o que você quer pelo que você é né? O que você deseja Pelo que você precisa né? São coisas completamente diferentes Então não, cara Deus ele é Cara, Deus é amor, talvez Porque o guia Pô, eu acho que é mais que isso Eu não saberia dizer o que é E na tua opinião, assim, como é que você O que, que que tu faz no teu dia a dia Que tu fala assim, cara, tô servindo a Deus Cara, eu tô aqui agora falando sobre ele. Eu nem sei como estão os comentários agora, mas é meio assustador, <laughs> né? É... Nos teus negócios, nos teus negócios mão, serve a Deus, com certeza, é? com certeza, é... com toda certeza, assim, cara, com toda certeza, das pessoas que eu me relaciono, as coisas que eu abro mão, cara, eu já fiz muita besteira na minha vida. Você também, todos nós, né? Já fizemos muitos pecados na nossa vida, né? Mas quando eu me batizei, por exemplo, é, você morre e nasce um novo Tiago, né? Esse novo Tiago, ele tem muito mais responsabilidade agora, porque eu já caguei muito na minha vida e eu peço perdão por isso. Mas daqui para frente, eu tenho consciência do meu erro, né? Então, pô, peguei uma batata sua sem pedir. Pô, cara, eu fiz uma cagada. Mas agora que eu tenho a consciência da responsabilidade que eu tenho isso daqui é uma cagada muito maior então na minha vida daqui para frente a responsabilidade com erro ela é, é muito maior é, então eu sou muito mais cobrado hoje eu me cobro muito mais porque agora eu tenho clareza das coisas né? então até coisas mais simples como falar palavrão cara eu evito Por quê? não é por mim cara não é nem por mim só é porque às vezes para algumas pessoas eu posso cara ativar nelas algumas coisas ruins entendeu e não precisa então não precisa não preciso falar isso né, é cara, pô, eu, eu, eu gosto de, de beber. Eu tomo uísque, eu, eu fumo um charuto, mas é, Eu não crio uma dependência, então eu bebo, mas eu não fico louco, entendeu? Eu não perco o controle, tá? Eu me cobro mais, eu tento dar um exemplo maior para as pessoas. Eu sou muito mais. É, como é o nome? Quando você dá mais, você entrega mais, você não é mão aberta, é Hã? <laughs> como é o nome? Não, não é isso. Hã? Ah, caramba! Mas assim, eu sou Mata mais, mão, entendi. sabe? Pô, sou mais grato. É, eu, eu, eu encontro oportunidades de, de levar de alguma forma, né, A palavra ou conhecimento sobre isso. Eu ajudo mais pessoas que eu ajudava antes. Eu trabalho mais do que eu trabalhava antes. Né? É, Para mim, o dinheiro, ele, cara, não vem né, nas primeiras posições. Mudou muito, cara. Mudou Pô, muito que maneiro. É. Interessante. Bom, mas assim, você ainda continua fazendo. É, a tua ação. A tua, a tua. Não é ação, mas. A tua. A tua é, tava. O jeito que você ah. lida com todas as coisas que você faz, assim. É, continua bastante. Você ainda continua um cara bastante ativo nesse mercado que você tá. É, só que agora com uma visão um pouco mais. A, cuidadosa. É isso? Seletiva. Cuidadosa. É. Clara. Então, por exemplo, eu não vou querer te convencer de alguma coisa que pode me beneficiar se eu não achar que isso aqui vai te gerar um bem, entendeu? Não vou fazer isso aqui. é cara, as pessoas sim, sim. ao meu redor, as pessoas ao meu redor, assim, se eu vejo, hoje mudou muito algumas coisas, tá? Muito, completamente. Se alguém vem e me conta uma mentira, cara, para mim isso aqui é tem tá um peso muito grande. Não é um peso 2, 3, 4, etc. É um peso, é, assim, gigantesco. Gigantesco, tá? Por outro lado, eu também perdoo mais. E isso daqui talvez seja a coisa mais difícil de fazer, cara. Perdoar? É muito difícil, cara. É muito difícil perdoar. Ah, não é, é tão difícil perdoar quando você não se importa com as coisas. É, mas o ponto não é perdoar por não se importar. Hum. É perdoar por se importar, cara. Você se importa com essas coisas. Você se importa demais. Porque é, é muito fácil, ah, você tá cagando fala, ah, tá bom, desculpa aí. Cara, isso aqui é muito fácil. Ou então, não, tá bom, eu te perdoo. Isso é muito fácil. E é difícil você é te perdoar quem te machucou de verdade, cara. E eu acho que é, é, é aqui onde, de fato, você começa a mostrar que você é alguém que vive a vida é, conforme, sei lá, está escrito. Ou Deus manda, ou seja lá o que for, entendeu? É difícil, bom, é bom. É difícil, cara. Aí é difícil mesmo. É difícil mesmo. É muito difícil. Hoje, né? hoje, o que que tu. Hoje você tá de frente do grupo primo e o grupo primo engloba todas as tuas paradas, não né? uhum. tipo, é? Uhum. Tipo. O fundo tá ali também? Tá lá. E o a que gente... mais que tem ali, primão? Caraca. Cara, é muito interessante isso, né? É... Por exemplo. A gente. É... Recentemente, cara, a gente fez uma reestruturação no grupo, não é? E e aí sendo várias notícias. Poxa, grupo Primo demitiu funcionários demitiu galera, e tal, isso e daí etc, daí Foi pra né? tudo quanto é lugar mesmo. Tudo quanto é lugar, tá. Isso é um saco também, não, cara? Ah, tu dá um muito. pido os cara enchem o saco, cara. Total. Compram uma casa os caras. uma saco, casa, a pessoa o saco, né, e tal. Mas é que a, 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 eu acho que a Engraçado é que tu já comprou essa casa faz um tempão, né? Faz um tempão, né? agora. <laughs> é que, cara, as pessoas elas não torcem pelo sucesso ali. Por exemplo, é, as pessoas elas querem dar um jeito de colocar os outros no mesmo nível que você. Não é? Então, se você sofre, você quer fazer o outro sofrer. Se a sua vida tá um lixo, você quer deixar a vida do outro um lixo. Entendeu? É, você geralmente. Quer fazer os outros sentirem o que você está sentindo e você não quer ver ninguém acima de você. E o jeito de fazer você se sentir melhor é você inferiorizando os outros. Ah. Então, existe um viés aqui. Ah. Então, para mim, saíram muitas notícias sobre a gente ter reduzido o nosso quadro de, de funcionários, de colaboradores. Mas não saiu nenhuma notícia dizendo que, mesmo com isso, no ano passado a gente tinha 134 pessoas no grupo e hoje a gente tem 214 pessoas no grupo. Mesmo depois da reestruturação, a gente cresceu em quase 100% o número de pessoas. E antes dessas 134 pessoas, menos de um ano antes, a gente tinha 20 pessoas no time. E ninguém fala sobre isso. É... Porque isso daí não dá audiência, não é? Saiu uma matéria hoje ou ontem que no Twitter as fake news ou as notícias negativas elas rodam seis vezes mais rápido do que as notícias positivas de fato. Tá? É... Então, cara, as pessoas elas geralmente querem falar do lado ruim das coisas. E, e aí, como cristão, eu tenho. Isso é uma coisa, é um exemplo prático. Me dá vontade de responder. Me dá vontade de responder. Eu falo, cara, não posso fazer isso. Não faz sentido eu fazer isso. Eu vou alimentar o que não deve ser alimentado. tá? Até porque você vai responder e vão te torcer e vai parecer uma merda é. de qualquer jeito. E aí as pessoas acham, e tem muita gente que ganha audiência né, com hater e discussão. E é uma estratégia uh, super válida para crescer. Só não tá de acordo com os meus princípios. Mas, pô, o pessoal cresce muito fazendo isso. É, então, é difícil sustentar também. Não assim Pessoas que fazem isso, não façam isso, porque depois é uma merda de sustentar. É difícil. Já tentar. vi muitos subirem e caírem usando ah. essa estratégia. Eles sobem mesmo, mas, mas não fica ali. Ele cai. Não fica ali. E o ponto é que assim, ó, a gente acha que na internet, cara, a gente, quanto mais cresce, mais poderoso a gente fica, mais forte a gente fica, mais acesso a gente tem, mais tudo, mais networking, mais dinheiro, a gente acha que a gente tem tudo. A realidade é que quanto mais a gente cresce, mais frágil a gente fica muito mais frágil, né? Então é. hoje, assim, o que que acontece? A gente, cara, eu sou pô, sou pequeno, sou jovem, tal, tô crescendo, mas a gente desenvolveu uma certa autoridade no nosso segmento, né? É, e aí, quando alguém nos ataca, né, geralmente essa pessoa nos ataca é, porque ela é, queria estar no nosso lugar, ou ela queria ter o dinheiro que a gente tem, ou alguma coisa assim, tá? É, o ponto é, você não vê ninguém que está tendo sucesso perdendo tempo atacando os outros geralmente. Assim, não faz sentido. A pessoa está muito ocupada com o, a jornada que ela está trilhando. E no nosso caso, quando a gente cresce, se a gente quer responder alguma coisa, cara, a gente vai trazer atenção tá? para um tema que é, pouca gente conhecia. Então a gente fica cada vez mais frágil. Então a gente passa a perder o direito de resposta. Então a gente começa a virar, cara. Um, algo que só é apedrejado e não pode devolver em nenhum momento. Então, estrategicamente, você nunca deve atacar ou devolver ou revidar em alguém menor do que você. Né? Então, estrategicamente, a única situação onde você teria algum ganho seria em atacar alguém maior do que você. Mas o problema é que quando você ataca alguém maior do que você, em algum momento, você vai precisar dessa pessoa. Em algum momento você vai. E quando você precisar dessa pessoa. É aqui que essa pessoa vai ser testada. Porque essa pessoa vai ser testada em se ela vai ser rancorosa ou se ela vai te perdoar. E é aqui onde entra de novo o negócio de ser cristão. Então, empreender como cristão, Preciso cara. Preciso melhorar nisso. É muito cara. mais difícil. Porque eu vou te falar que eu acho que um dos meus piores defeitos é ser rancoroso. Rancoroso? Não seja, cara. Eu sou rancorosinho pra cacete, cara. Tem umas paradas assim, tem umas decisões. Que Mas tomo. tipo o quê, assim? Cara, é. Cara, foi um arrombado comigo. Eu fico esperando a minha vez de ser um arrombado também, tá ligado? Caraca. É, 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 é horrível, assim, é uma estratégia errada. É, eu consigo enxergar isso com clareza, que é a pior estratégia, mas é, eu preciso, ah, muitas vezes, analisar com, com calma e, eu, e uma resposta de bate-pronto geralmente é uma resposta muito rancorosa, sabe? E, e eu preciso parar e pensar e, uhum. e amadurecer aquela ideia ali e tal. E, às vezes, é, eu vou te falar que eu transformo esse rancor em uma parada positiva. Assim, eu, conti, assim, eu vou fazer um troço, eu vou afrontar esse esse cara, mas disso, dessa afronta vai sair um bagulho muito foda e positivo, não para mim, mas para quem tá perto de mim, sabe? Pra, uhum. Às vezes pra sociedade, às vezes para um para quem tá comigo ou para quem às vezes as pessoas que nem estão comigo até instituições que nem estão comigo até é, a gente eu, eu construo planos baseados nessa ideia cara é, que é meio que pegar o meu rancor que é uma das minhas piores falhas é, e transformar numa parada maneira mas assim não é sempre que eu, que eu, que eu tenho sucesso não tá bom é como eu te falei, assim, a primeira resposta ah. é sempre uma resposta meio mesmo. Você já deu uma resposta assim, no rancor que você se arrependeu? Não, porque eu não. Eu, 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 eu preciso. É, como eu te disse, assim, eu sou rancoroso e eu. Sei lá, eu acho que. Ah, você é rancoroso, tá falando? Sou, cara. Isso já te prejudicou? Não. Nunca? Que uh -uh. eu saiba, não. Se Deve você... ter prejudicado. Deve ter prejudicado, mas eu tenho uns caras que, assim, que eu tenho tanto desprezo. Que, que eu não me importo dele tentar me foder, entendeu? Cara, eu te entendo, tá? <laughs> eu te entendo bastante. Mas, cara, sabe uma parada? É muito fácil você amar quem te ama. O difícil é você amar, cara, quem quem pecou contra você, cara. Esse que é o grande desafio. É muito fácil você ser gente boa com quem foi gente boa com você, mano. O difícil é você ser gente boa com quem não te tratou bem. Esse é o desafio. Porque é muito óbvio, você tratar bem quem te tratou bem, você ser grato com quem te ajudou, etc. é muito fácil. O grande desafio da vida Acho é você é que fugir que dessa mal, assim, Eu não trato mal os caras, os, os, os entes, porque assim, não estou falando só de pessoas. Tem, uhum. tem empresas, tem marcas e tal, tem algumas coisas nesse balai aí. Eu consigo, por exemplo, diferenciar um cara que trabalha em tal lugar e aquele cara ali ele não representa necessariamente... O que, o que, o que, uhum. a ação que foi tomada contra mim ou contra nós aqui, sabe? É, então, é, essa diferença eu só consigo fazer. Mas, é, eu também não trato mal, mas eu sou meio afrontoso, sabe? Uhum. Eu entro no. Eu, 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 eu também não deixo muito barato, não. Entendi. Entendeu? Não, acho que não tem problema você, cara, é, afrontar e etc. Isso não tem problema. O ponto é, que se você for rancoroso, cara, você vai viver preso no passado, mano. Se você perdoar, você vai conseguir caminhar em direção ao futuro. Porque o rancor dele te aprisiona, cara. Você vai viver num mundo, cara, se preocupando com coisas que nunca vão te levar pra frente. Ou dificilmente vão te levar pra frente. E às vezes você vai achar que você tá crescendo, mas na verdade você não tá. Você só tá, cara, subindo uma montanha pra que a queda seja maior ainda. Então, assim, você precisa... Ah, você precisa, Quem sou eu pra falar isso? Mas, cara, o rancor ele, ele pega peças na gente, cara. Pega peças demais, assim. Demais, demais, demais. Oh, por exemplo, é. ó, se a gente for falar... É... Você me perguntar assim, cara, como é que é a tua relação com o YouTube? Primeiro que é uma briga que eu não consigo ganhar, né? Não tem nem como... Assim, meio que eles... É, eu dependo deles, de certa forma, né? Uhum. Mas a relação com eles, ela é... <coughs> Vamos lá... Eu sei que eu tô errado, assim. Eu sei que a estratégia é errada ficar, porra, puto com o YouTube brigando e, e, e levantando questões e não sei o que e tal. Mas. Ah, não é não é por falta de tentar também, sabe? Então. Ah, se o assunto empresa e YouTube surge, hum. eu já tô de má vontade. Entendeu? É, mas, cara, eu, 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 eu tento levar isso da melhor maneira possível. É, porque. Estrategicamente é importante. Sim. Sabe? Então eu tento pegar tu, esse, o problema que existe entre nós e tal. E transformar numa parada maneira. Mas assim, isso vai se tornando cada vez mais difícil quando o outro lado também ele quer te fuder mesmo e acabou, pô. Entendeu? E eu, assim, nesse caso eu tô usando o exemplo do YouTube, mas existem outros, sabe? Uhum. É, o cara quer te sacanear mesmo e acabou. Então não tem. Como é que eu vou ficar? Como é que eu vou, eu vou ficar passar a vida perdoando então? Cara, eu tava no trânsito um dia desses. E aí eu. Meu carro é blindado, né? E aí eu tava na. tava na rua, assim. Aí veio um. Cara, acho que eu dei uma semi-fechada, talvez, no motoboy. Uhum. Não vi. Tá. Mas imagino que sim. Porque ele veio muito puto. Ele veio assim, loucaço, assim, começou. Cara, quando a gente parou no farol, e começou a bater no meu vidro. Uau! Tipo, eu falei, caraca, que isso, cara? Né? E o cara vai gritando e fazendo e tal, eu falei caraca, pensei meu caro hidato, tô na boa, posso xingar esse cara, posso cagar para esse cara, aí eu peguei e falei assim ó, desculpa cara, desculpa foi sem querer, desculpa, desculpa, aí ele pegou parou assim e falou assim ó, beleza, e vazou mano, então ele tava muito puto comigo cara, e o fato de eu ter pedido desculpa desarmou esse cara completamente. Né? Então, às vezes, cara, ninguém nem mais sabe quem começou a briga. mas aquela briga que você não sabe mais quem começou, não sabe nem mais o motivo e tal, mas, cara, se vê algum sentido e, e o pau vai quebrar. Cara, às vezes ninguém nem sabe mais porque começou, e no final das contas, os dois estão se ajudando. Entende? Bom, as minhas eu sei porque começou. E o pior de tudo é que assim, eu não acho que eu tô errado. Eu não consigo nem pedir desculpa. Mas, cara, mas, a vida, no, nosso, no meu caso, assim, cara, eu vou viver a minha vida vou sim, viver sim. a minha vida, vou seguir, vou fazer as paradas. Mas você sempre vai guardar contigo um negócio aí, cara. Que você tem duas opções: viver a vida, cara, com esse rancor, ou ver a vida igual, porque nada vai mudar, né? É... Perdoado. Porque, cara, o que pode acontecer de pior se você perdoar o YouTube, por exemplo? O que pode acontecer de pior? Mas eu perdoo. É que eles não param de me fuder, só, entendeu? Então eu tenho que perdoar e perdoar e perdoar e perdoar, perdoar, perdoar. Cara, alguém e assim, vai é ter como que se, ser... se eles precisassem de, sei lá também, sei lá. Cara, alguém sempre vai ter que ser superior na relação, se for esse o caso. Sempre alguém vai ter que ser, cara. Nunca é, nunca é unilateral, cara. Que seja você, cara. Foco no que está no seu controle. Me perguntaram assim um dia desses, por que que você, o que que você fez aí para atingir o sucesso, enriquecer e tal? Porque hoje, putz, eu ajudo muita gente famosa a investir, sabe? Tem um monte de gente. Já recebi mensagem, cara, eu não vou citar nós, mas desde vários jogadores, até um monte de global, etc. Cuida do meu dinheiro, cuida do meu dinheiro e tal. Uhum. E eu, eu ajudei um monte de gente com grana e ajudo. Mas, cara, eu tava refletindo. Eu falei, cara... Porque as pessoas realmente perguntam. Porque eu perguntei para muita gente bem sucedida, tipo, por que, que você ficou rico? Ou sei lá o que for. E sabe o que eu pensei? Eu pensei que... Eu tenho muito pouco mérito no meu sucesso. Por que pouco mérito? Porque... O que me enriqueceu teve muito mais a ver com coisas que eu não controlava do que com coisas que eu controlava. Foram muitos acasos na minha vida. Mas aquelas poucas coisas que eu controlava, cara, eu representei. As poucas coisas que estavam ao meu alcance eu fiz, velho. Eu fiz, eu trabalhei muito. Eu cheguei no escritório e para lado, não tinha ninguém. Eu ia embora, não tinha ninguém. Então as poucas coisas que estavam ao meu alcance eu fiz. E a maioria das coisas que não estavam ao meu alcance deram certo. Então o que eu tiro disso? Que as únicas coisas que estão ao nosso alcance, cara, a gente precisa representar. Então tem várias coisas que não estão ao seu alcance aí, mas se essa daí está ao seu alcance, cara, toca pau, velho. Você só vai ficar se machucando aí, cara. De verdade. Eu sou um menino, né? que sou eu, não, pô, te dar um conselho, eu sou um menino jovem, besta, humilde, sei lá. Cara, esquece disso, velho. Resolve essa briga, chega e fala, YouTube, tamo junto, vamos fazer um negócio diferente, inaugura com um projeto top, segue essa adiante. Esquece, cara. E não esquece, a casa, cara, sempre ganha. As probabilidades têm que estar ao seu favor, cara. Você só diminui suas probabilidades fazendo isso. Eu sei, eu sei. É, bom, porque na cabeça dos caras, eles só te ajudaram. Na cabeça dos caras, se não fosse por eles, você não estaria aqui. Na cabeça dos caras. Não tu falando que é isso, mas na cabeça dos caras é isso. E na sua cabeça, cara, se não fosse por você e outros vocês, não existiria YouTube, ou seja lá o que for. Essa é a cabeça dos caras não deixa de ter uma meia verdade nisso. E não deixa também no seu caso de ter essa super verdade, essa minha verdade. Mas cara, tem brigas que assim, vale a pena comprar e outras que não, cara. Essa daí não é uma briga que vale a pena ah, comprar. Ah, não, não é, não é mesmo assim. Eu não é, não queria que ela existisse. Tem algumas hum. alguma, a maioria todas elas eu não queria que existisse. Cara, você vai terminar com uma briga ou ganhando a briga ou pedindo desculpa, cara. É. Né? Já pediu desculpa. E até já? quando você ganha é uma merda né? com um sentimento de merda que no fim você brigou, é. né? Aí você fala, caramba. Não fez sentido, né? É, momentos aqui é. Cara, eu tô numa que eu tô a fim coisa. de abrir esse negócio, mas eu penso, mas se eu abrir, como que a gente vai conversar? Ah, você você tá mordida, eu falo um monte. <laughs> aí, aí fica tranquilo que eu é você... loucura, né? Fica Vamos botar os negócios. Vai lá, vai lá, vai lá. Uh. E pô, é, é, da última vez que eu fui lá na tua casa, uh. É, a gente ficou conversando bastante tempo lá, a gente conversou sobre. Cara, você não quer o terreno da frente de casa, não? Não tem dinheiro pra isso, não, cara. E além disso, é longe pra caralho uhum. daqui. É literalmente do outro lado da oh, cidade, cara. Então acho que. Acho que. Assim, eu tô tranquilo aqui. Mas quem sabe um dia. Eu fui. Eu fui algumas outras vezes lá naquela região lá, conversar com os outros caras aí, esses caras que. Tem uns cara, Eu tenho uns amigos que acabaram ficando ricos também. Uhum. E aí foram parar pro lado de lá e tal. E aí eu vou para lá com. Não é que eu vou pra lá com frequência, mas vira e mexe, tem que estar pro lado de lá. É, mas a, quando eu fui lá na tua casa, a gente tava conversando sobre várias coisas e tal, e como você tava. É, como você estava usando <coughs> a tua voz e a tua influência para alavancar é, startups, para alavancar outras coisas e tal. E um dos caras me pergunta aqui, eu falo assim, ah, pô, o, o primo gosta, o que, que o primo faz de hobby? Ele compra empresa. É isso que ele <laughs> faz. Tá para de sacanagem isso, em casa, ele é. Qual empresa que eu vou comprar hoje? Não, eu com fico isso, olhando mano. assim. Aí tu, tu tava me contando de um de uns aplicativos, umas, umas paradinhas que tava, ah, tu tava é comprando. Tu ainda tá nessa, ainda é uma parada que tu faz, tu vai colocando a galera para dentro do grupo. Como Sim. é que funciona isso aí hoje? Cara, no grupo primo, né? Lembrando agora que eu não te respondi, né? Agora que eu lembrei que eu não respondi direito. Cara, o grupo primo é o seguinte, a gente Pô, tem. Você é bom nisso, hein, cara? Porque assim, eu meio que perguntei de novo a mesma coisa. <laughs> <com o> outro... <laughs> e tu percebeu. Pô, você é bom nisso, hein, cara? Parece que você faz todo dia. É... Cara, a gente tem lá, assim, imagina que tudo parte de é, uma audiência. Uh -huh. né? Uma audiência qualificada. Né? Que está então ali para ver aquele assunto. É, assim, a audiência que permeia né, o Grupo Primo é uma audiência interessada em negócios, em finanças. Uhum. São pessoas que realmente querem crescer na vida, são pessoas que ah, não é que não reclamam, mas elas realmente priorizam, pô, deixa eu pegar para mim e fazer, né? Reclamam menos do que a média, digamos assim, do Brasil. Então, pessoas que querem vencer de alguma forma. Ah, nasci ferrado, nasci na base, nasci sem na estrutura, não sei o que lá, beleza, mas dá para fazer alguma coisa para melhorar? Quero crescer. Então essa é a nossa audiência, né? E dentro disso você tem investidores profissionais, você tem empreendedores, você tem tudo isso. Então tudo que a gente faz no grupo Primo é de alguma forma oferecer soluções para essa audiência, né? E dentro disso a gente começa das soluções educacionais, tá? Então, bom, primeiro que a gente produz muito conteúdo gratuito, né? Então a gente produz, cara, podcasts os os três, os quatro maiores podcasts Cara, de negócios do Brasil três ou quatro né? dependendo do ranking eles são nossos por exemplo então cara a gente tem uma expertise em, em business assim né? é... então cara a gente tem audiência a gente tem canais de YouTube a gente tem pô, vários seguidores etc então a gente tem uma audiência onde a gente produz conteúdo de graça e aí para uma galera que quer se, apro se aprofundar né a gente tem alguns negócios de assinatura de ticket baixo então, poxa, a gente tem algumas centenas de milhares de assinantes em plataformas nossas. Então, a gente tem a Finclass, né? Então, a pessoa assina lá por R$ 49,90 por mês. Uhum. Né? A gente tem pô, a Stage, uma plataforma de marketing. A gente tem a Speech, né? que é uma research. Então, a gente tem negócios de assinatura de ticket baixo. E aí, aqui a gente angaria cara, bastante assinante. Só que para essas pessoas, algumas querem se aprofundar. Tá? E algumas querem trabalhar no mercado financeiro. Então a gente tem, por exemplo, a Top Invest. Cara, a Top Invest é assim, um negócio sensacional. Todo mundo que vai trabalhar no mercado financeiro é, tem que tirar alguma certificação financeira. Né? Então, um gerente de banco precisa tirar uma certificação. Um assessor de investimentos precisa tirar uma certificação. Tá? E o mercado financeiro é um mercado que ele geralmente paga acima da média. tá E tem muita busca por profissionais do mercado financeiro. Então a Top Invest ela tem 60% do market share do Brasil, por exemplo. Porra! Então, muitas pessoas nem sabem que a Top Invest faz parte do grupo, mas 60% de todo mundo que trabalha no mercado financeiro daqui para frente passa pela Top Invest. Tá? Então a gente forma muita gente, todo mês. Então a gente tem esse business que prepara as pessoas para trabalharem e a gente tem uma linha de pós-graduação também. Então a gente lançou uma pós-graduação comigo, a gente lançou uma pós-graduação com o Barsi. Teve aquele corte que viralizou. Não sei se você viu lá do 1 um milhão. Ganhou 1 um milhão e 15 mil por dia uhum. e tal. A gente lançou o MBA com ele. Cara, ele tem 4 bilhões, é assim, um cara incrível, incrível, incrível. A gente vai lançar agora uma uma aposta também é muito bacana e tem mais uma aposta que a gente vai lançar também no ano que vem. Então a gente tem uma linha de pós-graduação aqui, tá? Só que imagina o seguinte, a gente Quem, passou a vida a onde inteira que tá essa pós-graduação? Tá na Top Invest? Não. A gente Cara, será que pode anunciar isso? Ah, tá, ainda não saiu, a gente... tá bom. Então deixa. Acho que pode. Pode, será? Cara, é que assim. É que a gente não anunciou isso aí. Mas não é tu que Pode? manda, porra. Tu que sabe. Mas eu não sei se tem uma estratégia. Já assinou assim, contratos aí? Acho que sim, acho que. Sim. É? Acho. Pô, o Acho é foda, hein? É. Que foda, a gente. Cara, a gente. O é... que, que tá você acha? Fazendo. Tá fazendo aí. Tá. Sei lá, é possível que. Sei lá, a gente compre uma universidade. Feche uma tá bom, parceria tá bom, tá bom, com uma tá universidade. Tá bom. Tá bom. Fecha uma parceria, vamos dizer tá assim. Tá bom, certo, Kaique? Aí a gente tem essas pós-graduações nessa. Universidade, que tá a gente bom. pode fazer uma parceria. E aí tal. vem aí o certificadinho bonitinho, Mac, o é, caralho. Aí MBA, Mac e é. tudo mais. Então é isso daqui. Então, a gente tem essa linha de assinatura, a gente tem essa linha aqui de fato de pós-graduação ou de profissionais que querem trabalhar no mercado. E a gente tem agora a nossa linha de fintech. Então, a gente fez a aquisição de uma fintech, né, da grão, e a gente montou uma gestura de recursos. E aí a gente viu o seguinte: você tem um trilhão de reais em previdência privada no Brasil e desse um trilhão de reais, 500 bilhões não batem a renda fixa mínima, que seria o CDI. Então a gente falou, vamos criar um fundo de previdência. Então a gente criou um fundo de previdência é muito barato. A gente quer que seja o maior fundo de previdência do Brasil. Então a gente agora entrou em produtos financeiros. Então a gente é um business hoje, onde a gente tem aqui, cara, audiência, plataformas de assinatura, tá? A gente tem aqui pós-graduação e formações profissionais a gente tem aqui uma fintech onde a pessoa pode investir junto com a gente. Tá? foi esse lance, esse teu movimento de ir para educação é muito interessante, apesar de se você olhar com cuidado, igual você estava falando aí, tem audiência, a galera tá ali, especificamente a tua audiência que é uma galera que tá ali por causa de para falar de negócio, para falar de dinheiro, pra falar de investimento e tal. É meio natural imaginar que você fosse mesmo para educação, é, por outro lado assim olhando com menos cautela pode ser surpreendente até, mas pô é, ir pra educação era uma parada que, que tu tava tentando também era quando tu começou com podcast tal, tu já, foi o quê? foi um estalo? foi uma, foi uma demanda? o que que houve? cara acho que é, começou o podcast foi uma loucura como a gente começou é, foi assim ó tinha um cara que a gente ia demitir e aí uma ligação salvou ele porque eu ia demitir ele, tava eu e ele aqui. E aí eu ia falar, cara, é o seguinte, não dá mais e tal. E aí o papo já tava meio nesse clima. Aí eu tocou meu celular. Cara, eu atendi. Falei, o quê? Beleza. Aí eu nem lembro quem que era. E aí eu fui viajar, né, Kaique? Uma, duas semanas fora. Aí eu, Depois disso, eu fui, passei duas semanas fora. E esse cara, eu não continuei a conversa com ele. E ele ia ser demitido. E aí, eu tinha falado assim, cara, faz o que você quiser. E ele falou, vou fazer um podcast. Beleza. Só que ele ia ser demitido. Aí fiquei duas semanas fora, ele não foi demitido por uma ligação, que eu não sei nem de quem foi. Na volta, a gente gravou um primeiro episódio de podcast. Com ele. E esse cara chamava Lucão. Ele é o Lucão do podcast. Tá de sacanagem. Sério, cara. Ele respondia, comentava não, no Facebook, né? Tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Sério, cara, é loucura. E aí, o Lucão. Ô, Lucão, tá ligado nisso. Deve ter falado pra ele. Tá lindo, ligado. Né? <laughs> não, mas o Kaique já falou. Eu não ia falar, não. O Kaique falou. Aí, cara, você ser demitido, Lucão. Loucura! E aí, por uma ligação que a gente não sabe até onde, de, de, até hoje de quem foi, ele foi salvo. Cara, pra você ver o negócio de Deus? Pra mim isso é Deus. E aí, ele pegou, cara, fez o podcast, a gente fez o primeiro episódio, nada a ver. Nada a ver não, vai. Foi o do Mais Perto Que o Diabo, só que a gente gravou assim. Sabe lapela? O nosso microfone foi uma lapela. Cada um segurava uma lapela assim. Né? E aí a gente gravou do Mais Perto Que o Diabo. Soltou, super. Cara, sem nenhuma super produção. E quando a gente soltou. É, esse livro virou o livro mais vendido da semana no Brasil e tal e desde então cara desde a semana que a gente lançou o podcast esse livro todas as semanas ele está como o mais vendido do Brasil faz uns cinco anos eu acho quatro ah. anos sei lá e na época a gente se inspirou muito cara né em podcasts que existiam e tal é, Pô, maneiro. então a gente começou o podcast não foi pensando em vender cara assim não era tanto assim a nossa nossa cabeça nossa cabeça era produzir conteúdo mas aí você percebeu com o programa que, que entendeu a tua, a tua audiência hum. e foi isso que te levou para criar é, conteúdo não. de educação, eu imagino. Sim, não, perfeito. A gente. É que, quando, lembra, quando eu vendi meu negócio, eu me dediquei à educação. Hum. Né? Então, quando a gente começou o podcast, já foi sobre a mágica de educação. Agora, vender e monetizar isso veio do pedido da audiência. Né? Então, eu, eu, eu acho que. A educação é um dos principais canais de aquisição das empresas do futuro, acredito. Tá? Então, a educação faz as pessoas elas é, expandirem a consciência irem para o próximo passo de consciência. Né? Então, por exemplo, se eu falar, cara, deixa eu cuidar do seu dinheiro hoje, talvez você não esteja preparado para isso. Talvez você fale, ah, não preciso. Ou já estou investindo bem. Ou ah, sei lá. Mas se eu te ensinar sobre isso, talvez você vá perceber que você não está investindo bem. E talvez você vá perceber que se você continuar assim, você não vai chegar onde você quer no futuro. Então talvez por causa disso você fale cara Thiago mas o que eu faço então com o dinheiro eu preciso da sua ajuda e eu posso oferecer te ensinar ou te oferecer um produto financeiro né é, então a educação ela é canal de aquisição para todo mundo então olha só que interessante tem um eu estava fazendo um estudo esses dias tem uma é, tem um portal chamado InfoMoney, né que é super famoso famoso e hoje é, provavelmente a é, em termos de números o maior portal de finanças do Brasil tá tem mais de milhões de visitas todos os meses Dessas visitas, né, tem um case muito interessante. Tem um termo de busca que seria exchange de criptomoedas. Tá? Então, mas assim, exchange de criptomoedas. Quem pesquisa por exchange de criptomoedas está claramente procurando uma exchange de criptomoedas para investir. Tá? Então, quantas vezes a gente não recebeu uma ligação já de alguém, que querendo vender alguma coisa para a gente, a gente não ouviu? Muitas vezes. Mas quantas vezes a gente não pesquisou alguma coisa já no Google que a gente queria comprar? Muitas vezes. Então, quando você pesquisa, se você se depara com algum artigo, alguma coisa, explanando mais sobre o que você está procurando, essa pessoa, essa empresa tem mais chance de te vender. Então, esse portal, por exemplo, eles ranqueava a palavra exchange de criptomoedas. Né? E aí, eu fui pesquisar: se você paga né, no tráfego pago para no Google você aparecer em primeiro quando alguém escreve exchange de criptomoedas, você vai pagar entre R$2,00 e 17 reais. Tá? Então você imagina que se você tiver, por exemplo, 100 mil buscas por mês de exchange de criptomoedas, e você tiver no site em primeiro lugar aqui, tá? e você tiver 50% dos cliques desses 100 mil, você vai ter 50 mil cliques. Se o custo for R$ 2,00, você está falando que você está economizando 100 mil reais de tráfego. Se for dez reais, você está falando que você está economizando um milhão de reais de tráfego por mês. Só que quando você clica aqui, tá? você vai encontrar um artigo te ensinando a escolher uma exchange de cripto. E no final você vai ter um vídeo te dando uma aula gratuita sobre como escolher uma exchange de cripto. E que se você deixar o seu e-mail, você vai ganhar um material gratuito para você é, ter um checklist de como escolher a melhor exchange de cripto. E aí você vai ganhar um, um vale de 500 reais para você comprar a sua primeira criptomoeda, por exemplo. E é quando você vai vendo, cara, isso que uma estratégia você de repente abriu uma, exchange, abriu uma conta na exchange de cripto oferecida pela infomani então, eu acho que, no final das contas, a maioria das empresas vão ver a empresa de educação, porque educação é um custo de aquisição de cliente baixo. Tá? E eu acho que o segredo Interessante. de um negócio escalável e replicável é um custo de aquisição baixo. Né? Então, acho que muita gente vai começar a produzir conteúdo, porque as pessoas que produzem conteúdo hoje são pessoas muito novas, geralmente. Você não vai precisar, geralmente, desembolsar para contratar um cara de agência ultra sênior e tal. São pessoas novas, sabe sabem o que está acontecendo. É assim que vocês produzem, é assim que a gente produz. É, é muito através da educação. É, gente, é, faz parte do nosso plano também pro, pro ano que vem um troço que a gente deu um codinome de Flow Academy, eu acho. Que a gente quer fazer, quer, quer produzir um, um, um troço meio isso aí também. E vocês vão fazer dessa vez com quem? <laughs> Não fala nada, né? Hum. Vamos fazer junto, vai. Não, você já falou isso antes. Não acredito mais em você. Ó, oh, oh. eu juro que eu achei que eu ia ser um peso para você, cara. Ah, tá a mão, cara. Nunca não, mais para. eu vou pensar isso. E eu vou encher tanto <laughs> teu saco que tu vai, caralho, cara, agora você tá enchendo o meu saco. Eu vou te falar seja enche meu saco, cara. Tá. <laughs> Mas é sério, assim, eu, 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 yeah. eu, eu, eu também eu também enche. Assim, não é. Não é. E no meu caso, eu, eu acho que eu vou me ajudar é, desenvolvendo isso, porque esse mercado. Que tá que, que de programas como esse aqui que tá tem bastante coisa aparecendo bastante é, gente uhum. conseguindo pô, porque assim a gente está falando se a gente for falar só do, dos programas que existem na internet e tem boa audiência e tal a gente está se enganando porque eu conheço é, pessoalmente uns cara que eles criaram o viabilizaram toda a sala toda a estrutura Sim. e pessoas alugam aquele espaço e produzem o próprio conteúdo inclusive conteúdo que já tem audiência que já tem sucesso tudo mais é, ou seja existe um mercado para criar esse tipo de conteúdo que não necessariamente é do cara que tá aqui sentado então por exemplo, existe um mercado que não é o, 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 o mercado que que é do programa do Igor não é o Igor que vai em um lugar Grava, faz ali o programa dele e tal, mas tem todo um ecossistema ali e tal, com profissionais, com não sei o que, com equipamento, pessoas que entendem de câmera, de, de lente, de não sei o que e tudo mais, mas, por outro lado, ainda é um mercado que eu tenho muita dificuldade de contratar, sabe? A galera não sabe, uhum. às vezes eu vou fazer um, vamos fazer um, um projeto qualquer, em algum externo ou qualquer outra coisa aí, e a gente tem muita dificuldade de contratar um cara que sabe o que ele está fazendo, uhum. sabe? Então, assim, no fim, eu acho que eu vou me ajudar também. Total. Sabe? Você vai contratar muita gente assim, cara. É. Muita gente assim. É, cara, assim, você tem hoje. Pô, a gente também contrata um monte de gente, né, de audiovisual, etc. O pessoal, para pra minha época lá atrás, o pessoal tá ganhando muito acima do que eu ganhava. Os caras são muito bons. Mas a barreira de entrada comparado a outros mercados, uhum. por exemplo, pô, eu preciso ser um engenheiro. Pô, você vai, às vezes, se formar cinco anos, seis anos, etc, né? Você tem gente de audiovisual ganhando isso. Uhum. Só que com menos barreira de entrada. né? Começando muito novo e tal. Então, assim, eu vejo que tem um mercado onde você tem um mercado de influenciadores crescente. Você tem hoje 500 mil influenciadores né, produzindo conteúdo. É, você tem. O desse termo, influenciador. Influenciador, né? É ruim, né? É Para mim é. Eu acho ruim. É, é, é ruim, parece que é negativo, né? Ninguém gosta de ser influenciado. Né? Não, é. Não parece... Criador, criador de parece conteúdo. Parece meio. Ah, Blogueira? Não, eu. eu quando, quando, quando alguém fala, não eu sou influenciador, a primeira sensação que eu tenho é caralho, tu é fodão, hein, cara. Porra! <laughs> influenciador, é. cara. Porra, é, eu acho meio Tem o poder mesmo real. de influenciar os bagulho? É. Que arrogância, tá Que arrogância. É. É, é, é que é o termo da Nilson lá, cara. Mas, tipo, criador de conteúdo, não uhum. é que seja. Então imagina, né? Você tem muitos criadores, e não só isso. Todas as empresas, cara, elas estão tendo que acordar, estão tendo que cair na real. Você trabalha com empresas, você vê que a maioria das empresas não sabe trabalhar com marcas e com Criadores de conteúdo e etc. Então você tem um mercado onde. E nem com criar conteúdo. Nem com criar conteúdo, hum. né? Nem com criar. Então, cara, você tem muita gente que, cara, que, que vai ser demandada, que já está sendo demandada, é ensinável isso tudo. Uhum. Então você tem um mercado grande, onde as pessoas elas têm um prêmio grande a ser recolhido, logo, elas estão dispostas a pagar um preço por isso, né? E é só referência nisso. Eu subi aqui, pô, nos 38 andares que vocês têm aqui nessa casa, e assim, os estudos são maravilhosos. Né? O elevador ficou. Cinco minutos para subir aqui, né, cara? Então, vocês têm muitos estudos legais, muitos podcasts. Eu acho que vocês têm. Tem que dominar logo esse mercado, cara. Vocês têm que dominar, dominar logo, cara. Mas dominar em que sentido? No. Ocupar no... o espaço de vocês. Ocupar o espaço de vocês. Hoje a pessoa, acho, não pode aprender com vocês, né? A trabalhar nesse mercado. Não, né? Mas é o que a gente quer se remediar. É, então, a gente quer mas, mesmo fazer isso aí. Mas tem muita gente começando a trabalhar nesse mercado, não tem? Tem. Então, esses caras eles estão passando por algum lugar. Ou estão entrando despreparados? Oh, da, pela minha experiência, tem muita gente entrando despreparada. Vocês têm que ocupar esse mercado, cara. Vocês têm que ocupar esse mercado. O que é legal você pensar é: será que alguém já fez isso lá fora? Será que já existe um case bem sucedido lá fora? Será que existe algum case bem sucedido aqui? Né? Porque se existir algum case bem sucedido lá fora e não existe aqui, esse é o mercado ideal. O mercado já foi validado. E nos Estados Unidos, a gente fez muito isso com o mercado financeiro. A XP. Tem empreendedores incríveis. Mas ela virou muito da XP porque ela olhou para os Estados Unidos, o que uma corretora grande estava fazendo, e falou: Uai, olha o que ela fez, deu certo lá, ninguém fez isso ainda aqui. E ela começou a distribuir outros produtos, e aí ela virou XP e ficou super grande. Então, cara, se tiver alguém já fazendo fora do Brasil, é um bom benchmark, cara. É. É. E, porra, um dos do, do, das minhas dificuldades aqui também é, não é. É que assim, eu, acho, eu, eu acredito. Que a cada pessoa, ela. Vamos lá. Eu não sei eu, sei, eu sei me comunicar. Eu acho que eu consigo trocar uma uhum. ideia com você aqui, com, sei lá, com o presidente do Brasil durante um bom tempo. É, numa, numa, Parabéns por isso, cara. Numa, de uma forma respeitosa e eu consigo conduzir aquilo ali a gente consegue conversar uhum. e tal. Mas eu não consigo construir uma casa. Então, pô, é por isso que é, uma das primeiras dicas que você me deu foi, cara, arruma um cara para cuidar de outras coisas aí para você. E o André, que tá trabalhando com a gente aqui, é meio que foi contratado por você. Tá ligado? <laughs> Da outra vez que tu veio. Ele fala isso, da outra vez que tu veio aí, é, eu, te, eu te fiz umas perguntas, inclusive, no ar, é, porque ele já tava ali e tal. É, e, e aí você foi validando as paradas, não sei o que, pô, tá. Então, é. Parece ser uma boa <laughs> ideia mesmo. E, e realmente, mudou bastante coisa, assim, o. o do, até de transformar a parada numa empresa de verdade, porque antes era um programa de internet, uhum. sabe? É. Muita vontade e pouca. Aquele lance lá, eu nem sei que eu não sei. Tá é verdade? É, total. É. Não, cara, e, e faz sentido isso, porque tem uns negócios seus, cara, que realmente são seus e não é por mal. Por exemplo, eu te acho uma boa pessoa e, e você sabe disso, não é pro saquismo. É, mas, cara, quando eu cheguei aqui, você foi. Como <laughs> pode dizer? Você foi um cara não muito cordial, né? Uh -huh. A gente chegou lá e você. E aí, beleza? Beleza? Eu falei, caraca, bicho. Eu vim até aqui, demorei uma hora e quarenta pra chegar aqui. E é aham. Uh -huh, uh -huh, e você tá jogando um fliperama? Caraca! Pô, mas ó, é? em minha defesa, uh. é, é. É que como eu uh. te considero o meu amigo. De casa, você falou. É, deixa assim, para Eu te considero mesmo meu amigo, então assim. É o primo. Entendeu? <laughs> Entendeu? Ah, faz Mas então, mas tem uns negócios que é que sim, É o primo, lógico, é seu brother e tal. Mas, cara, eu ia ficar assim, caraca. Eu falei. Onde está o banheiro? Que essa casa é nova, né? Eu já fui em umas três casas diferentes, ah. sua né? Aí eu falei, onde está o banheiro. Aí você falou assim: "Tá lá". Eu falei: "Caraca, tá bom". Aí eu fui lá, o banheiro fechado, devia ter alguém usando. Eu falei: "Pô, beleza". Aí não tinha, não, não, o banheiro não abria. Vocês estavam de costas. Eu falei: "O que que eu faço?". Fica aqui vendo, Fica aqui vendo, matar aqui o vendo vocês aqui dando um pau no, no Street Fighter. Resumindo, o que, que eu quero dizer com isso? É que você, a melhor coisa que você fez foi ter contratado o André. Melhor coisa que ele fez. Porque o André pegou e falou: não, cara, vem cá, deixa eu te mostrar aqui um negócio aqui e tal. Aí eu já vi com ele, fui lá no, no Flow Sports que vocês têm. falei, caraca. Bem mais bonito que aqui, né? Animal. Ah, é, é, a entrada é top, mas é tão bonito quanto. Eu acho que ele é mais, falei... mais aconchegante. Não, é muito legal. Tem um cheiro de novo. Não é então, ponto. Vai. Um cheiro novo. Aí eu cheguei lá e falei assim: cara, que legal, eu tive uma ideia. Aí eu compartilhei com ele uma ideia. Que envolve botar grana aqui. Ah. né E que é boa pra vocês, acho que também é boa pra gente. Ele falou, cara, que top, eu vou lá no seu escritório pra gente conversar. Caraca, você nunca faria isso. Não. Nunca faria isso. Porque nem receber a gente você recebe aqui. Não, mas sabe por que, que. Tá ligado? Sabe que, que eu nunca nem faria eu isso? Nem eu falar onde é o banheiro, você fala, mas cara. Mas sabe qual é, Primo? Tá ligado? É a assim, melhor não... coisa que você fez foi ter contratado, André. Não, assim, Caraca, essa, cara. Várias. Tem, tem, é que você não sabe. Ah. Você não sabe, mas assim, tem várias coisas que, que, que eu aplico aqui. Porque, assim, no fim das contas, eu sou a, eu sou a última voz. Quando tem algumas paradas que. Que. que, sei lá, precisa de um direcionamento claro. Eu que dou. É. E você não faz ideia do quanto você me ensinou nessas paradas, tá ligado? Então, assim, é, é, eu já fui na tua casa, a gente já foi, já foi lá conversar, tu já me ajudou, não sei o que e tal. Então, assim, para mim é. O primo é meu brother, cara. O primo é meu amigo, assim. não Acho que ele não vai se incomodar de eu vou ficar aqui jogando. Se fosse alguém que eu não conhecia, aí eu ia levantar. Desculpa. Ah, eu <laughs> Pode ferrar, Hum. mas ó, o que eu quis dizer não, com... mas eu não fiquei incomodado não cara o que eu quis dizer com não, isso muito. foi que é, eu não eu realmente não, essa, isso que você falou é verdade eu não tenho essa habilidade aí de é, cara ó esse novo negócio aqui ou essa no, esse novo caminho ou talvez é, ocupar o, o espaço é, eu não sei se eu sei fazer isso tão bem sabe uhum. é, eu agora que eu tô tendo que olhar muita coisa sozinho uhum. eu meio que que eu não sei me sinto um pouco sobrecarregado para começar e em segundo lugar eu não sei se eu tenho essa aptidão mesmo sabe uhum, é, uhum. tem as coisas que eu quero fazer que eu gosto que eu entendo essas aí beleza Sim. agora tem outras coisas que eu realmente preciso de outras pessoas sabe Sim. então pô, por exemplo vamos começar a fazer um bagulho de educação eu realmente preciso de alguém perto de mim Uhum. Sabe? Porque assim, eu, se, se você fala assim, ó, tem que, tem que criar esse conteúdo aqui, não sei o que, não sei o que, não sei que, assim é por esse caminho aqui, eu preciso desse cara. Porque ó, eu sei fazer isso aqui. Mas esse outro troço que você é foda, eu não sei fazer. Entendeu? Mas, cara, é muito normal isso. Eu sou ruim em quase tudo, cara. Quase tudo. Não, eu sou péssimo em quase tudo. Você acha que o cara que fica mais rico é inteligente? Eu acho que o cara que fica mais rico, eu gosto de acreditar que é o cara que, que faz as melhores conexões. Pode ser? Para mim, o cara que é mais rico, ele não é o mais inteligente. E não só quem faz as melhores conexões. É aquele que consegue criar um mecanismo pra que os mais inteligentes trabalhem pra você. Hum. Entende? E que é o que você fez aqui, de fato. Então você não precisa ser bom em tudo. Você só precisa dar um jeito de fazer os bons trabalharem junto contigo. E é que é um pouco do que você tá fazendo. É trabalhar para mim, eu fico. Não, com você. Comigo era com mais você. Legal, é mais legal. Se você tem tá alguém trabalhando para você. É. É difícil essa pessoa ela ficar contigo no longo prazo se ela for boa porque uma pessoa boa ela quer construir algo junto com você e não para você não é porque uma relação quando ela é boa só para um lado ela não se perpetua então se a gente tiver uma relação e você for ruim para ambos não existe longo prazo bom para mim ruim para você você vai descobrir uhum. bom para você ruim para mim eu vou ficar puto se for bom para nós dois ela tem longo prazo Não é? e um cara que é muito talentoso ele só vai ficar num lugar que ele tiver construindo alguma coisa com o líder então se alguém vier construir alguma coisa para você essa pessoa no momento de uma oportunidade melhor vai sair e você aqui cara eu vejo pelo jeito que você trata as pessoas e tal você é bem grato às pessoas que estão com você há mais tempo e, e cara o que aconteceu contigo aqui e com as pessoas que trabalharam aqui no flow durante essa crise que vocês tiveram ela foi muito importante cara tirando o lado horrível né de tudo isso porque você sabe quem são os ratos, porque os ratos são os primeiros a abandonar o navio quando ele começa a afundar, cara. Então você tem um filtro em momentos difíceis muito importantes, porque o importante não é só a guerra que você está lutando, o importante é quem está contigo na trincheira, quem está contigo durante essa batalha. Né? Então é por isso que é tão importante ter alguém não trabalhando para você, mas trabalhando com você. Né? E, e eu vejo que é muito disso que você faz aqui as pessoas se sentem parte do negócio mesmo parabéns é eu tento fazer isso cara tento mesmo assim até porque é, esses caras eles são é, os que a gente confia mais né uhum. é, é uns caras que pô você já imagina que ele vai que ele tá com cont... o fato do cara é fa... técnica isso cara o um convidado ir e ficando mais é Dá uma soltada assim perigoso isso o Borg é multifacetado, cara. cara, cara é ele é barman puro mesmo, né? Produtor e barman, cara. Lá. Parabéns. Cara, suco de limão muito bom, viu? Esse suquinho de limão é gostoso, é. né? Esse muito aqui, bom. esse chá de chocolate é muito bom também. Caraca, legal isso aí também. <risos> <risos> que foi, cara? Canelinha? É. Suco de limão com canela? É, gostoso. Legal. É, mas Obrigado. assim, eu, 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 eu... Realmente, assim, os caras que estão que aqui pelo... Sei lá, a, primeiro que a gente começou, os caras que começaram a trabalhar com a gente eram fãs. Uhum. Tá ligado? E a, a. A gente foi entendendo, pô, o Jean é um cara que fala assim, pô, esse cara aqui era maneiro ter com a gente aí. Pô, mas esse cara aí, pô, difícil, o cara tá lá no outro lugar lá que é maneiro, não sei o quê. Ah, o Jean, não, não deixa comigo que eu vou conquistar, vou conquistar ele pelo coração. O Jean? É. Ah, aí ah, ele isso chega é um esse cara lá, com sabe que o cara curte, não sei o quê, vai com o coração. E acaba trazendo... E, e assim, geralmente funcio funciona... Quanto no tempo vocês forma... estão juntos? Desde o começo, pô. Desde o começo? Desde 2000 e... Eu conheço o Jean dia... em 2016, é... mas desde 2018 que ele é meu filho. <laughs> é. Como assim, cara? É isso aí. <laughs> é isso aí. É isso aí. <laughs> seu filho, mano. É, assim, é porque, é. cara, é, é, a gente se vê todo dia... A gente praticamente morou junto, especial... quando a gente veio pra São Paulo, é, lá naquele primeiro estúdio que você foi, o Monark morava ali e a gente vinha e ficava metade da semana junto nós três. A gente morou junto praticamente uhum. esse tempo aí, pelo menos metade da semana a gente morava junto. Quando tinha coisa aqui pra fazer em São Paulo, eram semanas que a gente morava junto. Então, porra, sei lá, o laço é forte, sabe? E, porra, é... pessoas, a gente acabou foi percebendo que pessoas que estavam aqui porque era só um emprego, essas aí não funcionam muito bem, não. Total. Sabe? É porque as pessoas que buscam emprego, elas estão indo atrás de algo que elas não têm. As pessoas que trabalham, elas estão indo atrás de multiplicar algo que elas já têm. Isso pra mim mudou também com a Bíblia. É. Porque a Bíblia, ela diz que o, encontrar o seu talento não é uma possibilidade, é uma obrigação. Porque você deve multiplicar o seu talento. E não dá pra você multiplicar o que você não sabe que você tem. Então a parábola dos talentos ela conta sobre isso ela é. fala sobre né o senhor e tem três servos e o primeiro serve multiplica o segundo também e o terceiro por medo ele esconde isso aqui debaixo da terra e a, a moral da história é que independente do tamanho ou de quantos talentos você recebe você precisa multiplicá-lo e você multiplicar o seu talento tem a ver com você trabalhar e as pessoas confundem eu sou um trabalhador não sou um empregado não é trabalhador é aquele que serve a Deus é aquele que multiplica o seu talento né? e aquele que multiplica o seu talento, veja como isso logicamente faz sentido. Porque se você vai fazer algo que você é bom, você vai precisar de muito menos de esforço para fazer isso com muito mais resultado, ou se você botar esforço, você vai fazer isso com muito mais facilidade e menos fricção. As pessoas são empregados, eles buscam vender a hora, eles reclamam, eles vão atrás de um negócio que eles não têm. Uhum. E se eles vão atrás de um negócio que eles não têm, eles facilmente vão largar isso por outra coisa caso eles recebam uma oferta maior. E não tem nada de errado em você mudar para um lugar que seja melhor para você mas se você vai sempre atrás de algo que você não tem, cara, você de fato nunca vai estar preenchido, nunca vai cumprir com o que você veio fazer, de fato. Então, uma das grandes coisas que mudaram para mim é se as pessoas que estão entrando hoje na empresa são trabalhadores ou empregados. Isso é uma coisa que é difícil você ter certeza ou clareza, mas no mínimo a gente se preocupa em tentar uhum. acertar. Se é tô, verdade, entendeu? O cara que ele quer trabalhar é um cara que ele, ele sabe que ele é bom uma coisa, ele tem algum talento e ele veio para multiplicar isso. E é isso que a gente busca. Trabalhadores. Cara, isso é muito verdade. É, num primeiro momento, é difícil enxergar se o cara tá. Qual é a vibe que o cara tá, mas fica muito evidente. Pouco tempo depois, né? Total. É fica muito, muito evidente. evidente, cara. É. Com certeza. Vai perder a graça. É, assim, entra numa. Não sei, tu começa assim. Eu, e felizme... felizmente, não é que não existam mais pessoas é, assim trabalhando com a gente, mas a maioria é de gente que tá querendo somar mesmo, sabe? Os caras trazem coisas novas, eu acho isso, geni... eu acho isso incrível. É, para mim, é, eu fico realizado quando uhum. os caras trazem ó, oh, pô, isso daqui, ó, tá vendo essa parada aqui? Pô, vamos fazer isso aqui porque isso aqui é legal e tal, ó, tem um plano maneiro para Pro ano que vem, vamos pensar junto nisso daqui. E a função do cara nem é aquela. Sabe? Ele. ele só que, porra, tu, tu, tu meio que fica, cara, muito foda. Tô de pau é. duro contigo, cara. Vamos lá. Ah, tu não fala mais isso, né? Desculpa. <laughs> que isso, cara? Normal, fala aí, pô. Que isso, cara? E aí, cara, eu é, é, não sei, é um, é um, é um sentimento de. Eu não sei, eu, eu me sinto até mais seguro, sabe, trabalhando com esses caras, porque você sabe que você pode contar com eles, né? Uhum. E por independente da função que o cara tá, e isso é isso é maneiro demais. Eu acho que é, a, essa estar perto dessas pessoas aí, cara, é, é, é uma é um diferencial que a gente uhum. conseguiu construir aqui. Ah. aqui tem muita gente assim. É né? Eu imagino que lá contigo também tenha muita gente assim. Porque, porra, eu não sei, o cara ele queria estar tá ali. Sim. Isso é maluco, né? Cara, o um mecanismo que a gente encontrou para isso foi a gente criar uma cultura de sócios, né? Então hoje a gente tem mais de 30 sócios no grupo Primo. Então você tem para cair que é sócio. Uhum. Você tem editor de vídeo que é sócio, né? você tem cara, pessoas de diferentes áreas que são sócios. E essas pessoas, elas não estão lá só pelo resultado, mas elas estão principalmente pela cultura, né? E a cultura na empresa, ela é, não é só o que você vê quando você está lá, é o que essa pessoa fala quando você não tá lá. Cultura é quem entra na empresa, cultura é quem fica, cultura é quem sai. Isso são mensagens importantes, né? É, então, cultura é aquela exceção que você faz para alguém ficar, mesmo não fazendo parte ou compartilhando os princípios que você tem. E quando a sua empresa cresce, é muito mais difícil você manter a cultura dela. Então, isso aqui é foi um erro que eu já vi acontecendo várias vezes. Quando a empresa cresce muito rápido, e às vezes você prioriza a velocidade, ao invés de contratar corretamente, é, você acaba alguém, contratando alguém que é bom tecnicamente, mas essa pessoa que entra pelo motivo técnico, ela geralmente sai pelo motivo emocional, ou pela falta de cultura, ou pelo desalinhamento né, com a empresa. Então, quando você tem vários sócios, em várias áreas diferentes. Você dorme mais tranquilo, porque você sabe que, mesmo que você não esteja lá na ponta agora, você sabe que tem alguém que está alinhado com você, se preocupando com tudo que está acontecendo, com o dinheiro que está sendo gasto e com o que as pessoas estão falando em voz alta, mesmo quando os maiores líderes ou chefes não estão por lá. Então, o que a gente encontrou como solução para isso foi permitir que as pessoas virassem sócios e pudessem construir junto com a gente alguma coisa. né Então, se eu pudesse escolher uma única coisa para que todos tivéssemos mais. Nas empresas seria alinhamento. Então, se eu se fosse o seguinte, ah, eu quero que todo mundo aprenda a vender mais. Não faz sentido. Porque a gente pode vender o produto errado se a gente estiver indo pro lado errado. Quero que todo mundo, cara, se comunique melhor. Cara, tu não ficar se comunicando melhor e a empresa não estiver indo para a direção correta, ferrou. Né? Então, o alinhamento, para mim, é a coisa mais importante que tem. E você, Porra, só que no alinhamento, cara. você tiver uma cultura de sociedade, onde as pessoas ganham com você, mas perdem com você também. Porque as pessoas acham que ser sócio. É só ponto positivo, parece que é só comemoração. E ser sócio é quando os planos começam a acontecer de verdade. É quando você tem mais responsabilidade, de fato, tá? Virar sócio significa você chorar junto também, não só comemorar junto, né? Então, Sim. cara, foi uma verdade chave importante. E assim, esse teu, eu falo um pouco de um, de um jeito mais técnico. Esses caras viram sócio em que, como, como? Porque assim, é, é legal falar isso, uhum. mas eu sei que é mal rolé para transformar isso em algo oficial. Uhum. Como, é que, qual, como é que é o processo? Como é que tu faz isso? A empresa, ela é, vale alguma coisa. Uhum. não é? Então, vamos do básico aqui. Tá. É, tem um livro muito legal, chama... O Pequeno Livro que Bateu o Mercado. Né? Tem o um nome em inglês, fica mais bonito. E aí tem um pai falando com um filho que chama Ben, se eu não me engano. E o Ben... Ele tem um amigo na escola que chama Jason. Então ah. o pai está falando com o Ben que tem um amigo que chama Jason. E o Jason era um empreendedor. Então olha que interessante. Ele comprava pacotes de bala e vendia bala na escola. Ele pagava 25 centavos num pacote de balas que vinham cinco balas. E ele vendia cada bala por 25 centavos. Quanto de lucro o Jason tinha por pacotinha? Se ele pagava 25 centavos num pacote e vendia cinco balas por 20 centavos, 25 centavos cada, ele fazia um real de lucro, certo? Uhum. Ele vendia mais ou menos quatro pacotinhos por dia, então ele fazia quatro reais de lucro. Ele tinha cinco dias por semana, então ele fazia 20 reais de lucro por semana. Ele tinha 36 semanas de ano, né, letivo. 36 semanas de escola, então ele fazia R$ 720 reais por ano né, de lucro, vendendo bala. E ele tinha seis anos até se formar. Então ele faria em seis anos, mais ou menos, seis vezes 720, daria uns R$ reais. Então o Jason ele tinha um negócio que projetava faturar R$ 4.300, reais, certo? Se ele tinha um negócio que planejava faturar 4, lucrar R$ 4.300 reais em seis anos. O rapaz do livro ele questiona o filho dele e fala... Se você fosse comprar metade do negócio do Jason, quanto você pagaria? Né? Quanto você pagaria num negócio que em seis anos planeja lucrar R$4.300? Você, você tem algum um chute? Não faço a menor ideia, cara. É? Você pagaria R$4.300? Não. Por que não? Ah, bom, vamos lá. Se a gente está pensando que... É, nesse caso, eu imagino que daqui a seis anos acaba. Perfeito. Né? Perfeito. Então, tá, tá correto. Se eu for gastar, é, se eu for colocar esse dinheiro aí, eu meio que você sair no zero a zero. É, perfeito. É. Pior que isso até. Você pagaria 4 mil reais ah, Acho que também não. Bom, você pagaria R$1.000? Ah, eu pagaria. Pagaria? Legal. É, então, pensa que você pagaria R$1.500? Pagaria. Pagaria? Eu, eu acho que eu iria até dois. Até dois? É. Então você pagaria dois para em seis anos poder ganhar 4.300. É. Beleza. Então pensa assim, cara, isso daqui que a gente fez agora é um pouco de quanto que vale um negócio que em seis anos vai faturar R$4.300. Uhum. Então a gente passa por discussões como essa no negócio, para a gente tentar entender o quanto vale o negócio. tá? O quanto vale o negócio tá? a gente chama de equity. Então a gente precisa descobrir quanto que vale o nosso negócio. Porque se eu quero trazer sócios, eu preciso ter uma referência de quanto vale o nosso negócio. A gente já recebeu propostas é, na casa de 9 para 10 dígitos já de compra do nosso negócio. tá? Então, outras empresas avaliaram o nosso negócio, ou seja, o equity do nosso negócio em um valor específico. Então, quando eu tenho possíveis sócios, eu preciso dizer para eles o quanto vale o nosso negócio e preciso ou dar ou vender para eles uma parte do meu negócio. Então... No nosso caso, né, a gente uh, tem duas formas de avaliar o negócio. Uma delas é a forma interna, outra coisa é a forma externa. Tá? A forma interna é o seguinte: eu preciso dar um benefício para o nosso colaborador. Nosso colaborador precisa é, comprar ou receber ações num preço mais baixo do que o mercado pagaria. Uhum. Então, por exemplo, se o mercado pagaria um bilhão, poxa, o meu colaborador vai entrar num valuation de 100 milhões a 300 milhões, alguma coisa assim. Tá? Então, eu tenho esse valuation, esse, esse, esse equity, e eu tenho esse equity interno. O meu colaborador, eu vendo para ele a esse preço descontado. Só que eu faço isso tá, num processo onde os próprios dividendos do negócio geralmente vão permitir que ele pague essas ações aqui. Em alguns momentos, a gente bonifica alguns desses colaboradores para que eles sejam sócios. E no momento que isso acontece, eles ganham dividendos, eles ganham parte do lucro. Tá? então eles assumem responsabilidades como sócios de uhum. fato então se o negócio dobra cara o equity deles dobra triplica quadruplica e assim por diante tá então a gente tem uma referência de quanto vale o nosso negócio a gente traz colaboradores tá num múltiplo descontado para eles né então talvez tenha ficado um pouco complexo não mas, mas eu entendi é um tá. pouco dessa lógica assim tá mas aí como é, mas para oficializar isso aí por exemplo o cara falou que tem uns 30 sócios né, na, na parada aí tá todo mundo no papel nem todos, nem todos, né? Porque existe um processo burocrático, né? De entrada de novos sócios, mas. Que é chatão, tendência... é por isso que eu tô te perguntando. É, aí você precisa de advogado, é. precisa, cara, de um monte de coisa, mas a tendência é que isso daí aconteça, né? Tá, entendi, entendi, entendi. É, porque assim, existem algumas opções que a gente já passou em outros momentos por uma discussão parecida aí, uns troços que o cara chama, sei lá, de shadow stocks. É, você tem bastante Tem alguma até algum jeito né? de você fazer esse processo aí, mas é uma parada que a gente queria fazer aqui também é, eu não sei qual critério ainda. A gente ainda tá conversando e discutindo como faria essas coisas aí, uhum. até para, porque assim, eu imagino que eu queria eu queria que muito que boa parte assim dos bons que estão com a gente fizessem parte da parada Cara, mesmo. A produtividade deles vai aumentar. Isso é muito interessante. E o resultado para o negócio também. E mais do que isso, a satisfação deles também vai aumentar. Né? E é complexo, mas é um processo que vale a pena. É, acho, acho difícil você construir alguma coisa grande e bacana sem você dividir até responsabilidades. Por exemplo, você é um cara que você conversa com muita gente aqui. Mas você falou que, pô, eu já te ajudei algumas coisas e tal, mas eu não lembro de uma vez que você me pediu um conselho, por exemplo. É porque não... você me dá sem saber. <laughs> Não, tô falando sério, pô. É. Tô falando sério. Porque assim, eu peço muito conselho, cara, as pessoas, sabe? É... Pô, é muito. Isso é bíblico, inclusive, também. Pedir conselhos, pedir conselhos, né? É... E quando você tem muitos sócios, cara, é bacana. Você tem muitos conselheiros. Muitos conselheiros. Você tem pessoas brigando contigo. Eu, eu recomendo, cara. É uma experiência. Às vezes você vai ficar extremamente bravo, porque você vai se sentir injustiçado. E às vezes você vai se sentir extremamente recompensado e vai valer a pena no final das contas é aquilo que eu te falei do perdão cara <laughs> viver no rancor vai te fazer se aprisionar no passado né mas assim uh, no grupo primo lá o grupo primo tem o teu pseudônimo ali né tem ali o uhum. primo é, eu imagino que no fim das contas lá vamos lá tem, um, tem dois caminhos e esses dois caminhos vão te levar para um objetivo só que você agora precisa decidir por qual caminho você vai chegar. Os dois são válidos. A última palavra é tua? Como é que funciona? Hum. Acho que a gente nunca passou por uma situação de eu precisei dar uma última palavra. É? é? A gente tem um board. A gente tem um board hoje composto por seis pessoas. Geralmente, as decisões: se é que a gente tem que tomar alguma decisão ultra relevante e tal, geralmente sai de lá. Uhum. Né? Seis pessoas, você disse? É. Tá. Tem seis pessoas fazem parte do board. Estão alinhadas contigo e tudo mais. Aquilo, é. Todo aquele lance que você falou. É, não são aliadas. Assim, todos estamos alinhados no mesmo barco. Todos temos ações, temos posições relevantes. Uh -huh. Então, cara, assim, se for ruim pra alguém, vai ser ruim pra todo mundo e vice-versa, né? Então a gente tem decisões Mas assim. Mas eu tenho um, um complicador aqui, primão. Que eu não tô dizendo que. Que, uh, que talvez você não tenha. Mas eu tenho um, um complicador aqui, que é... Eu me recuso a perder a, a, a essência uhum. da razão pela qual tudo isso aqui foi criado. Então, por exemplo, uh, eu deixo de ganhar muito dinheiro aqui, porque uh, para ganhar aquele dinheiro ali, eu teria que vender parte da minha essência. Por exemplo, uhum. uh, X patrocinador ou... ou... É, vai, X patrocinador é, quer me dá bastante dinheiro uhum. para eu falar só de uma. De um exemplo que eu já dei, inclusive. É, eu, é, eu vou poder usar apenas essa bebida aqui. E você não pode nem mencionar a outra bebida. Aqui a gente fala desde o começo que é meio que é a Suíça. Aqui a gente é. Uhum. Entendeu? A gente fala com todo mundo, tudo é. Todas as discussões são possíveis e não sei o que uhum. e tal. Se chegar um momento onde eu não posso convidar quem eu quero, falar sobre o que eu quero, é, fazer o que eu quero aqui, eu vou. Eu paro, eu vou embora. Uhum. Entendeu? E toda hora a gente é tentado a abrir mão de uma parte dessas coisas aí por grana. Uhum. E eu tenho um certo cagaço de ter um, um, um sócio comigo, num board que seja, que ele vai entrar numa de pô, mas essa é a melhor decisão para a gente conseguir. É, um outro objetivo. Cara, eu tô cagando pro outro objetivo, assim, a essência para mim é muito importante. Tá. Então, a uh, eu eu sou meio relutante com com essa ideia de ter pessoas aqui me dizendo o que, que eu posso, o que que eu não posso fazer. Entendeu? É, talvez você não esteja preparado para ter sócio. Talvez não. Porque se você não acreditar que ou os sócios que vão ser eleitos por você uhum. vão estar alinhados contigo e vão te ajudar a potencializar ainda mais o que você chama de essência. Ou você acredite que o coletivo <coughs> vai fazer a consequência desse colapso de ideias te levar mais adiante? Uhum. Não vai fazer sentido você ter sócios. É. E é por isso que muitas vezes o um influenciador, o criador de conteúdo, ou, algum ou muito artístico, etc., tem dificuldade em ter sócio. Né? É porque é, às vezes é algo que realmente, sob a ótica de negócios, onde a gente muitas vezes busca potencializar, maximizar o lucro, uhum. às vezes vai ter uma decisão que vai ser desconexa, não vai fazer sentido mesmo, muitas vezes. Porque. Se eu tô gerindo esse negócio e existe uma proposta boa de bebida e que não vai de desencontro com nada que eu desacredite é, e vai dar um bom dinheiro pro negócio no momento em que a precisa, por que não? Nenhum problema. Não é? ah. Agora, se, putz, vai contra a essência do negócio eu aceitar uma proposta como essa, poxa, também não faria sentido, ah. né? Ah então Olá. não é simples mesmo cara sociedade é igual relacionamento vai ter vezes que você quer naquele restaurante você vai naquele é. e vice-versa não é fácil mesmo eu né, acho que cara? por isso que, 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 que dava muito certo assim eu Jean e o Monark porque a gente a gente realmente a gente queria a mesma coisa Sim. sabe querer a mesma coisa é muito importante e eu fui percebendo é, ao longo desses últimos seis meses aí que querer a mesma coisa não é muito comum não não é na verdade Sabe assim, eu já eu ouvi alguns conselhos e tal que eu não. Só não ia seguir de forma nenhuma. Porque eles, eles eram. Era a melhor maneira de eu matar a essência do meu programa, sabe? É, então, cara. Mas são decisões que você for olhar assim, tá? Tipo, porra. Uh, vai abrir uma vertente de games. Pô, não bota Flow Games, não. Flow tá meio. Sei lá, não acho que esse nome aí vai, vai ser mais difícil e tal. Mas, porra, eu vou botar Flow Games, irmão. Eu quero que você se foda. você tá falando pra mim que o meu nome, que todo o movimento que a gente criou vai pegar mal no mercado? Uhum. Não, eu vou botar Flow Games e vou mostrar que a gente é foda. Entendeu? E foi o que rolou. Então, porra, eu não, não tenho é, é, vários conselhos tipo esse aí, tá ligado? Tipo, abre a mão abre mão disso aqui. Não, aceita, pô, um cara que quer pagar para estar tá aqui, pô. Não vou, cara. Não não, uhum. não, não adianta, entendeu? Então, é, realmente, eu preciso encontrar um cara que. Se for para ter sócio, tem que ser um cara que tá comigo, pô. É, mas o sócio é isso mesmo, cara. Porque o tem desafio muita é, gente, isso? é que assim, tem muita gente que, que, que enxerga, olha aqui, olha para cá e fala cara, isso daqui é, pode ser uma máquina de fazer dinheiro. E pode mesmo. Pode ser uma máquina de fazer dinheiro. Uhum. É, mas só vai ser uma máquina de fazer dinheiro se seguir uns conceitos básicos. Entendeu? Tem uns Perfeito. conceitos básicos. É, cara, esse é o ponto, né? Assim, no momento que se corrompe. É que aí eu não te é falei, mais né? o que eu tô fazendo, pô. Aham, aí eu vou embora. É. é porque aí você começa num ciclo. Aí você começa a perder o tesão. É. Aí quando você começa a perder o tesão, você começa a perder a produtividade. Aí você trabalha menos. Aí você perde mais o tesão. Aí você tem menos resultado. A audiência começa a sentir. Aí o resultado diminui. Aí chega uma hora que, cara, simplesmente acaba. Eu já vi muita gente perder o tesão, cara. Muita gente perdeu o tesão. E geralmente começa ali, cara, quando você começa a perder a sua essência, começa a perder o motivo. Por isso que é importante você lembrar do que te fez começar. E é admirável isso. Mas também a gente não pode confundir isso com imaturidade. Ah. Porque às vezes, cara. O que te fez começar não é necessariamente o que vai fazer sentido para você ao longo de toda a sua vida. Você mudou várias vezes, e talvez você mude, talvez você cresça. Quando eu comecei o primo, eu era um Tiago, hoje eu sou outro. Então não adianta também eu me apegar ao passado e não me desvencilhar dele em nenhum momento, porque talvez eu tenha que mudar. A mudança é boa. A corrupção que não é. Se corromper não é bom. Mudar é bom aprimorar é bom. Com e, certeza. E talvez a gente às vezes se acostume, se acostume cara. Nossa, e, é difícil, e bata muito nisso. E é difícil você... Na verdade, é fácil você confundir corrupção com aprimoramento. Total. Pelo menos no que eu tô fazendo. Total. É. Total. Por isso que, cara, é importante você ter uma visão clara de para onde você está indo. Né? Então, hoje eu tenho uma, uma estrela guia. A estrela guia hoje, para mim, é Deus e veja como de novo, né, voltando a esse assunto, a vida fica mais fácil de ser vivida. Não é que é mais fácil de ser executada, mas ela é mais fácil de ser vivida. As decisões ficam mais fáceis. Você uhum. sabe o que tem que fazer. Não necessariamente você vai fazer, você vai ter o livre arbítrio para isso, mas você sabe o que precisa fazer, né? é, Então, quando você sabe exatamente para onde você está indo, cara, fica muito mais fácil tomar a decisão. Você sabe o que você precisa fazer, não o que você quer. E eu acho que o maior problema das pessoas é fazer a pergunta errada. Então, às vezes a gente se pergunta o seguinte: Cara, o que eu quero fazer? O que eu quero fazer muitas vezes é uma pergunta infantil, é uma pergunta que uma criança faria. Então, a sua filha, ela muitas vezes te pede coisas que ela quer fazer. E se você fizer tudo o que a sua filha quer fazer, talvez ela chegue num lugar bizarramente negativo. Né? Então, eu sou uma criança. Se meu pai fizer tudo que eu quero, eu vou morrer de tanto comer chocolate, né? Eu vou ficar doente eu vou sair dirigindo um carro e vou bater, eu vou matar. não é? é? Então, se perguntar o que eu quero fazer, é uma pergunta imatura que não vai te levar onde você quer chegar. Agora, se perguntar o que você quer colher, vai te fazer ter a clareza do que você deve fazer. Então, a pergunta certa não é o que eu quero fazer, é o que eu quero colher. E se você se perguntar isso, você já sabe exatamente o que você deve fazer. O e problema é que as pessoas invertem a essa pergunta. Essa pergunta do que eu quero colher é o que me faz me manter... Perfeito, preso à minha essência, porque eu sei que eu quero o correr. que é bom, mas desafiador, não muito desafiador. Porque eu podia estar muito rico, <laughs> mas acho que ambos não são excludentes, não? Não, não é que assim, é... É, não são mesmo. Não são mesmo. É que assim, no, no, no meio que eu tô, é, muitas decisões já foram tomadas no sentido de do que eu acredito e do que da onde eu quero chegar. Em detrimento, atacar dinheiro no bolso e Sim. acabou, entendeu? Mas você não precisa. Cara, só tem uma forma de você não ficar extremamente, extremamente rico: imaturidade. Só isso, cara. Imaturidade. E aí isso aqui envolve várias coisas dentro de imaturidade: você se corromper, você aumentar o grau de rancor. Você entrar numa briguinha idiota. Porque você criou muita coisa. O que você criou hoje ainda não te trouxe essa consequência financeira, mas criou um patrimônio gerador. Sim, sim. Não é? Então, cara. É, a galera fala assim: pô, como assim tu não tá rico? Pô, meu dinheiro tá todo no negócio. Não, você é rico. É diferente. Você tá rico, mas esse dinheiro ainda não se traduz em liquidez na sua conta bancária. É verdade. Mas o flow aqui. Vale uma boa grana. É verdade. Né? É... Então agora é só questão de tempo, cara. Não, só eu não tô nem tempo, preocupado é. com isso, Primão. Total. Não, tô ligado, tô ligado. Eu tô. Ligado. Eu tô eu, eu, Mas você eu... vai ficar muito rico. Eu, eu, eu imagino que sim, eu imagino que sim. Muito e, rico. A, e, cara, quando chegar. Esse, quando chegar quando gente, na verdade, durante essa, essa trajetória aí, é, eu ainda quero fazer muita coisa foda. O que, que você quer fazer de mais incrível, assim? Cara, ó. Eu... Quero fazer. Uh, vamos lá. Se, se a gente for excluir a parte de criação de conteúdo. Uh, eu queria. Uma, uma das paradas mais fodas que eu realmente queria fazer, eu queria começar uma fundação e usar o meu time para desenvolver um, uns projetos de aprimoramento humano para pessoas cara? que não têm acesso, não têm voz, não têm oportunidade. Tá ligado? Então, assim, é, eu queria. Usar, eu, eu quero, vou chegar lá, num, num momento que, eu vou ter um, que, que teremos aqui um. Um, um, um acelerador de pessoas. O que, que seria isso? Na é parar de desperdiçar o potencial humano como ele é desperdiçado hoje no Brasil, em comunidades carentes e tudo mais, entendeu? Tem muita gente foda ali que só não tem. que, que precisam ser aceleradas. E o que, que falta para fazer isso? Falta grana. Grana. E você mas não acha eu... que tem alguém que não pagar essa conta hoje, não? Cara, é que essa já, já vi isso e tem tem uma galera que até estava disposta a pagar essa conta, mas eles o que eles querem em contrapartida, não é nem o que eles querem em contrapartida, é o que eles imaginam ser o ideal, é um mundo de mentira, por exemplo. É. acho que eu já falei isso aqui antes. Quando a gente fez o, o estúdio lá no Capão Redondo, a gente começou procurando os parceiros para tá, para ajudar e tal, porque a gente gastou meio milhão lá, quase para fazer um estúdio foda num lugar. Eu lembro disso aí, você então, fala, e, e. Os caras queriam que a gente fizesse em Paraisópolis. Não tenho absolutamente nada contra Paraisópolis. Mas, mesmo. É, não tô dizendo que as pessoas do Capão Redondo merecem mais que as pessoas de Paraisópolis, não é isso? Mas é que o objetivo dos caras Para fazer em Paraisópolis era porque dá mais mídia. Sabe? Não eu tô procurando isso. Mas eles estão errados? Não é a questão de estar errado ou certo. É que assim, o, o, o objetivo. Do, eles só queriam que. For, eles, assim, teve uma novela acha... que foi lá. É, não. é, é num, num lugar assim, mais é, mas, assim, cara mais mas bonitinho. Você, você não acha que ia entrar a mesma coisa do. Vender é ruim, ou então ser rico é ruim. Por exemplo, uhum. cara, ser rico te permite fazer mais o bem. É. Te vender te permite cara vender mais a sua solução, que é boa ou uhum. não. Dar mais mídia significa você dar acesso para mais gente. Não, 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 mas não era mídia para eles, era, não era mídia para galera de Paraisópolis. Dava mais mídia para quem tava investindo, entendeu? Mas não é para ambos? Sai mais bonitinho ali na parada e tal, mas o que eu, o que eu tô procurando é um troço um pouco mais é, que vai na ferida de verdade, entendeu? Mas lá não vai. Vai menos, eu acho, para ah, ser sincero. Se for isso, beleza. Sinceramente, eu acho que vai é. menos. Ah, se você acha, aí tem que tocar o pau mesmo, cara. Então, assim, não, eu, eu é que acho que. Eu tô, é que eu tô em dúvida se de fato é isso ou se você quer fazer as coisas do jeito que você quer, porque você quer. Será? Não, não sei. É que, se eu tô, que você tá falando negócio de sócio e tal, e não tá errado, cara. Pô, você acha a melhor coisa? Eu quero assistir a minha série sem ninguém mexer o saco. <laughs> Sabe? Eu gostaria que todo mundo quisesse assistir a série que eu quero assistir, jogar o jogo que eu quero jogar, e etc. Uai, seria é legal, né? Todo mundo fazer isso. Mas às vezes não é realidade, mas não tem nenhum problema aí hoje. É sua. hoje... Hoje, se esse cara se rolasse uma parada nesse sentido aí, aí eu ia fazer também, porque agora eu já fiz o outro. Entendeu? Entendi. <laughs> é muito bom. Eu quero atingir uma. Assim. É, é, essa ideia é. Porque, porra, lá de onde eu vim, não tinha ninguém olhando pra gente, sabe? Não teve ninguém que fez um. um teve que vir os caras da internet e fazer um bagulho lá no Capão Redondo, porque não tem ninguém lá fazendo as paradas. Todos os grandes conglomerados e tal, não sei o que Você tá veio mundo do Capão Redondo? Não, eu vim do Jacarela, lá no ah, Rio. Tá. É. Não dá, não, eu não, nunca morei na favela, mas eu morava ali na, nos arredores e tal. Uhum. E, pô, eu sei que ali, assim, não tem ninguém. Tá todo mundo cagando e andando, entendeu? E, eu, assim, eu não quero tá cagando e andando também. Sabe? Me faz mal a ideia de eu tô muito rico e pau no cu de todo mundo. Me incomoda passar na rua e ter um cara pedindo, pô, uma grana pra ele poder comer, tá ligado? Cara, isso é uma coisa que mudou comigo também, sabia? É? Cara tem um olha só eu tava no, nos Estados Unidos e aí Tava eu e a Cá e aí a gente passou lá na rua tinha um mendigo cara passando muita fome óbvio aí eu e a Cá a gente olhou e falou amor vamos comprar um negócio para ele aí, a gente falou no Starbucks e aí a gente é, comprou o Starbucks e a gente foi com o maior carinho cara aí pegou lá um lanchinho que veio quentinho não sei qual pegou a saquinha deu para ele Cara, ele pegou um negócio, eu juro para você, ele, ele mordeu com a vontade. Cara, ele comeu, foi uma mordida gigantesca, assim. E a gente ficou se sentindo muito bem, assim. Foi mó legal. E aí, é, a gente tava depois lá no Shake Shack um dia, que é tipo uma hamburgueria. E aí tinha um cara que entrou, né? Também e falou: pô, eu tô com fome, tô com fome, tô com fome. E a gente olhou e falou: pô, vamos, tá, vamos. E a gente deu dinheiro. Aí eu falei assim: ó, uma compra um negócio lá, hein? Aí ele falou: não, ok, ok, ok. Ele pegou dinheiro, vazou. Aí veio a mulher de chique-cheque e falou assim, cara, legal que vocês quiseram ajudar, mas esse cara sempre faz isso. Ele veio aqui porque essa grande vai cheirar lá no, lá atrás e tal. Uhum. Aí eu fiquei numa reflexão, cara. fica uma reflexão de se a gente fez certo ou não. Ajudar ou não. né, Estender a mão ou não. E a minha conclusão, e aí muito disso mudou até lendo a Bíblia e tal, é, cara, eu não fiz errado. Nossa, fez a sua parte, pô. Porque eu fiz a minha parte. Eu fiz o que estava no meu controle. Talvez eu poderia pensar agora comprar comida ao invés disso e tal. Poderia, mas, cara, se de 10. um, Ele fizer o que tem que ser feito e ajudar, eu comprei o meu papel. Não é? é então, e você tá falando do negócio de, de ajudar o cara passando fome e tal. Cara, hoje tem um McDonald's ali perto de casa, um drive-thru. E logo quando eu saio, tem um farol, cara. E esse farol sempre tem lá uma criançada. Antes. Claro que eu sempre importei com as pessoas e tal, mas hoje eu passo, não consigo não dar o que eu acabei de comprar, cara. O McDonald's uma parte assim, falou, cara, peguei aqui, tá com fome, beleza. Então toma as batatas e o nuggets. Sabe? sempre faz alguma coisa assim, cara. É uma coisa bizarra que mudou. É, assim, é. E, e na minha cabeça. É... Se importar, assim. É, isso. Quando, quando mexe contigo é porque tu tá vendo que tem alguma coisa ali que precisa ser feita. E, pô, é, é, Tava conversando com os caras aí, eles falam, não, pô, não sei o quê. É, caridade e tal, não sei o quê. Não é que eu não goste da ideia de caridade, mas é que eu acho que caridade é, é só o começo, sabe? Resolver o problema ali, o cara tá com fome, se dá comida pra ele é só o paliativo. O que eu quero fazer não é isso. Uhum. Eu quero ir mais profundamente. É, verdade? precisamos dar uma parada estrutural, né? É. É, é o que é. eu... É, assim, é, é... Eu tenho um objetivo maior, mas eu só quero chegar nesse objetivo se eu conseguir passar... Uhum. Por, pra, por esse outro, essa outra vertente, sabe? Eu preciso, é. É, eu quero que isso precisa estar junto comigo até lá, sabe? É. Ah, muito massa isso, cara. Eu e acho é foda eu acho legal, porque quando cara. eu falo isso parece que é para ficar bonitinho, mas não é. Às vezes parece mas... um pouco mesmo, cara. Mas assim, ah, nunca, nunca ninguém vai saber. Às vezes nem você. Às vezes talvez você lá na frente descubra que era por culpa, sentimento de culpa. Ou às vezes não. Às vezes era super genuíno e tal, entendeu? Porque às vezes a gente é movido por muitas coisas emocionais, entendeu, cara? E, mas com o tempo tudo fica claro com o tempo tudo fica claro por exemplo falaram que quando eu me converti falaram que foi marketing sabe e mas com o tempo tudo vai ficar claro e aí o cara é rico aí ele não claro. com o tempo vai ficar claro o cara quer fazer o bem com o tempo vai ficar claro né? então o tempo cara ele é a balança da justiça o que Entendeu? mais me doeu em toda essa parada aí da gente perder uma grana e tal assim Aí me perguntaram esse fim de semana lá na BGS lá. É... Eram um... quatro. eu tava no palco e aí tinha uma galeraça aqui assim embaixo e eu tava com a camilota e era uma, era uma brincadeira que os caras iam me fazer umas perguntas polêmicas eu podia ou não responder, mas se eu não respondesse eu tinha que comer alguma coisa que eu não sabia o que era. E eu, eu odeio peixe. Então eu tava com muito medo de ter peixe na parada, porque eu ia vomitar mesmo e ia ficar feião. Aí eu, porra, pergunta aí, pergunta aí. Aí os caras iam perguntando e eu ia respondendo, que era um troço assim meio que, pô, tá bom, mas você é fácil, não sei o quê. Teve uma que me perguntaram que foi, cara, quanto dinheiro que a gente perdeu é, quando a gente teve o problema e tal. E aí eu falei um número que tava na minha cabeça assim, eu sabia que eu tava chutando baixo, mas depois olhando com cuidado, até conversando com os outros caras que trabalham aqui, eu, eu vi que eu falei um número, assim, eu, eu subestimei pra caralho, muito. Então assim, os caras falaram, quanto tu perdeu aí, pô? Aí eu, pô, pelo menos uns, uns 8 milhões. Aí os caras, caralho, 8 milhões, de dinheiro. e tal? Aí eu, porra, mas, cara, é, é, o que mais me doeu nisso aí tudo é que eu tive que interromper umas paradas que a gente tava, uns projetos que a gente tinha, e, e, e ajudar uma galera e fazer uns troços assim que eram maneiro e que não necessariamente as pessoas sabiam meio que não era. Não era. Porque assim, eu nem ia pegar os 8 milhões e botar no bolso, né? Tipo, quatro pra mim, 4 pra monarca, não era não era isso que a gente ia fazer. Uhum. É, a gente tava acelerando mesmo algumas outras coisas e dando atenção para um cenário especialmente de coisas que a gente ama e, e o que mais me doeu foi que eu tive que interromper tudo isso Sim. sabe então é, é, é e eu tô te falando de coração aqui que é, é, incomodou mesmo e, e é uma das minhas prioridades ah. quando a gente voltar legal assim tiver uma saúde maneira e tal é, é. para ali que eu vou voltar a primeira coisa cara é muito bom o que você falou cara é, tem coisas na vida que parece não ter sentido quando tá acontecendo. Mas no tempo existiu algum motivo por trás disso. Então, por exemplo, quando eu comecei, eu queria ficar rico. E eu peguei 5 mil reais que eu tinha e investi na Bolsa de Valores. E se fudeu. Essa daí eu, conheço. eu quebrei, certo? <laughs> perdi dinheiro. Será que eu perdi dinheiro? Você ganhou o aprendizado. Não e só perdeu isso. dinheiro também, perdeu dinheiro. Não perdeu. só isso. O ponto é: eu perder 5 mil naquela época me fez não perder um milhão lá na frente. Entende? É verdade. Então, como a gente não consegue prever o futuro, saber o que aconteceria, tem muitas situações que acontecem hoje que parecem não ter sentido, mas com o passar do tempo elas ficam claras. Então, eu fui para um casamento, eu e a Ká, hum. da irmã de um amigo nosso. Era em Portugal e ele cara era brother um cara pô, gente finíssima e tal e ela a gente não tinha tanto relacionamento também mas cara a pessoa que a gente admirava muito e tal mas a gente era amigo na época mais do irmão mesmo que era o nosso brother uhum. a gente voou até Portugal no que chegamos lá em Portugal a gente desceu foi fazer check-in no hotel no hotel legal a gente pegou e falou caramba cadê o nosso amigo o nosso amigo não foi cara ele quebrou a perna lá e não Eita. foi cara então a gente foi para um casamento da irmã do nosso brother e a gente não conhecia toda a família. E eram pessoas incríveis. Mas a gente não conhecia a turma. A gente falou: caraca, cara, olha isso. E a gente ficou assim: meu, o que a gente veio fazer aqui? Sabe? Pô, a pessoa é legal e etc. Mas caramba, nosso amigo não veio, que loucura. Ah, tu saiu de lá sócio de quem, primo? <laughs> sócio do JC Rocha, cara. É sério? É. Eu chutei aqui de sacanagem. É. Não, Jesus Cristo Rocha, cara. Porque olha entendi, só. Entendi, entendi. É porque olha o que aconteceu. Porque lá. As coisas só fizeram sentido depois. Ah. Na época eu tava, tipo, cara, pô, legal, pô, que bacana e tudo mais. Mas tinha um cara que tava lá. E esse cara que tava. Lá, assim, né? Tava em Portugal, na mesma cidade que a gente. Eu não tava nem no evento, tava nem só evento. na mesma cidade. E a gente nem se conhecia. Ah. E aí ele mandou um mensagem pra mim no Instagram. Ele falou assim: Pô, eu vi que você tá aqui em Portugal, eu também, a gente tá em Algarve. Cara, vamos jantar? Eu falei, vamos, né? Ele veio no hotel, a gente jantou e aí esse cara na janta falou assim pô Thiago aí eu dei vários conselhos de negócio para ele e ele falou assim e você Thiago sabe o que você devia fazer você deveria ler a Bíblia para que Bíblia cara cara foi ali nunca vou ler a Bíblia nunca nunca nada a ver ler a Bíblia ele falou não cara é sério você fica querendo estudar os bilionários sabe que o cara mais rico de todos ele escreveu um livro inteiro chamado Provérbios e o nome dele é Rei Salomão e uma das palavras mais citadas na Bíblia é dinheiro eu falei nem a pau ele falou é tá aqui ó pode ler aí eu tá bom então vou ler Provérbios dali eu comecei a ler provérbios sem saber o que estava acontecendo e aí quase três anos depois aí eu conheci Deus então olha para trás agora e eu falo, ah entendi por que, que eu fui parar naquele casamento meu brother não foi etc então com o tempo as coisas ficam claras então eu acredito que o que aconteceu como todas as coisas que acontecem tem um sentido e por mais que tenha tido né os motivos ou não motivos etc e se foi justo ou não foi justo talvez cara tenha te privado de uma besteira muito maior no futuro. Entendeu? Porque a gente não consegue prever. E isso é a fé, cara, entendeu? Isso Preciso é a fé. Frente. Isso é a fé. Ca é, caraca, que é, loucura! Eu, eu tenho um amigo, cara, que o ele. Eu só ler a Bíblia é. por causa de um Rolex um meio que deu errado. Que é, deu de... Claro que foi incrível <laughs> e tal, mas, cara, eu tenho, pô, tem um amigo que ele, cara, caiu num golpe financeiro, perdeu 2 milhões de reais. E só, e só que pra ele, cara, por mais que seja uma boa grana, é, isso daqui com certeza mudou o radar dele, entendeu? A ponto de eu ter certeza que ele não vai mais cair num golpe financeiro. E hoje que ele tem muito mais dinheiro, cara, ele não vai mais perder toda essa grana, porque ele já perdeu aquilo e doeu na época. Então eu acho que essas coisas fazem sentido, cara, pro todo das coisas, entende? E no caso de vocês Entendo. também, cara. É, espero que esteja certo. Com certeza, cara. Tem mais mensagem pra nós aí, Jean? Tem uma parada que você não falou, o emblema. Ah, esqueci do emblema. Porra! Olha como tu tá bonito! Deixa eu ver. Caraca! Que legal isso aí, cara! Quem que faz isso daí? Esse daí, esse daí é o Lipinero esse, esse cara é um. Ele faz os emblemas pra gente aí, é um artista foda, inclusive. Se você que tá vendo aí quiser ver as outras artes do Lipinero é só entrar em Lipinero Cunha lá no Instagram. E, e ele é muito brabo. O traço dele é incrível sempre, cara. Muito bom mesmo. Né? Caralho lá. Aquilo ali atrás ali é o dinheiro rodando. <laughs> que doideira, cara. Tem um vídeo aí do, do Henrique Demeto e tem um do Gustavo. Tá com os dois aí pra nós aí, já. Fala primeiro o código Ah, é caralho. Desculpa aí, família. É, bom, se você quiser resgatar esse emblema aí, entre em nv99.com.br/barra resgatar. Totalmente de graça. Só precisa ter um perfil lá na plataforma. E você vai usar o código Tiago Negro, tá bom? Você é, vai ter com acesso. Com H, né? Hã? Com H, né? Com H, com H. Mas deve ser a prova de burro. A prova hum. de burro significa que o cara pode escrever de qualquer jeito que ah, ele é? consegue, é. E aí você, é, você tem 24 horas para resgatar esse emblema, tá? É para completar sua coleção aí, para adornar teu perfil, deixar ele um pouco mais rico. E e como eu disse, só tem 24 horas, tá bom? É, como era para eu ter falado isso no começo, e aí e é para avisar também que a galera poderia mandar uma mensagem para gente, se quisesse, lá pela mesma plataforma, é, que está no comentário fixado aqui também. Mas tudo bem, porque tem umas mensagens aqui, então acho que a galera meio que já sabe. É, já aprendi, né? já. Bom, então esse aí é o vídeo do, do Gustavo. Tá, vai lá. Salve, salve Igor. Salve, salve Primo. Parabéns pelo conteúdo. Bom, aproveitando esse episódio que vocês falaram sobre Deus, falaram sobre negócios. Igor. Aproveita a oportunidade que Deus está te dando e assume logo todo esse mercado digital de produção de conteúdo para podcast, para empresa. Eu mesmo tenho uma empresa que eu preciso contratar esse tipo de profissional e até mesmo aprender. Bom, assume o que é seu, manda brasa, cola no primo. Um abraço, fiquem com Deus. Valeu, cara. Porra, obrigado. Muito bom, hein? <laughs> Depois, quando terminar aqui, vamos trocar uma ideia mesmo, porque eu, eu meio que já tô fazendo isso. Não, mas é que ah, meio que. Make... Ele... Cara, eu não vou cair nessa de novo, né, Kaique? É, nessa é, é, altura do campeonato aqui. Terceira vez mesmo golpe. Não, né? não, não mesmo golpe, não. não, não eu, né? eu, me... já eu meio já que eu... já tô fazendo isso daí, mas é, é, eu... talvez eu precise de ajuda. É, taca do Henrique aí também. É. Cara, o cara de óculos escuros é. e tal, é loucura, hein? Fala aí, pessoal. Seguinte. Quando eu quero construir uma casa. Eu contrato o arquiteto e os pedreiros e tal, e eles vão lá e constroem para mim. Ou seja, uma pessoa não vem para mim me ensinar como fazer uma casa. Eu contrato uma pessoa para fazer isso. Como que eu faço isso com o meu dinheiro? Por exemplo, hoje em dia, quando eu quero cuidar do meu dinheiro, a galera só quer me ensinar como cuidar disso. Como é que eu aplico esse dinheiro em algum lugar e alguém vai fazer isso por mim? Ele está cagando, ele não quer aprender. Cara, você sabe que isso é que foi um dos grandes motivos de a gente ter criado um fundo. Porque eu era esse cara. E alguém vai me perguntar e fala: Deixa eu te ensinar. Cara, aí eu comecei a fazer pergunta e tal. E aí eu percebi o seguinte: Nem todo mundo quer aprender. Tem gente que vai aprender e não tem tempo para aplicar. E tem gente que simplesmente, cara, não consegue aprender. E tem gente que quer falar assim: Cara, faz aí, faz para mim, me ajuda. Né? Foi daí que a gente criou o fundo. Né? Então acho que é, o, o que que. Putz, eu, eu esqueci Henrique. o nome dele, o Henrique. Mas, cara, ele pode ou procurar um consultor de investimentos, ou ele pode, cara, investir uma parcela de curto prazo em investimento conservador, e a de longo prazo no plano de previdência da ARCA. E aí, cara, é se preocupar muito pouco. Então, acho que ele tem esses dois caminhos, se ele não quiser aprender. É, você acha, você diria que tem, eu imagino, assim, é que a tua audiência é uma galera que gosta de falar sobre isso, de pensar sobre isso, talvez de estudar sobre isso. Mas você entende que tem muita gente que não quer. Não quer. A maioria não quer, cara. Eu tô até me questionando se a minha audiência quer. É mesmo? Porque eu acho que a minha audiência quer ganhar dinheiro. Será que todo mundo quer aprender, cara? Eu fico pensando se eu gostaria de aprender isso. Talvez eu aprenderia se esse fosse o caminho necessário. Mas se eu pudesse ter o resultado de se aprender, eu não sei se eu faria isso. Uhum. Eu aprendi, não porque eu gosto. É porque eu precisei. É igual eu ler. Eu não gosto de ler. Eu gosto do resultado de ler. Então, cara, por que eu leio? Porque eu quero colheu o fruto da leitura, né? Então, realmente, acho que a maioria das pessoas elas não, não querem aprender mesmo. Entendi. Aprendem porque elas querem muito ter o resultado. Tá. Então, bom, você entra lá, ah. arca, baixa o aplicativo aí, Grão, não é isso? É, Grão. Mas, cara, dá cinco estrelas lá na App Store, Google. Pede pra sua turma aí, cara. Aí, família, é seguinte, é. olha só. Baixa aí, ó. Tá de bobeira aí, ó. Pega o celular agora, certo? Baixa o aplicativo Grão. E mete cinco estrelas lá. Caraca, tá agora é loucura. Muito importante, é muito importante. Você vai deixar eu e o primo feliz. Cara, que tá doideira. Bom? É isso aí. É isso aí. Agora vai. Eu vou fazer isso. Eu vou fazer isso. Tá Ixi, bom? Maria! Eu, eu só acredito vendo um print vou fazer agora. Agora não, porque senão vai, vai ficar um tempo de silêncio aqui. Vamos lá. O José mandou, primo rico. Ah, não. Bom, você não vai querer responder ou vai sabonetar e eu espero que você sabonete mesmo. Ah, então é nem pergunta, bom. Você tá apoiando Lula ou Bolsonaro? Capitalismo ou socialismo? Ah, cara, é loucura. Né? <laughs> então, cara. Puta, ele não vai poder falar que o, o monarca dele não deixou. Desculpa, mas ele não pode falar sobre isso. Não, mas eu quero muito responder, Kaique. Não pode. <laughs> que pena, cara. Não, mas assim. Ó, é... <laughs> o oh, Kaique, Nossa, ó. Vou ler a próxima. O PHS. Posso perguntar uma coisa? Claro. O que vocês acham? Só isso. O que vocês acham? Eu gostaria de saber o que a galera acha. Ó, oh, eu conversei eu com acho. o Ricardo Amorim. Não, eu não mando perguntar. Tá, vai, vai Eu quero saber com... o que a galera acha. Eu, isso. eu conversei com. Eu... Você perguntando isso, o Jean vai saber a resposta já, já porque vai estar ali no chat. É... Eu conversei com o Ricardo Amorim e ele me disse que, que o mercado tá meio que tanto faz. Amorim? É. Cara, eu respeito o Amorim, mas... Tu acha que ele tá enganado nessa? Pô, quem sou eu pra falar que o Ricardo Amorim tá enganado, né, cara? Mas é que eu fico pensando assim, me posicionar é um comprometimento muito grande muito eu não tenho grande. problema em me comprometer. Mas é que eu tenho problema em me comprometer se isso daqui não trouxer um resultado. E aí entra de novo naquele jogo das probabilidades. Não é? Então, vamos supor que eu me posicione para um lado. E se ela não ganha, não é? Eu tenho zero medo em perder seguidor mas se eu me posicionar para um lado, e esse lado não ganhar, qual foi o sentido de ter acontecido? Né? Porque as pessoas elas demandam que a gente se posicione, mas elas não querem que a gente se posicione. Elas não querem saber em quem a gente vai votar. Elas só querem que a gente concorde com o voto delas, uhum. não é? Então é, me perguntaram esses dias, falando: "Pô, cara, se posiciona logo". Eu perguntei assim: "Mas você quer que eu me posicione para saber em quem eu vou votar ou para eu concordar com você, não é? Então eu estou numa reflexão sobre isso. Eu tenho zero medo de me posicionar. Eu tenho zero medo de perseguidor, mas eu fico me questionando se de fato tem é, um benefício em se posicionar. Se eu conseguiria definir, por exemplo, uma eleição no Brasil, porque se eu não conseguiria ou contribuir com isso, não existe simetria positiva, não faria sentido. Mas é o que eu estou estudando mesmo e refletindo sobre, porque, cara, eu quero um futuro bacana, não só para mim, mas para as pessoas que estão aqui. Então é um momento de reflexão. Agora, acho que uma péssima forma de querer que alguém se posicione é... é sendo agressivo ou querendo machucar o outro. Porque isso aqui demonstra que você quer exatamente o contrário. E você é... não quer que a pessoa se posicione. Você quer outra coisa. E, cara, e por esse motivo, eu nunca nunca falaria sobre esse assunto. Faz todo sentido, cara. E se o Kaique me permitisse, eu falaria, mas. Não. Você é fogo, hein, Kaique? Calma. <laughs> Caralho! É mesmo, né? É do mundo invertido, né, cara? O PHSPD, salve, salve família. Primo, o app da Grão não está disponível fora do Brasil. Queria utilizá-lo, mas tive que optar por outra corretora para me juntar à arca. Dá um feedback no pessoal da Grão para disponibilizar em outros países também. Salve para toda a galera do Flow. E um raiozinho. Pô, muito obrigado aí, cara. Obrigado pelo feedback. Vou passar para a turma. Mas o importante é você estar na arca, né? Se não for pelagrão, tanto faz. O importante é você estar na arca, cara. Obrigado pelo feedback. O Ivo cut mandou. Salve, Igor. O que vocês acham do YouTube estar apostando pesado em YouTube Shorts? Já pensaram em usar os Shorts para atrair mais gente? O Flu inventou os cortes e nós criamos uma solução que transforma a hora de podcast em corte de um minuto automaticamente. Vamos conversar? Ah, sobre os Shorts... Sobre a gente conversar, vamos. É... Qual que é o e-mail, Jean? Contato.goldenpill.com.br. Contato manda um e-mail lá. Tem uns caras olhando essa, esse e-mail aí o dia inteiro, todo dia. Tá bom? Cara, é... sabe que você recomenda? Porque a gente pensa muito nisso, assim. Ah. É, a gente faz cortes do nosso canal. Mas eu acho que a gente talvez não seja mais competitivo em fazer cortes do nosso canal. Com certeza não, assim. Tem muitos cortes que às vezes eu tô rodando pelo TikTok e eu vejo um corte meu que, cara, tem milhões de views. Eu falo, caraca. Que alguém fez, né? Que alguém fez, assim. Você acha legal isso daí? O quê? Fazer... Permitir que as pessoas façam? Eu acho. Eu uhum. acho importante. independente de quem, de quem tá. Assim, você tava vendo num canal que não era o teu, né? É. Mas você tá ganhando assim também, porque é você ali. Entendi em branding. É. Né? Então, é. É. Não, cara, levei. É pô, um Se alguém quiser fazer. Gratis, se alguém quiser fazer corte, tá liberado, então. É. É um outdoor grátis. <laughs> Obrigado assim. pelo conselho, cara. Sempre foi a nossa, a nossa mentalidade aqui, que era estar em todos os lugares que deixarem a gente estar. Sabe? Ah, legal. E, e no YouTube, é, o lance dos cortes e tal, é, sempre foi uma ideia de, pô, às vezes a, a, os nossos cortes aqui não, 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 não... Sei lá, a nossa galera é, deixou passar um assunto que, pô, alguém não deixou e soltou e bombou e não sei o quê. E pra mim é ótimo, porque no fim das contas é, são as pessoas ouvindo a minha mensagem ou ouvindo o ah. que tá sendo o que está sendo dito aqui no programa, sabe? Uhum, é uhum. importante de todo jeito. E você privar isso, você tá deixando de alcançar muita gente, sabe? Ah, legal, tem boa, uma galera você. que tem uma galera que segura a onda porque tá pensando no dinheiro do AdSense. Mas é que eu não tô pensando no dinheiro do AdSense, tô pensando em chegar mais longe. Sim. Sabe? Bom, aí depende. Se você tá pensando no dinheiro do AdSense, aí segura. E não tem nada de errado com isso. Tem a galera que ouviu eu falando isso e parece que eu estou demonizando as outras maneiras de pensar. Não, uhum. é que a minha estratégia uhum. é alcançar o máximo possível, porque eu estou mais interessado Sim. em ser relevante do que ser rico. Não, perfeito. Cara, aceitei seu conselho aí, cara. Tá bom. <laughs> aceitei seu conselho. Tá. É, sobre os shorts, cara, é... eu acho que o YouTube diria, devia parar de tentar... É agrupar todas as, todas as possibilidades do universo dentro do seu próprio aplicativo porque tem umas que só não dá para competir assim não é, é o YouTube já tá mais do que estabelecido como uma plataforma de vídeo é, mais com mais de 10 segundos vai é, e pô devia estar tá bastante feliz com isso sabe é, essa ideia de querer fazer tudo que querer pegar os stories querer pegar o, o, o formato do TikTok, que isso daí eu, eu não sei. Eu, eu sou meio. É, não gosto muito, até porque é, eles estão falando agora em monetizar os shorts. Eu fico pensando, como eles vão monetizar os shorts? Vai ficar passando propaganda? É. Ninguém vai ver. Vai todo mundo pro TikTok e acabou. Quem quer cara, ficar vendo propaganda. Mas o algoritmo do TikTok, ele tá bizarro mesmo. Ele tá bizarro. Pô, você roda pelos shorts um pouco, você roda pelo Instagram, Reels um pouco e tal. Você roda no TikTok, cara, ele lê a sua mente. Uma loucura isso. Uma loucura. depende falou, cara, quero ver isso. Começa a aparecer. É bizarro. Não tem nada igual. É. Difícil competir. muito mesmo. difícil. Muito é. difícil. Mas. É muito difícil você fazer não, um é monte difícil. de coisa de forma excelente. É verdade. Eu é muito... já entendi isso também. É. Sabe? Mas, cara, eu eu sou. A minha rede favorita é o YouTube, com certeza. Ah, cara, eu, eu, eu não acho que eu tô velho, sabe? Eu tô novo, mas tô velho. Minha cabeça de, cara, de ver vídeo um pouco mais longo e tal. Uhum. Botar na TV. Eu boto na TV os negócios, sabe? Mas eu acho que, assim, por mais que a gente. No YouTube, por mais que a gente que a gente consuma é, entretenimento puro, puro, e é ótimo, tá bom? Não tem nada de errado com uhum. isso. É, é, a gente consegue também aprender, a gente consegue refletir, a gente consegue ver coisas engrandecedoras e interessantes que talvez não caibam num vídeo de 10 segundos, certo? então eu acho que o YouTube talvez devesse focar mais nessa ideia e, e nem, nem demonizando o conteúdo curto, mas é que o conteúdo curto ele geralmente é sei lá um refresco para tua mente é, sabe é, então pô não sei se a gente não sei se o YouTube devia estar tá brigando nessa cara será cara eu, eu não sei eu acho que não porque sabe por quê especialmente para quem cria conteúdo no YouTube o YouTube cara você sabe bem a e, cê não, cê, como ele, o jeito que ele opera é um mistério pra gente. <laughs> então, o que, que vai acontecer se eu fizer shorts? Eu não faço a menor ideia. Eu faço a menor ideia se eu começar a postar shorts aqui no canal do Flow. Hum. Eu posso me fuder, porque eu não sei. Vai que chega uma hora que ele só começa a mandar shorts pros outros. Fudeu, pô. Acabou comigo. É, cara. É, a gente testou lá, né? Ajudou a gente a crescer, né? Num, é, um canal, né? No um outro canal. Mas eu vou te falar, é. eu já vi gente que... É. Eu já vi gente que criava, que criava conteúdo normal, tá? Entre aspas, é, aqueles vídeos lá mais longos e tal. Começou a criar shorts, só que aí virou uma parada esquisita, porque os vídeos normais caíram, sei lá, 50% das visualizações hum. e os shorts estão bombando muito. Mas os vídeos normais só foram pro espaço, Caraca. entendeu? Então eu não sei, eu fico com medo. É. Pois é. Sei lá. Vai entender, ninguém sabe como funciona, ninguém fala contigo, etc. Então, isso aí. O cara tá rancoroso mesmo, né? <laughs> Depois eu te conto os segredos aí. O Erasmo mandou aqui, ó. Salve, salve família. Rico, você citou os livros como uma grande fonte de ajuda e, sem querer forçar muito a sua memória, mas quais livros você recomendaria pra uma pessoa que não conhece nada do assunto e não sabe por onde começar? Eu imagino que o assunto que ele tá falando é o. Ah, sei lá. Dinheiro. <laughs> Dinheiro, investimento, essas paradas. É, hum? Sucesso máximo a todos vocês. Viva o Flow, coraçãozinho. Cara, deixa eu ver os livros. Quais é os que a gente colocou aqui, Kaique? Deixa eu ver aqui, ó. Ah, foram esses daqui? Ah, método financeiro do Primo Rico. Ah, isso é legal. Mas eu começaria por aquele lá, o do meu milhão. É, é porque assim, ó, qualquer pessoa que enriqueceu. Do, mil milhão, é do meu milhão? Do milhão. Sem cortar o cafezinho. Importante. Porque não é isso que enriquece, né? Então, cara, qualquer pessoa que enriqueceu, ela trabalhou bem em um desses três pilares. Ou ela aprendeu a gastar bem seu dinheiro, ou ela aprendeu a investir melhor seu patrimônio, ou ela passou a ganhar mais dinheiro. E esse livro fala sobre os três pilares, ele é dividido nisso. Então, cara, esse com certeza é um livro, poxa, inicial bacana. Esse daí não é vendido, esse livro. Não. Ele é só. não eu fiz, então, são só algumas ocasiões que a gente presentei, algumas pessoas e Pô, tal. muito obrigado. É um cara. livro de princípios, cara, é bem legal. E para onde tu tava olhando nessa foto aqui? Ah, isso é um segredo que eu te conto depois, cara. <laughs> cara é... olhando com um olhar sóbrio. Sóbrio, cara. né? Que altivo. É, do meu milhão. Cara, sabe aqui, olha que interessante. Esse livro, que é o livro de finanças, né? Debaixo desse, ele foi o livro mais vendido do Brasil uh -huh. por um autor nacional em 2019, em 2020, em 2021. Três anos seguidos, cara, por um autor nacional. Muito massa, né? As pessoas. Com certeza vem um valor nisso daqui, né? Yeah. Maneiro um é. Maneiro demais. Você teve algum feedback de pessoas que conseguiram chegar lá, lendo esse livro? Com certeza. Mas eu acho que o grande, o grande motivo não foi ler o livro. Porque. O do meu milhão não é uma forma mágica, sabe? Não é assim, ah, se valer, você vai ficar rico agora. Não é isso. Cara, é um caminho com consistência, né? Então, vai envolver você, cara, gerenciar melhor as suas finanças, desenvolver melhor os seus negócios, investir com consistência. Então, a pessoa geralmente ela não atinge um milhão, cara, em, em um ano. Geralmente, isso daqui é um processo, né? É uma década, ou são alguns poucos anos, etc. Eu tenho um, um álbum no meu celular onde eu guardo, cara, todos os depoimentos bacanas que eu recebo. Eu devo estar com uns 350 Baneiro. depoimentos por aí. São bem legais, cara. Então, assim, a gente tem bastante história. Mas não é uma história que. Nossa, eu li o seu livro em uma semana, atingiu um milhão. Não é isso que a gente vende. Até porque não existe isso, né? Você, você estaria vendendo me uma é. é mentira. Exatamente, exatamente. O negócio é você alinhar a pessoa no plano dela e, poxa, ela entender que ela está na direção correta. Se ela estiver na direção errada, putz, depois para voltar. Mas, cara, tem muitos depoimentos legais. Maneiro, maneiro. O José mandou aqui, ó. Tiago. Tiago Negro, primo rico. O que você acha de investimentos no mercado do entretenimento? E por que você ainda não investiu na, no Kleber Carone? Kleber Carone? Não sei, eu Ninguém nunca sabe quem que é o Kleber Carone, cara. Todo vira e mexe ah, parece. Não sei se ele sempre falou isso, mas geralmente surge a ideia de Kleber Carone aqui. Ah, delícia. A gente sempre fica nessa, cara, que raios é Kleber Carone? O cara tá lançando uma campanha aí, daqui a pouco vai aparecer. É. Cara, por que eu ainda não investi no Kleber Carone? Bom, claramente não vi um pitch deck do Kleber Carone ainda, né, cara? Tô esperando um WhatsApp aqui. Quando chegar uma mensagem Kleber Carone, com um pitch deck, eu vou falar, cara, vamos conversar. E, e pô, no, no meio dos teus investimentos, parado aí, tu, tu olha para entretenimento puro e simples? Cara, acho que o único negócio de entretenimento que eu já quis investir, pô, não consegui investir, eu acho que foi o flow mesmo, cara. É que eu não sou entretenimento. Tu fala isso, tu me ofende. Pô, então, sério. Tem fazer uma piada <laughs> mal sucedida aqui, cara. É... <laughs> não, cara, é que, assim, a, a minha tese de investimento, geralmente, são negócios onde eu posso agregar, ou seja, ter algum sentido com não só a audiência que eu represento, como, uhum. cara, a minha área de expertise, que é finanças, negócios, etc. Então, cara, a gente tem bastante negócio hoje, mas acho que nenhum na área de entretenimento. Uma vez a gente quase comprou um time de eSports. Sério? É. Né? E, e pô, Nossa, na época é incrível, da franquia e tal. Porque, assim, é que a gente gosta muito, é, né, cara? Mas é mais. Um, cara, eu, talvez a gente consiga ser sócio, porque esse é o meu pensamento. Tá é. né, ligado? Eu gosto dessa porra, então, cara, é. é vamos ver isso aqui florescer, porra. Porque é. eu gosto disso aqui. É mas, massa demais, assim, mas, massa demais. Mas assim, demais, só é. não precisa me dizer qual time, mas. É, CS? Era o quê? Não, de LOL. lol é eu gosto de LOL que você é team Dota, né, cara? Não, eu sou team Dota, mas eu Se respeito. Que... O, o, mas, assim, o, a o a grandeza do LOL. Um dos motivos que eu não. Comprei na época, né? ou não avancei, né? que seria muita arrogância eu falar que tava fechado o negócio, mas é que o seguinte: eu pensei, cara, é... quantos jogos existem há mais de 10 anos competitivamente? É um mercado muito novo, né, cara? Então, São o poucos, basquete cara. tá aqui há muito tempo, o futebol tá aqui há muito tempo, mas um esporte é muito difícil acontecer. Eu acho que tem CS, LoL ou Dota. Não, cara, mas o LoL ele existe há mais de 10 anos competitivamente forte, o Dota? Tipo, os times e tal, você conhece. Eu conheço o Faker no LoL, que tá aí há muito tempo, mas nem sei se tá é, é há 10 anos, muito entendeu? Tempo. 10 anos é, 10 anos é foda. É, ano. cara, acho, que, sabe? acho que nenhum, então. Nem, acho que não é. tinha esse mercado competitivo é. em 2010. É, então eu pensei, cara, então não faz sentido. Mas aí, pô, tem um, um cara que eu conversei, é amigo, dono de um time também, aí ele me explicou como funciona. Ele falou, cara, hoje a gente também se preocupa com isso, então a gente tem uma estratégia. A gente tem time em todos os grandes uh, jogos. jogos e sempre que lança algum jogo e começa a disparar, a gente monta um time lá também. Uhum. Então eles têm a estrutura já, então eles têm o um modelo. Então, cara, um negócio que começa a bombar, eles, cara, montam um time lá. Então não, é o time, não é o, de... é o jogo em si, entendeu? E depois que você já tem a estrutura para um, você é, é muito fácil replicar. É. E agora o pessoal tá entendendo, que na real, são modelo de franquias, né? Então, poxa, é. você pega o futebol no Brasil. Ele é muito bom para alguns poucos players de mídia. E talvez alguns poucos times, mas não para a liga como um todo, né? Então. É você que nem viu? tem uma liga, né? Vai passar a ter, se Deus quiser. Então, sabe? Então é outra lógica. Você pega NBA lá. É outra, assim, lógica. É outra coisa, né? Então, os, os esportes, eles estão pensando assim já. Uhum. Isso eu acho um tesão. Mas uma parada interessante, você falou 10 anos atrás. Mas é, eu considero e esportes uma parada intimamente ligada com a internet. Uhum. E o, o tempo na internet é diferente então assim se a gente for parar para pensar é, cinco anos atrás na internet é uma eternidade muito muito né? muito muito então assim é, é muito sólido o que existe hoje de CS e de LOL e eu iria eu diria que de Free Fire também cara muito sólido Free Fire é muito sólido é cara pô eu eu adoro pô, eu eu tava com a gente lançou o fundo né da, da Arca, agora a gente fez um evento para amigos uhum. tal a gente fez um evento bem legal e aí foram acho que umas 150 pessoas só bilionários investidores gente famosa e tal foi muito legal e foi umas pessoas da Riot lá da Riot Games uhum. e a gente estava falando um pouco sobre o Worlds que é o evento mundial né o campeonato mundial que tá acontecendo agora né estava acontecendo agora e e eles já estavam falando sobre o dono que vem então assim eles é tem planos que antigamente eu não via né? O, onde eles conseguem, mesmo como um jogo, pensar no longo prazo. Antigamente não tinha longo prazo. Antigamente era esse, e olhe lá, e se ah, tivesse. É. Né? Então eu tô vendo as empresas já se preparando para os próximos anos, desenvolvendo jogos para os próximos anos. Então eu tô vendo uma cabeça diferente, cara. E, e eu, como um fã de videogame, cara, eu já tô. Com a, olha, olha só. Vai parecer meu... Enfim, eu tô. Eu tô preparando os três próximos jogos que eu vou jogar. Ah, não sei é. se você tem. Você vai ficando velho. Aí você vai falando assim, cara, não vou jogar qualquer jogo. Eu preciso jogar o um jogo com tempo. E é o jogo que eu quero. Então, cara, vai ter um jogo que vai lançar agora. Vai lançar o Pokémon Scarlet. Eu vou jogar isso uhum. daqui. Uhum. Mas, por causa da ótica competitiva, cara. O Pokémon é um jogo mal compreendido, cara. Ele é um jogo extremamente competitivo. Tem um bilhão de variáveis possíveis. Assim, é muito incrível competitivamente. Pô, vai lançar Fire Emblem em janeiro. Né? E vai lançar o Zelda Breath of the Wild em maio né? dia 12 de maio. Então, cara, aproveite Não essa espada aqui. Não deve ser esse. É que é. esse já existe. Não, o Tears of Kingdom. Ah, ah tá. desculpa. É, você tem razão. É o Zelda Tears of Kingdom. Uh -huh. Continuação do Breath of the Wild, né? que vai lançar em maio. Então eu já tô preparando os meus jogos pra jogar eu com calma. Que tu, fosse... tu só falou Nintendo aí. Ah, eu sou muito nintendista, <laughs> né, cara? Eu pô, adoro Play, cara. Eu jogo Play e Nintendo. É isso daí. É. É. Não, eu tô animado com, com o próximo God of War, o Ragnarok. Ah, porra, isso daí é loucura. É que eu tô pensando, se eu jogar esse jogo agora... Tu não jogou vai ainda. Estragar. Algum... Não, vai estragar a vida agora, lançamento tá do fundo. jogo 2018, o God of War 2018. Não, eu vi o Cinematics inteiro. Manja aquele esquema que você uh -huh, vai assistindo inteiro? Uh -huh. E é lindo esse jogo, né? É Mas lindo. ele é gostoso de jogar também, pode confiar. Esse é bom. É. Você jogou esse, Kaique? Esse não, é, bom esse daí é massa, é muito é. massa, né? Mas é o, o Zelda, o Breath of the Wild, achei ele meio chato. Ah, para com isso. Pô, ainda perguntei por um brother nosso em comum. Falei, cara, ele vai gostar da Master Sword e tal. Não, claro que eu Aí você co... vai me falar que você não gosta de Zelda não, aí, Não, não eu, eu amo Zelda. Eu o Caio, amo. Que Zelda. Eu pensei com tanto carinho. Eu né, já cara? joguei, eu já joguei uh... é, muitos. Essa é do Ocarina of Time, cara, essa daí. Que é o meu favorito. Massa. Que é o meu favorito, Ocarina of Time. Seguido do A Link to the Past do Super Nintendo. Ah, sério, você jogou? Ah, joguei, Massa. joguei, joguei. Foi o primeiro jogo do Zelda que eu joguei. Depois eu saí jogando um monte. Sabe, joguei uns do Game Boy Advance. Mas você não gostou do Breath of the Wild, cara? Eu achei ele meio. Eu achei ele. Eu achei ele menos Zelda. Sabe? Ou seja, solto demais. Uh -huh. Sabe? É, mas eu, talvez eu não tenha jogado tempo suficiente. Eu joguei é. algumas horas, meio solto demais. Ah, e mas tal. você não gostou? Eu vou pegar de novo. Você curtiu Vai pegar de novo? Boa. Boa. Ah, eu gostei. Você jogou Majoras Mask? Joguei. Muito joguei bom. Joguei o Majoras Mask. Joguei o Miniscap, joguei. Ah, você um, jogou bem, pô. Um, um outro que saiu. Um remake que saiu do, pro, pro, pro Switch também, que é meio, pare, bem parecido assim no, na gameplay com, com a Links the Past, mas eu não, tô, não lembro o nome. Eu é, joguei também. Do, é, do, do Peixão lá. É, então, é assim, é bem. Esses são bem Zelda, sabe? E, e, e o Ocarina of é meu favorito. Apesar de ser um pouco diferente desse estilo aí, mas é incrível. É, e, o, e esse Breath of the Wild, ele, ele é mais. Assim, sei lá, eu achei ele meio grande demais, eu acho. Talvez. Ah, que isso, cara. Mas eu vou pegar com uma. Com, é que se a gente ficar fã de Zelda agora vai. Mais umas três horas, cara. <laughs> tu jogou tudo que tinha para jogar de Zelda já? Cara, tudo não. Temos jogos que passaram batido assim. Uh -huh. E aí eu fui voltar. Mas tem um problema quando você vai voltar num jogo muito antigo, cara. Que tá desatualizado. A jogabilidade defasada, né? É, cara. É, eu fui tentar jogar o Skyward Sword agora, recentemente e tal. Mas não, não rolou, cara. Ah, Depois o... de jogar Breath of the Wild, é difícil voltar. Twilight Princess, maneiro Essa também. é bem massa. É, é maneiro também. Esse Skyward é. eu nunca joguei, não. Tá aí um que é? eu nunca joguei. É. <laughs> muito bom. E tem um vídeo aí pra finalizar, Jean, do Lab42. Não, mas aí chegou mais também. Taca o vídeo aí para nós, pode ser? Fala, galera do Flow, beleza? Fagner aqui falando. E eu queria aproveitar a presença do Primo aí para pedir alguns conselhos para o Primo. É, hoje eu tenho uma empresa e alguns projetos na área de mobilidade elétrica, então a gente tem de tudo, a gente faz venda de patinete, monociclo, bicicleta, é, locação de frota para B2B, desenvolvimento de novos produtos e é legal que muitas pessoas falam assim, cara, legal, você está investindo em uma coisa que é o futuro. Mas eu queria saber alguns conselhos do primo para como fazer para antecipar um pouco esse futuro, né? É alavancar os negócios e expandir a mobilidade elétrica. Cara, risk isso, hein? A gente, a gente tem um quadro chamado Primo Startups, ah. que é um Shark Tank. Né? Então, vem as startups, aí eles fazem o pitch para gente. Eu tô ligado. E a gente tá vê bem. se a gente investe ou não no negócio. E vem um business de mobilidade urbana, muito parecido com o do primo aí. É, e aí, cara, tinha um conselheiro que tava junto com a gente. Ele falou: Cara, já trabalhei nesse mercado é muito difícil dar certo. E no Brasil, cara, com. Não sei se chegou em bilhão, mas múltiplos milhões de reais, esse negócio não deu certo. É, então a gente acabou não investindo nisso daí. É, então, assim, o que eu posso dizer pro primo aí é o seguinte: Eu não tenho expertise nesse mercado. Eu optei por não investir nesse mercado quando eu tive oportunidade. Então, o que eu faria é. Cara, eu traria ou buscaria um sócio que já teve êxito nesse segmento, talvez fora do Brasil, para nos ajudar com o que deu certo. Porque o Brasil, de uma forma geral, gostaria que isso desse certo, mas é descrente por causa da nossa cultura aqui. Então você tinha muito e... patinete, tal que era, quebrado, etc. Mas o Estado entendeu? atrapalha também. Sabe que, por exemplo, eu tenho uma motoquinha elétrica hum. que, se eu sair com ela, aí os caras podem só botar no caminhão e vai embora e acabou e eu não consigo nem tirar. Porque, assim, é, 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 como não tem, não tem a legislação, não consigo registrar, uhum. certo? Aí o cara leva e eu não consigo tirar. Ela fica lá. É, mas o Estado ele geralmente atrapalha mesmo, assim, né? De uma forma geral, <laughs> né, cara? assim é, de uma Sim. forma geral, enfim, acho que é um tema, né? Mas geralmente atrapalha bem, mas né? Quando cara? eu for conversar com, é. com. Que eu pretendo conversar com os. Com... Os nossos candidatos a, a governador aqui em São Paulo, esse vai ser um tema que eu vou levantar com certeza. Porque ah, me atinge, legal. atinge os meus também. Muito bom, pergunta aí. Vai ser. Tô curioso pra resposta. O Username 013 mandou. Salve, salve família. Pergunta pro primo. <laughs> o, que o que esse cara vota. Username 013. Ah, talvez, ter, talvez seja só um nome <laughs> gerado automaticamente também, é, pode é. ser. É, pode ser coincidência. Salve, é, salve família. Pergunta pro primo: o que deu. O que deu o resultado do Enigma que ele fez no YouTube com o Selbit? Cara, ah, é esse bom, projeto cara. foi muito massa, cara. Eu tô por fora. É até bom te responder isso daí. Ah. Porque a gente fez. No passado, a gente fez uma. Sabe os desafios que a gente faz? Geralmente a gente faz tipo uhum. 21 dias seguidos e tal. E a gente botava a música do Us. Sabe o Us, aquele filme massa? E aí, quando eu botava essa música, a gente botava um QR Code. Eu levantava um QR Code de um papel. E todo dia tinha um enigma então que a Code levou para algum enigma muito louco e aí eu fiz junto com o Celbit isso e e aí a gente foi construir uma história muito massa tipo aqueles vídeos que o Celbit fazia e tal e aí o prêmio ia ser 100 mil reais para quem conseguisse responder primeiro o enigma né? e aí cara foi animal os últimos é, Dias do Enigma, cara, eu nem, nem conseguia resolver o negócio. O Selbit que fez, cara, ele um uns negócios doido que, tipo, pegava a capa do livro aqui, aí virava, sei lá como que é o nome, eu usava para decodificar, não sei o que lá, ia para uma página secreta, abria uma, uma imagem, essas coisas doidas e tal. E aí tem uma pessoa que respondeu, que conseguiu descobrir qual era o estado do Enigma. E aí, no final, ele tinha que mandar e-mail para o e-mail que a gente tinha criado no Gmail. E o primeiro que mandasse e-mail ganhava 100 mil reais. E um cara mandou e-mail. E esse cara ganhou 100 mil reais. Né? E. 100 mil reais. A gente criou isso daí na época porque a gente queria engajar. Era um grupo de quatro amigos. Aí eles dividiram, né? Era um grupo especialista em resolver enigmas. Eram quatro pessoas. Só que assim, foi muito emocionante, cara. E aí, a gente falou, vamos pôr as respostas do Enigma na internet. Aí a gente criou lá o primeiro vídeo, Enigma parte 1. Uma produção meio. meio Selbit, assim. E é muito complexo fazer os vídeos daquele cara, assim, né? E a gente fez lá parte 1. Aí deu zero engajamento, cara. Aí eu falei, putz, cara, que saco, mas a gente precisa fazer esse negócio. Aí, parte 2, cara, zero engajamento. Aí a gente fala, ah, cara, não vamos fazer mais esse negócio aí, né? Já pagamos o cara. E. Então qual que foi o resultado? Era um cara Daniel, cara, não é isso? Daniel. a chama Daniel, cara. O Daniel ganhou 100 mil reais, gravou um depoimento pra gente. A gente tem esse vídeo até hoje já dele, falando, ah, eu aqui, meu time, como que foi? Como que a gente descobriu o último enigma e tal, e ganhou 100 mil reais. É entendi, isso, cara. entendi, Só que até hoje a gente não postou o vídeo, de parte 3, que a gente não gravou. Entendi. E acho que a gente nem vai postar <laughs> também, cara. <laughs> então, já era. É. O AU474 mandou. Pergunta pro Igor e pro primo. Muitas pessoas falam sobre investimentos, negócios, ideia, inovação. Porém, poucas falam sobre sentimentos e emoções. De que forma saber que o impacto positivo em massa está funcionando? Como é que é? De que forma saber que o impacto positivo em massa está funcionando impacta vocês no dia a dia? Caralho, não entendi direito. Um grande abraço. Vou ler de novo. De que forma saber que o impacto positivo em massa está funcionando impacta vocês no dia a dia? Caralho. O me ajuda aí. Cara, acho que ele está perguntando como saber se o resultado que a gente tem em massa está sendo positivo para as pessoas. Será que é isso? ou saber que está sendo positivo. Métricas, métricas, são métricas. Cara, assim, qualquer negócio precisa ser mensurado, né? Se não for mensurado, não dá para melhorar. A gente tem várias métricas e acho que a principal métrica que a gente usa para saber se o cliente está satisfeito é o NPS. O NPS é a, o grau de satisfação do cliente. Se o cliente me diz que ele está satisfeito e ele não tem nenhuma arma na cabeça dele, se ele diz que ele está satisfeito, ele está satisfeito. Ele que disse, sem nenhum ônus ou bônus de falar isso, uhum. então ele pode ser sincero. E, geralmente a pessoa tende a querer dar uma leve ferrada, digamos assim, para melhorar o serviço ou porque a gente nunca está contente. Então, se alguém diz que tá feliz, a pessoa está feliz. E aí, se ela não está feliz, a gente pergunta por que não. E aí melhor o produto, melhor o serviço, melhora a transformação. Né? Então, acho que é um loop eterno. feedback, cara, transformação, feedback, transformação. É isso nos negócios, pelo menos. É, bom. No meu caso aqui a gente tenta fazer a coisa mais real possível. Então assim, quando, o que eu prometi para os caras é, ó, é um cara normal com questões normais, conversando com pessoas fodas e influentes. E o que eu tento entregar é, ó, tem uma conversa acontecendo aqui. Uhum. E você pega o que tá acontecendo aqui, e você forma a sua própria opinião, e você vai correr atrás, vai estudar, vai não sei o quê, vai se informar. Às vezes você vai rir uhum. e tal, mas a minha função aqui... É por que eu não gosto da palavra influenciador? Porque eu não queria ser o cara que realmente é, influencia as pessoas nem para um lado nem para o outro. A influência que eu queria impor entre aspas, as pessoas é mais uhum. seja... Uh crítico de tudo o que acontece no mundo ao seu redor. Então, assim, quando eu converso com um político, não tô tentando encher a bola de ninguém. Você vai ouvir o que está sendo dito aqui. Espero que você pegue aqui a, a, os macetes dos políticos, que, que são sabonete, não sei o quê e tal. E você faz com essa informação que você achar melhor, uhum. sabe? Já falei umas outras vezes também, assim, no meu programa eu sou coadjuvante. O, a estrela é o que tá aqui no meio e é invisível, que é a conversa. Entendeu? Legal. Então, sei lá, eu espero. Mas tá... como saber que você está fazendo bem? Que o impacto está sendo positivo disso? Ó. É uma boa pergunta. Uh, a gente não se preocupa muito. Bom, dá pra gente ver pela, pela, pelo, pela repercussão do que acontece aqui, sabe? Mas quantitativa... assim, pegar e, e transformar isso em número, eu nem sei fazer isso. Nem sei se dá, porque é um troço meio subjetivo. É, cara, mas é louco, porque se a gente fosse mensurar o impacto positivo com a repercussão de um negócio como esse, como que a gente leria, por exemplo, os temas mais polêmicos e muitas vezes mentirosos que são propagandeados por aí? Com certeza, me parece que o impacto não é positivo, não é? é alguém caindo, se machucando, uma avalanche, um acidente, cara, vai ser muito mais compartilhado do que alguém fazendo sim, sim, bem, não é? sim, sim, sim. sim. Então, cara, quantidade de views e compartilhamentos não necessariamente é uma. Não, não. Não, não. são mesmo. Não, não é o é melhor jeito. Mesmo. Não é. É. Realmente. Até cara. porque, ó, você falou, quando, quando você falou aí que que tava, te, tava me zoando aí, que pô, queria um bagulho de entretenimento aí, tentei investir no Flow, não deu certo. Por que, que eu, não, eu, eu não me considero entretenimento? Porque, assim, apesar de existem programas do Flow que existem para as pessoas. Sentarem, relaxar e dar risada e curtir, não sei o que. Mas é. Você concorda o que a gente fez hoje aqui é diferente? Total. Então, e eu gosto. Eu, eu, é esse tipo de programa que eu queria levar para as pessoas de forma mais recorrente sabe não é que eu não vou conversar não é que eu também não gosto de um papo light e não que o nosso papo tenha sido pesado mas assim a, a gente tá... hoje a gente estava tentando hoje a gente estava falando sobre uns aspectos da vida conversando sobre Deus sobre investimentos sobre não sei o que e tal é... tem dia que eu estou conversando com os caras que porra louca e a gente está só rindo e trocando ideia mesmo e acabou entendeu é... mas em geral o, o que eu... o que eu busco é que a gente tenha uma conversa que as pessoas se inspirem Sabe? E não só se divirtam. Não tem nada de errado, mais uma vez, hum, com quem tá fazendo um programa sim. só de entretenimento do mais, isso aqui, isso aqui, isso aqui. É, é só outra. É só outra missão. A minha missão é diferente. Uhum. Entendeu? E talvez, assim. É, tem, eu acho que, inclusive, tem poucas pessoas é, nesse tipo de programa com a mesma missão que eu. E tá tudo bem, pô. Tá tudo bem. Cada um com a sua mesmo. e, e Mas, porra, é, quando falam que quando os caras... É, às vezes na mídia ou em entrevistas e tal os caras não sei quem me coloca como entretenimento eu, eu, eu inclusive eu fico meio confesso que eu fico meio puto sério cara fico entretenimento é é porque talvez você esteja se colocando no mesmo saco dos outros entretenimentos no Brasil né cara e talvez nem todos os entretenimentos serão vistos por... é igual o coach coach é ruim é bom é banalizado, ah, né? É banalizado, as coach em geral é meme, né? É meme, não é? é? Mas cara, agora coach de uma forma geral é ruim? Pô, talvez muitos sejam ruins, mas o processo de coach para uma pessoa incrível é animal. Você pega o um presidente dos Estados Unidos, tem coach, você pega, cara. O Michael Phelps tem coach, então não é o coach que é ruim, né? E, e não é o entretenimento que é ruim. É porque a maioria dos entretenimentos são de péssima qualidade, de fato, né? Porque se for olhar pro impacto é. positivo, o que é o um impacto positivo? O positivo é subjetivo, né? Bastante. O positivo, para alguém agora que quer obrigar os outros a votarem na direita, é votar na direita. Uhum. Ou Para as pessoas que querem que vote na esquerda, o positivo é votar na esquerda. Então, o impacto positivo ele é subjetivo. É. Então, como identificar se o que você faz tem é impacto positivo? Cara, isso aqui partiria do pressuposto de que não é impacto positivo. E de que sim, fruto de uma opinião pessoal sua. Não é? Então, o um impacto positivo tem a ver com um achismo seu. Então, se o seu achismo é de que você quer levar aqui conversas, você quer levar o um invisível para as pessoas, você tá conseguindo, porque você de fato não tá sendo contrário ao que você acredita que. Se você não tá sendo contrário ao que acredita, você está sendo a favor do que você acredita. Então, você está tendo um impacto positivo, cara. É uma, é um achismo, né? É uma crença. É, é como eu gosto de pensar. É. Eu acredito que você tá fazendo um pacto positivo. Na minha vida foi, cara. Ah, que bom, cara. Fico feliz. De verdade. E primo, porra, muito obrigado por Pô. vir trocar essa ideia comigo, cara. Como sempre, foi incrível. É, engrandecedor, de verdade. Obrigado, cara. Porra, mas é, me fala aí, cara, o que que, qual das tuas redes ou quais redes você gostaria, galera, gostaria que você gostaria que as pessoas te seguissem e tal? Hã? Primo Cash. Cai que tá falando Primocast Primo Cash, né? A gente tem um podcast Fui não criado por um cara que quase vazou. por um cara que quase vazou, olha a história Sabe né? Lucão? Cara, o Lucão tinha que contar mais essa história em palestra, Não, é não? seria aquela Porra, cara, o animal aí, é né, pra caralho de coach. <laughs> cara. Ai, caraca. Não, cara, pô, sigam o Primo Cash, né? um podcast bem legal que a gente faz, aprende muito aqui com vocês. É, pô, sigam no Instagram @thiago.nigro e investam no plano de previdência Arca, né? Acho que é o nosso filho hoje, né? A gente bota todos os nossos esforços nisso hoje. Tem muitas pessoas trabalhando para que isso funcione. Meu dinheiro de longo prazo está lá, né? Então tem o App Grão, né? Tanto na Apple quanto na Google Store. Dá cinco Apple estrelas, Play. hein? Cinco estrelas, hein? Cinco estrelas. Então convido todos a investirem junto comigo e e entrar na mesma arca que eu aí de longo prazo muito obrigado por sempre é, segue, abrir segue o primo lá que o cara ele, ele a vida dele é ficar é, te ensinando a ser um, um não só um investidor melhor mas a, reflexões sobre a vida eu tava comentando contigo que antes de começar <laughs> sobre o, aquele corte que eu vi lá no Instagram eu achei incrível de mudar e de eu, opinião né? e eu não sou e eu não sou muito cara assim geralmente eu tô ali olhando e estou passando e tal galera até me fala, pô, tu não dá like em nada nesse eu dei like ainda comentei cara você comentou esse <laughs> Ah, loucura. É porque rolou uma identificaçãozinha ali, tá né? caralho. Cara? Tem uma paradinha a mais aí, né? <laughs> Foda, as pessoas classificam a gente por isso. Enfim, vamos entrar nessa. Cara, obrigado, por você sempre ajudar a gente nos nossos nosso projetos, pra gente falar lançar o fundo da arca, você permitiu a gente falar sobre isso aqui. Muito obrigado, irmão. E, e cuida com carinho da minha Master Sword. Pelo amor de Deus, ela vai ficar num lugar é, cu, com, assim, com carinho, especial. Cara. E todo o cuidado que ela merece será dado, cara, porque. Eu acho, com todo respeito aos demais presentes que eu já ganhei, mas esse é o mais foda. Caraca, cara! Aí sim, esse hein? Esse aqui é foda mesmo, cara. Obrigado de verdade. Eu Tamo jamais junto, cara. vou conseguir te dar um bagulho tão foda. Obrigado. <laughs> obrigado. Fala sério. E ó, você aí, ó, que tava assistindo aí a gente até agora, <laughs> é, não esquece de seguir o primo nas redes, tá tudo aqui no comentário fixado, tá bom? É, baixa aí o aplicativo Grão, tá bom? Tá aí disponível nas, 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 principais, nas lojas de aplicativo, né? Que tem basicamente duas. E investe lá na Arca. Segue a gente também, dá o like, é, se inscreve aí. E a gente se vê segunda-feira, tá bom? Hoje é que dia? Hoje é quinta? Tá bom, acredito. É segunda-feira que a gente vai se ver, tá bom? Aí, o dia <laughs> amanhã provavelmente vai ser gravado. Um beijo pra vocês, até lá. Tchau.